Ben, you, Ben, you, Ben, you. Fuck, fuck, agora fuck. Agora eu tô. Ben, you, Ben, you. Tamo no ar. Ben, Fuck, fuck, ah, fuck, tá com... fuck. Voltou, voltou. Estamos no ar. Tá com delay agora, Tony. Voltou, voltou. Tá com delay. Tô me ouvindo. Ó. Tô que me loucura. ouvindo, ó. Tá delay, caralho, ó. Tô me ouvindo. Que loucura. Tá com delay, ó. Caralho, que loucura. Olha, caralho, hum. cara. Caralho, caralho, cara, caralho. Tá com delay. Tá com delay, cara. Agora tá com delay. Ah. Só um delay. Tem que tirar isso aqui. Será que tá com delay pro público mesmo? Tá aí, Tony. Ah, eu já vi o que rolou aqui. Pode ir. Vai, vai lá, vai lá. Cortou. É porque a gente é, comprou um equipamento de última geração, certo? E é um equipamento que está no futuro, infelizmente. A a palavra, no futuro. É, voltou ao normal? Equipamento ca caríssimo, caríssimo. It's a fucked up situation. Fuck, fuck, yes. fuck. Fuck you, motherfucker! Poke, poke, poke. Fuck you, fuck boy! You trying to fuck me? Fuck you, man! Fuck you! Fuck you, fucking fuck boy! You're trying to fuck with me? I fuck you, man! I fuck you! I fuck you! I fuck your ass up, man! You trying to fuck with me? You trying to say fuck me? Fuck you, motherfucker! Fuck you! Fuck you! Fuck the fuck on the fuck you, fucking fucker! Welcome, YouTube robot. <laughs> this is a great start to monetize our video. Yes. Tá dando um fuck. estalinho aqui, ó. É. Cara, a gente tá com equipamento de áudio novo, tudo yes. pode acontecer. Tudo. Essa é a realidade. So eu espero que eu. nada aconteça. Mas so tudo pode acontecer. Fuck me. Fuck me. Fuck Boa noite, Brasil. Fuck Fo me. Fo -foque. Brasileiros. E aí, brasileiros e brasileiras. E americanos, Já. pelo jeito. Da América. Já escolheram... Sabe o que é mais importante pra gente fazer esse ano? Votar. Isso. Já tirou o seu título de eleitor? Já, então vamos votar, vamos votar porque esse ano a gente pode mudar o Brasil através do voto. Tá dando Impresso. Aqui, né? Tô brincando. <laughs> <laughs> Brincadeira, galera. Brincadeira. Ah, Mas vamos, vamos tirar o. Regularizou seu título de eleitor. Eu não voto desde que eu nasci. Mas você vai votar essa eleição? que eu vou votar para tirar o Bozo. Mas você vai votar? Acabei de falar, essa eu vou votar para tirar o posto. Mas você acha que você vai conseguir regularizar seu título até maio? Ah, não, mas com a identidade você já, já voa. Claro, irmão. Óbvio, não, você não vota, é. você chega lá com a identidade. Sou cidadão brasileiro, não, não posso funciona, votar no meu assim, país. Bem. Posso votar para presidente no meu país. Se eu posso é... dirigir com 16, eu não posso votar. Você não pode dirigir com 16. É, talvez. Legalmente, é, Lula, não conte com o Bento Ribeiro. Cara, infelizmente, vai perder por um voto. Não, eu vou, botar, aqui, eu vou votar. Nem que eu tenha que ir para Portugal votar, que é a minha cidade natal. Só que eu voto de lá. Por se eu precisar Portugal, ir para Portugal é é votar, a sua cidade natal. é eu nasci lá em Lisboa. Porra, ah, entendi. Você não lembrava? Não é que você falou Portugal é a minha cidade natal. É a minha Cidade natal, no sentido que eu nasci lá, não, né? Lisboa, a sua cidade natal, né? Ah, é. O país Natal, eu quis dizer, tá, irmão? Obrigado. Ah, ah, tu acha que eu não sabia ah, isso? Não, Sempre querendo. Acho, acho que você sabe tudo, cara. Pareça burro, né? Não, eu vou te falar uma coisa não, que não vai acontecer mais nesse programa é briga, tá? É, também, acho, Valeu, também é. Valeu, porque tu já viu o que aconteceu com o último cara é. que brigou comigo. Ó. Tá aqui na frente da câmera. Bum. <laughs> Brincadeira. Brincadeiro, jamais bateria no irmão. Ô, Tony tá dando um negocinho aqui. Será que tá indo pro áudio? Isso aí, o pessoal tá falando alguma coisa. Vamos aproveitar pra, pra resolver essas coisas enquanto as meninas não estão aqui. É, vou te falar: meu microfone tá meio broncho. É, tá já. sim, ele, ele, tô, tô resolvendo aqui com a galera. Eles estão me dando umas dicas. Valeu, galera. Porque. Control-Alt-Delete. Na minha época era isso: bati os três teclas, resolvia qualquer problema no computador. Hum. Control-Alt-Delete ao mesmo tempo. Bum! Se isso não resolver, é. tu tira a tomada, pica, põe de novo na tomada. Tá bom. É... A gente... Esse é o bem podcast. A gente está resolvendo os problemas técnicos aqui para começar. É. Já comprou o ingresso pro nosso show? Aí ó. Oh. Quem tá vendo, tá vendo, galera. Tá broxa, microfone tá broxa, galera. O microfone tá brochando. Agora já foi. Beleza. Estamos ao vivo para todo o Brasil e cidades selecionadas, fora do Brasil. São poucas, mas são verdadeiras. São fãs. Fãs de outros países. Malásia, não é um país, né? É. Sou péssimo em geografia. Aqui, né? Rio Grande do Sul. Um abraço. Um abraço, meu Rio Grande do Norte também. É... Oeste, Rio Grande do Oeste. Muito, muito pouco é falado. Rio Grande do Leste. Abraço. Rio Grande do Leste. São negligenciados, né? Nos abraços aí. Vamos lá. Existe vida inteligente no podcast. Aqui... <laughs> Tinha aquele cara que falava: existe vida inteligente na madrugada? Não, mas que audácia. Quem que era esse? Que audácia. O Grosma, né? Ah, é? Pode até ser, mas se autoproclamar. É, se autoproclamar isso. Eu nunca isso... entendi por que um velho faz um programa pra oh, jovens. Mas... Ô, irmão. Não, mas sério, nada contra ele, cara. Pode ser um. Gra... Bem Ué? aqui conversar, mas eu não entendi o conceito, tá ligado? Não, ninguém entendeu. Só que colou por algum motivo, né? E aí. Tipo é jogo, isso? Qual jovem se identifica assim? Muitos, por incrível que pareça. Não, fala sério. Hã? Fala sério. Qual jovem se for proclamar? Eu quero ser igual o Sardinho Não mesmo. há receita para. É. Fazer é um programa horrível e ah. é reunir um monte de jovem enfiar na plateia, né? Deixando eles fazerem perguntas. <laughs> Sério, é a parada assim é um pesadelo. É como se o Twitter tomasse vida. Ou... Falando nisso, pessoal, manda ou... super Superchat hoje, manda seu pique. Facebook, sei lá. E a gente vai ler de todo mundo que foi jovem. É. Eu tenho uma dúvida, tinha uma, uma mulher que, era, que respondia a dúvidas sexuais. Tem uma dúvida, meu. Se transar de cabeça pra baixo, engravida mesmo é super brincadeira, meu. Aí todo mundo tu transou de cabeça <laughs> pra baixo. Aí, Caralho, cara, isso é vida inteligente? É. Não é nem na madrugada em nenhum planeta do sistema solar. Será que ele tava se referindo só a ele mesmo? Ah, todo mundo que aparece no programa ah. dele não é inteligente? Não sei, mas eu é. Ué. Aqui sim. Existe vida inteligente nos podcasts. Nesse, necessariamente, é, eu não sei. Ô, mas... é, é, é. oh, irmão, vamos contar para o público. Chegou a hora, hein, Yuri? O público quer saber, cara. Meu público quer saber, galera. Em breve, nossas convidadas estão chegando aí, certo? E vamos mandar suas perguntas, vamos ajudar esse podcast a crescer. A gente, eu conto, eu, eu conto com a ajuda de vocês. O Yuri, eu não sei, mas eu sim. Olha, Jéssica... Jéssica Malandra, essa é a malandragem. Yes. Olha a famosa Cris Paiva e Yasmin chegaram. Né? A gente já vai chamar elas para entrar aqui. É. Mas, então, nossos entrevistados de hoje, Cris Paiva e Yasmin do Vênus Podcast. Isso aí. Grandes convidados, grande podcast aí. É, talvez o maior do Brasil atualmente. Eu Cês não sei. Vocês vão acompanhar não, as não vez, métricas é. do, do assim, seu... Tem aqueles outros dois, né? Hã? É? Aqueles outros dois são mais três. <laughs> lembrei que são mais, mais populares. E aí, acho que o delas tá em quarto próximo, talvez. Hum. Depois do Solari. Tô brincando, não sei. Vai, eu tô de brincadeira. Eu tô de <laughs> podcasts. É brincadeira pura. Tá bom. Então, ah. você já falou do nosso show? Pô, nosso show. Já comprou o seu ingresso? Tá Sexta-feira, bem Ludmer. Tava lá no Vênus Mas, agora. Bento, fala, fala no microfone mais direitinho. É, aí. você tem que virar o microfone assim, cara. É, assim, porra. Acho que eu não sei. Ah, assim? É. Show. Quantos programas que você já fez podcast, cara? Mas não é essa a questão. <laughs> Esse microfone é. é novo, é por isso que eu não tô sabendo hum. operar direito, não Mas. Tá. Bem Ludmer, que tava, aliás, no programa fazendo umas mágicas, que eu até vi o último segundo do programa, últimos minutos, né? Que ele tava com uma tatuagem assim, meio de planta no braço. E aí, puta! Era uma tatuagem que ele já tinha feito antes da pessoa saber mas o ben Ludmer, que ele ia pedir aquilo. O Ben Ludmer já vê aqui, todo mundo sabe que isso é sempre tudo combinado né, com os apresentadores. É. Eu vou te dizer: mágica é uma fraude, <laughs> meu eu vou te dizer: eu gosto bem, mas porra, eu não gosto de ser enganado, porque é um truque, é apenas um truque muito bem elaborado, entendeu? Como ele fez, fácil. FBI, CIA, qualquer um te ensina em meia hora como saber que uma pessoa ia pensar em árabe, que eu ouvi ali. Moleza. Você vai explicar como que. vai Só que eu sou, não vou explicar, hoje? que eu não sou mistério, porque eu é não sou porque dicas mágica, pô. Tá bom. Eu não quero estragar a magia, porque eu sou fã do bem. ele vai estar tá no nosso show fazendo várias Testa mágicas. Feira, compre, ingresso digital, presencial acabou. É. Vamos começar esse programa? Claro, pô. Vamos, pô. Fala essa vinheta aí, Tony. Vamos ver se o Tony vai conseguir rodar a vinheta. Para todo mundo, Benhur. E aí, estamos no ar, Tony? Como que tá? Estamos no ar. Sejam bem-vindos ao Benhur. Oh, Finalmente conseguimos. Cês é, a tá gente usando. usa fone, a gente não usa, ah, como cês, é que é? Se vocês quiserem, né, Eu A tradição, né? Eu aconselharia não usar hoje, porque a gente tá testando equipamento novo e tá dando uns problemas. Ah, então tá bom. Não, mas... É... Tá sentindo ou não? Se quiserem usar, pode usar também, viu? Você Tá de porra. É, o código, né, dos podcasts, né? Todo Sim. mundo Sim. Usa. Vocês usam ainda? A gente extinguiu agora, mas a gente ah, usou e cês, um Ah, vocês pararam novo. de usar? Paramos, até o flow. E qual ficou por quê? O que que, que que houve? Não foi, não foi uma decisão assim de Vocês? Foi super conversada. Aqui. Vocês devem estar se perguntando por que eu tenho aqui hoje. Yeah. Vamos abolir o fone, votamos democraticamente. Não, a gente só. A gente só falou. Tem necessidade? Acho que não tem agora. Deixa eu falar aqui. Principalmente Cris. nesse momento Desculpa, que eles estão. Desculpa, só um empurra um, um pouquinho para cima. Ah, o microfone. microfone. Ele tá a a meio tá mole, com... mas. Ele tá broxa comigo. É, é. Não, mas tá tava comigo cabeça também, também, relaxa. A culpa é mais minha do que dele. Não, é, que isso. comprou <laughs> um monte de coisa nova, a gente não testou ainda, a gente tá testando. Não, tranquilo. A gente veio. Estamos testando é hoje isso. juntos. Não, não. não, cara, não. Testamos <laughs> alguns dias. <laughs> a gente tá agora com o cenário novo do Vênus, então parece meio que uma sala de estar. E a gente também extinguiu a mesa, que era uma, uma característica muito marcante dos podcasts. A gente tirou. Aí o pessoal, meu Deus, sem a mesa? Sem a... Cadê a mesa? Cadê a mesa? É. Então, a gente também sentiu a necessidade de, de não fazer com fone, porque... Cria mais um aconchego ali, um ambiente aconchegante. que as a... pessoas esquecem ah. que estão no podcast e acabam contando coisas que elas só contariam numa sala de casa. Tá? É. é... que, mas Mas é, não é bom não ter a mesa, assim, pra você eu apoiar às vezes. A, mesa, mas a, se... a gente não tem. Quis, né? A gente tem uns então. puffs que a gente apoia os pés e tem umas mesinhas de canto, assim, que a gente apoia a caneca, essas coisas. Por enquanto não, não fez falta. Sei lá, eu fico me sentindo meio. Eu nem uso a mesa eu de verdade, mas eu fico elas. me sentindo meio como se. Faltasse alguma coisa. É. Né? Sei lá, que como que se estivesse muito pegar. exposto, né? <laughs> pé, não sei o que fazer com a mão, com a perna, às vezes. É, então, mas se você pensar bem, agora a gente pode negociar um patrocínio de sapatos. É, é verdade, porque, agora porque o pé aparece, o pé aparece entendeu? É. Isso é um diferencial. Eu só uso chinelo. Cara. Então, você podia, você podia negociar um patrocínio de chinelos. É. Tá vendo? Isso. Você é humorista também? Eu não. Não? Não, não, não trampo com isso. Entendi. Trampo mais com internet hoje em dia. Só que é. Eu vi você várias vezes, não. Fritado. No fritado, fritado isso. Ah, ela é rica. Mas aquilo, eu não... Eu acho aquilo meio... Você não gosta? Ah, eu não, não gosto de ficar, sabe, fazendo piada na cara da pessoa, assim, o, o não o sei. -o, o mas é isso que é bom, você aqui, falar mal né? da pessoa na é? frente dela, porque por ah, trás... Por trás é, por trás fica... é mais fácil, né? Então. Vamos dizer assim, mas... Pô, então, ficar com a cara séria, e você vê a pessoa meio assim, você tem que continuar mas martelando competir, mais... Né? Sim, mas não é isso só porque consciência precisa ir lá e fazer assim ser meio espinhoso para caralho assim né eu acho meio não é, sei não é não é um tipo de humor eu que acho agrada que é ter coragem só coragem ah, sim, não sim. não para fazer eu é, acho não, mas não é um tipo de humor que agrada todo mundo a gente tem plena consciência disso assim como personagem não é assim como imitação não é assim como trocadilho não é então é só mais um tipo de humor é uma gavetinha ali que muita gente gosta, tem muitos humoristas que não topam não, ir, sei. por exemplo, né? Que não aceitam assim, falam, ó, não é pra mim, eu vou sair chorando. A gente fala, tá bom. Então, a pessoa não quer ir, não vai. Eu não. <laughs> é sei simples, isso. eu acho. A pessoa, a pessoa quer ir vai. Que que você ainda faz... uma fritada tão bom. Mas... <laughs> é, Imagina. É simples, é, a mas... pessoa quer ir vai. Tem um show pra isso. A pessoa uhum. não quer ir e aí ela não vai. É, mas os humoristas, às vezes, eles estão eles meio que, né? Então, Sei lá. Alguns estão construindo a carreira às vezes eles vão para né para sei lá que é uma exposição para a galera sim. ali para os humoristas né? tal. Então, a vítima a vítima não o, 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 convidado. o convidado é ele que é a, que tem que realmente fazer fazer a decisão se ele vai é, topar. topar ou não né mas você sabe que eu acho que é uma coisa <coughs> meio cultural é nossa aqui do Brasil porque fora daqui né os, os roasteds né que rolam é, a galera, inclusive, paga pra participar. Uhum. O Justin Bieber, ele produziu, ele pediu... Ele pediu pra ir. De presente de aniversário de 18 anos. E a imagem dele lá fora mudou. Eu lembro é, eu... disso. Não, a, o trampo Ele muito mais maduro de ter pedido isso. É, não. Isso, né? Cara, eu que... Assim, ó. Eu entendo a força que tem o Fritada pra mudar a imagem de uma pessoa. Uhum. Porque a partir do momento que você ri junto, você fica sendo mais amigão. Sim. É, uma... Eu entendo a matemática da coisa. Eu que entendo a matemática da coisa. Assistiu do Justin Bieber, terminou, tava assim... Oh, ele é tão... é, tipo, <laughs> eu caí. No, esse... No... É, esse pessoal que é muito inatingível dá uma puta humanizada, né? Dá, fala, muito, não não muito. Não, é assim, pode crer, mas eu, eu falo assim, eu sentiria meio que... É igual naquele que tinha também, do Gentili, que tinha um... O cara, FDP. É... Um FDP. Fight de piadas. Você já viu o meu? Não. Uma vez eu vi todos, Cris Talvez <laughs> Eu já vi também o fight de. Uma rébus. vez eu fiquei viciado só, eu pulava tudo então, direto só gosta. pra aquele momento. Você parece aquele povo que fala assim: Nossa, não suporto o TikTok. Eu fiquei duas não, horas. Peraí, mas rapidinho, que... mas às vezes, às vezes você não tem uma espécie de curiosidade meio mórbida. Eu não tô dizendo que era ruim, nem. nem <laughs> nada Além disso, mas. A gente é tipo... vicia a assistir ali, mas desde Você fala Às que vezes gosto. sim, cara. Até você não viu p... nenhuma sim. vez? De rir? Às é. vezes eu ri ah, deve de, ah, assim. Claro. A mas, caravana ué. do inferno eu eu assim, Não, mas eu fico assim meio. Tipo, putz, cara, caramba, eu não acredito, cara. É mesmo, é. E, aí, e às vezes eu acho que são só. Umas ofensas mesmo, não tem muita graça. Eu gosto quando tem uma curva de, de humor. É, uh -huh, então. Né? Aí, aí depende da construção aí depende da construção do... é, Uma sacada Não que assim, eu esteja falando por você, mas não, é não, mas que. É exatamente isso. É. assim é, tem, tem gente que dá a paulada pela paulada. Não é, é a intenção do programa. Se acontece alguma Que não é o programa ele que fala... escreve a piada pra, pro pessoal fazer. São os próprios humoristas que escrevem pra. Ah, ele é. fala, mas ele ama. Ele viu todos. É. Quando ele fez a... dele aí na fri... no, no, no fim frisado. do ano, a gente, a gente trouxe o amendoim aqui, eles fizeram um O Alguiba, de, é, mentira. Fizeram de, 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 de improviso foi muito muito bom. Você mandou bem, pô. Obrigado. É, é mesmo assim, eu não. Você se sentiu mal caminhando? Eu gosto de ficar mesmo que seja amendoim ou Zé amendo, tanto faz qualquer um. Eu não Zé gosto amendo... de ficar. Zé amendoim bobo. Mas não gosto de ficar olhando para pessoa, e... Não sei, eu já vi vários do Bruce Willis do, né? Porque chega uma hora que vai ter uma Falta porrada. Falta um o algoritmo, assim, não sei, sabe? Cara, não, mas chega uma hora que não sei, cara. Não começa Ir para um âmbito meio pessoal. Você né? não gosta que façam com você? Não, eu não. Não, não, Já eu que fizeram, te você não. <laughs> nem <fez. Você risos> <também risos> era no fritada. <laughs> quando, quando fazem uma piada dessa te zoando, por exemplo, você acha que você projeta esse seu mal-estar nas outras pessoas? Porque, por exemplo, a mim não dá mal-estar nenhum. Então eu faço desencanada, porque eu tô batendo porque em mim não dói, sabe? Sim. Se de repente em você dói, talvez seja essa questão. Em você dói e você sente a sua dor no outro. É, yeah, pode ser uma projeção, né? Assim, uma né? projeção? É, Do... yeah, às vezes é, pode ser. Mas eu não, realmente, eu, não, eu acho assim, eu tento não ser sensível, né? Eu acho que você também que circulou muito por meio de humorista, que são os, os piores, né? Você circula nos bastidores, <laughs> porra, você perde a sensibilidade para várias coisas, porque são quase uma máfia de comportamental, assim, tipo, eles, porra, né? Eles, ah, são é uma, porra. <laughs> mas você circula é. no meio eu, dos então humoristas? Eu ainda não circulei no meio ah, mas dos humoristas. Mais... Mas já, já estive estimidade de É, é? é oh. eu sempre me senti muito bem, muito bem recepcionada. Ali. E a as é rápida, ela tem umas tiradas foda, ela é. responde. Não, rápido. a pessoa tenta me dar uma, uma, rasteira. uma rasteira, eu já pego e dou a volta por cima, é. na hora. Ela é rápida. É. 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 E vocês entram em conflito com os caras? É. Vocês... Eu vi uma briga que vocês entrevistam no podcast, que vocês conversam no podcast. Ah. Chega a entrar em conflito? Eu vi uma com a Tite. Hum. <laughs> Viral. Opa, é, eu vi essa que tava no... várias coisas. Era uma coisa sobre política, né? Sim, sim. sim, Geralmente quando tem essas discordâncias, essas divergências. Geralmente tem essas discordâncias. Muito claro. raro. Não, é, é... Não, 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 não é assim. Sempre tem. Uma vez Mas... por semana tem. tem uma vez... Existe. Mas existe. Se o convidado traz o assunto, vai acontecer. É. Mas é raro chegar nesse ponto. É isso que eu tô falando. Esse é ponto ter. De, de ter um debate mais... É, é. Pervoroso. Tava buscando uma palavra certa. E esse já foi... Vocês já consideram esse uma briga, já? Esse foi não. uma briga? Não, pra mim não foi, foi não, uma foi discussão? briga. Eu não achei uma briga. Que as pessoas também vão assistir, pelo menos, as partes que eu vi. Sim, foram... Achei que foi uma discussão foi meio... Foi uma discussão. Ah, você foi bem rápida também, né? Sim. Tu mandou bem. É um defeito meu. <risos> <risos> não, ela, ela mandou bem. A Titi também... É. A, a, tava assim pau, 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 pau. pau. Uhum. O pós que, que virou meio que parecia que era uma briga, entendeu? O pós, depois que? O pós é divulgação a divulgação hora... na internet, repercussão na é, a hora que Twitter... acabou. Ali, no momento, é... de depois que rolou o ápice do do, do da quentura, do calor, é. assim, voltou, o papo voltou, mudamos de assunto, acabou, ficou um climinha bosta, óbvio, mas passou e acabou e encerrou. Quando encerrou? É, encerrou tudo bem. Encerrou tudo bem. Ela veio, abraçou a gente, fez story. Gente, que o Máximo tá aqui. Uhum. É, eu, eu, ainda ela falou uma coisa que eu achei muito engraçado, porque ela falou assim: eu achava que ia ser um papo mais fútil e tal, um podcast assim, me surpreendeu. Eu pensei, nossa, feminista, que sororidade. É. Você é. pensar que as mulheres vão ter um papo fútil, mas tá bom. Isso é aí, sobre maquiagem. É, é. é. mas. E ela enfim, falou basicamente isso. É mas, aí, é, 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 mas é verdade. Aí ela. E daí ela falou assim, diretamente para mim, fora do ar. Ela falou assim, cara. É, eu fico muito feliz que mulheres tenham voz. Mais mulheres precisam falar. Uhum. A gente conversou, a gente discordou, mas eu fico muito feliz de ver mulheres falando, sim. E fomos embora nesse clima de tipo assim, não concordamos, Opa. mas que bom que podemos debater e falar. Foi saudável, beijo eu tchau, foi num nível muito legal. Então. É. Yeah. E foi esse beijo tchau. Só que é, a galera da internet não tava lá, certo? E a galera da internet a gente sabe como funciona. Fomenta a treta, hum. é óbvio. Cortou né? só aquele trecho que elas estavam mais em discordância e é. já jogou na internet. E até um amigo meu humorista comentou ontem que, assim, talvez essa, essa virada dela de comportamento tenha vindo muito assim. Quando acabou o programa, ela não sabia exatamente qual tinha sido a repercussão. Uhum. Quando, e ela podia ter, tipo assim, as pessoas podiam estar puta com ela até do lado dela. Tipo, pô, você não representou. Uhum. Você, não, você não foi boa o suficiente naquele debate, sabe? Alguma coisa assim. Quando ela viu que tinha uma fatia da galera editando o vídeo de uma maneira que parecia que ela tinha me comido viva, ela falou: opa, então eu vou agarrar essa galera aqui. Uhum. E aí ela começou a dar corda para comentários me detonando. E eu também recebi ah, muito é? comentário detonando ela. Mas ela começou a dar RT. Ah, Entendeu? Ah, ah. Então, assim, muitos amigos meus que viram o vídeo, até gente famosa que comentou, pô, Cris Paiva assistiu o vídeo, não sei o que, no Twitter, nem curtiu o comentário, eu curtia. Pra não dar, tipo assim, eu não vou fomentar, porque não foi esse o, não foi esse o tom. Entende? Eu ah, não, sim, não vou fomentar sim, sim. uma briga. E ela começou a dar RT. E aí, isso aqui ficou desagradável. Porque aí a galera veio, ô, oh, Cris, olha o que ela tá fazendo, olha o que ela tá fazendo. Eu falei, uhum. Bom, então. É, conhecidos meus, assim, pessoais que eu não via faz tempo, mas que eram conhecidos meus, me deram um falo por causa desse, desse episódio. Um de você de... não ter defendido não. alguma coisa de, ou não? De, de achar assim, porque foi muito tirado fora de contexto. Total, né? total. Entendeu? E aí acharam, nossa, como que o Vênus pode estar. Tá, sim, é, sim, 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 pode, é, Como que dão voz para mulheres com essa opinião? Sim, entendeu? Sim. Sendo que eu nem tinha sim. dito nada e mesmo, e mesmo a sua não, não tinha sido bem caracterizada sim. ali. E aí me deram. O que aconteceu? Eu disse assim, ó. Eu disse assim: eu odeio o Bolsonaro e eu odeio o Lula. Foi o que eu disse, tá? Aí essa galera editou e postou isso, e essa galera editou e postou isso. Então essa galera viu só falando que eu odeio esse, e essa galera viu só falando que eu odeio esse. Então, de alguma forma, pra essa galera é: se ela odeia esse, ela volta é. nesse, se ela odeia esse, ela volta uhum. nesse. É por isso que esse podcast ele ama o Lula e ama o Bolsonaro. É. E ele quer que os dois sejam presidentes <laughs> juntos para acabar Você essa, está briga de fazer de essa de, aí. Tá enchendo o saco já. Eu, te, se beijam logo, eu, tinha, uma, eu tinha uma defesa é. no ano passado, no BBB do ano passado, eu tava lembrando disso outro dia que era Carol Kunka, presidente do Brasil. Veja a minha teoria. Eu sou a favor de que o presidente sempre hum. seja odiado por toda a população. E a Carol Kunka já tinha isso naquele momento. Entendeu? Então a gente teria uma presidente totalmente odiada, mulher preta, incrível, poderamento, mas ela totalmente odiada. Ninguém ia defender nada do que ela fizesse, porque ninguém ia passar pano para nada dela. Era a solução, entendeu? Olha, faz o sentido. que ela fizesse ia ser criticado, estaria lindo. Era o meu sonho de consumo. Mas é. aí passou o ódio da Carol e ela não aproveitou o momento. Entendi. Temos é, que procurar a gente... o próximo ódio a gente voltou a gostar <laughs> dela. Mas vocês, é... vocês. Vocês, entre vocês. Vocês andam juntas na, na vida pessoal, vocês saem para almoçar, saem pra jantar? Caramba. Como é que é a relação <laughs> real de vocês? A gente não de se dá bem, né? Vocês a gente acha? é nítido é. que elas não se estão bem. Não, porque a gente Às aqui não se, não se dá. dá. É mesmo? Às vezes. Então, assim, a gente... <laughs> A gente é muito amigo, mas no podcast fica nítido que a gente não se dá bem. Pra <laughs> é porque Olha na... ah, O nosso bordão. Não, olha, na vida é. real hoje. a oh, eu... nossa, nossa cortina, é. é. Vocês com. É, né? é verdade, é verdade. Que vocês é começaram é. antes. Mas mas... <laughs> olha, mas a gente na na, na vida real, dia dia? os nossos horários e hábitos de vida, apesar da gente se dar bem, são muito discrepantes. Ah, assim, os entendeu? nossos também. E aí é difícil coincidir um horário de almoço. É, o Bento hum. almoça às 6 horas da tarde ah. todo dia. Pô, me liga! <laughs> que é quando eu tô jantando. Então, vamos. <laughs> isso. Vamos então. aí, você. É só, só a gente combinar o um rolê <laughs> que dá certo. É... Vamos fazer almoça com alguém é aqui. É verdade, porque. A gente se dá bem, super bem. É só que como a gente se vê todo dia, por exemplo, eu vejo mais a crise do que minha família. Eu vejo mais a crise do que, família, crise do que as pessoas, assim, os meus amigos. Do que e minha mãe. Mais, eu vejo mais ela do que eu vejo minha mãe. Entendeu? E a gente meio que tá lá horas por dia, juntas, todos os dias. Tem vezes que a gente fica lá no, nos estúdios, pede uma comida e aí faz reunião e come e, e tem ali um happy hour. Tem vezes que não, que tem vezes que a gente prefere marcar com pessoas que a gente não consegue ter essa convivência. Então, hum. de final de semana é muito raro a gente é. sair pra, pra almoçar e pra jantar, mas já tiveram ocasiões já que a gente pôde conversar de fato... Né? Porque é mais raro, né? A gente conversa com pessoas, não conversa entre si. É. Então hum. tem alguns eventos que a gente fica, nossa, graças a Deus que isso aconteceu, porque a gente pôde conversar. É. Agora mesmo no Uber, vindo pra cá, foi assim, nossa. Os 45 minutos que a gente veio conversando e a gente não tem muito tempo. É. Isso. Exatamente, acontece isso mesmo. Porque daí, assim, pensa, no sábado, eu, a gente tá trabalhando feito louco, não tem tempo pra ver ninguém. É. Sobrou um tempinho em quem eu vou encontrar? O amigo, que eu tô três meses. É. o amigo que eu tô três meses sem ver, porque com a Isa eu conversei ontem, e anteontem, e anteanteontem, uhum. e anteanteanteontem, entendeu? Não, Vocês que... gravam tudo? Desculpa. Eu, eu acho que o nosso problema é porque a gente mora perto, e a gente vem pra cá, a gente passa 45 minutos pra Junta. vir e pra voltar. Ah! Dizer, se só o podcast não obrigaria tanto. Ah, tá, entendi. Então vocês têm. A Vocês têm essa uma hora e não, meia aí que vocês conversam. assim, né? O que você considera uma briga? Ah, pô, uma briga é quando acontece o quê, cara? Quando é que deixa de ser não uma sei, discussão? Não sei, ele falou uma foto àquela... no Twitter depois. Não, acho... <laughs> não, é isso. Sério, é isso. Que... Acho que <laughs> Em diretas, em redes sociais. Eu vou dizer, mas como no âmbito um a um, uhum. aquilo um a dois ou dois a dois, quando aquilo passa de uma discussão e vira é... uma briga? Quando é de se perde verdade. o respeito. É. Quando se perde o respeito, aí vira uma briga. Quando você perde o respeito? Sim. Mas isso é quando você ataca, faz uma piada, é muito, meio subjetivo também, né? É, então... Pra você, o que é um fato de respeito, talvez pra outra pessoa não tenha sido esse limite, por isso que ela falta o respeito, né? Entendi. Mas, por exemplo, se eu só dei minha opinião e ela diverge da sua, é. não é uma falta de respeito, simplesmente tô expondo aqui minha opinião. Que é uma coisa que dificilmente acontece com a gente também. Em questão de trabalho. É. A, a gente ri do tanto que a gente combina para trabalhar. Exatamente. É a gente trabalha muito igual e a gente tem opiniões muito parecidas é, de objetivos do Vênus e opiniões da parte da agenda e área criativa porque a gente participa ativamente de todas as partes do Vênus a gente tem uma equipe claro mas tudo passa por nós então a gente toma essas decisões e essas decisões geralmente são muito parecidas muito parecidas entendi mas é, politicamente vocês não não estão não, são, é, não é, a gente não, não. mas vocês, vocês conversam sobre isso às vezes é mais difícil. É, a gente nunca parou pra conversar... Vocês sabem em... qual é o posicionamento político uma da outra, assim, mais ou menos? Sim, mais ou menos, sim. Sim. Mas vocês... Não, fala. <laughs> eu acho que... É, pelo menos, eu vou dizer por mim agora. É, eu tenho to todo tipo de... To eu brinco isso. Eu falo, eu tenho 50 tons de cinza de opinião política entre os meus amigos. De verdade, eu tenho... Do extremo maluco de um lado ao extremo maluco do outro, sabe? E eu entendo, para mim pessoalmente, que o meu problema não é a pessoa, o meu problema é o problema. Nós pensamos soluções diferentes para o mesmo problema. Então não tem por que brigar com você. Entende? Se o nosso problema é essa caneca aqui cheia d'água, e eu acho que a gente tem que pegar dessa garrafa e você acha que tem que buscar na geladeira. O nosso problema é decidir de onde vem a água. Mas o meu problema não é você. Meu problema é a água. Então eu tenho isso muito claro para mim. Então eu não, eu não discuto com amigo nenhum meu. Nos momentos mais terríveis de eleição e de briga que a gente já teve, que já rolou e que tá para acontecer de novo, nunca fui eu a falar. Não falo mais. Bloqueei. Não interaja comigo. Não aceito sua opinião, porque eu acredito de fato na democracia. a democracia é aceitar a opinião de todo mundo. Sim. Porque senão ela não, ela já tá errada no, no conceito. É daí que vem esse. Você tem esse isso também, né? Você tem é, amigo de todos, os é, espertos é, políticos. Tipo, ele tem dois Infelizmente, amigos, todos. Um é esperança. muito de esquerda, o outro muito de direita. Você <laughs> é <isso>, é <laughs> tem dois, <laughs> dois, né? dois amigos. É. É. Não, é. basicamente. É. Todos. Basicamente, basicamente. Tem dois. Não vai ser. os dois são realmente assim, tipo, tirando a gente que é seu amigo também, mas os seus dois amigos mais antigos. Um é muito de esquerda, assim, tipo, e o outro muito de direita. Eles se conversam. Um acredita em. Eu odeio o outro. Então. Um acredita em adrenocromo de verdade. E o outro, tipo, é o dia inteiro postando mal do Bolsonaro. A vida dele é isso, assim. É, é muito E você chato. fica ali no, é. no ponto de intersecção. É, eu não. É meio que converso. É muito mais fácil acreditar que ninguém presta. Mas... É muito mais fácil acreditar que ninguém presta, sabe? Mas yes. eu acho que isso ah, é. Isso tá que é o sentido do podcast, às vezes, né? Porque aquele cara lá, o Joe Rogan, até que foi meio Sim. criticado lá, Sim. não sei o que lá. Mas, porra, como assim, dar voz, né? A. a... Você está tendo uma conversa com a pessoa, né? Você não pode conversar mais com alguém. Eu uhum. sou obrigado a só dar voz para quem pensa exatamente como Sim. eu penso. Sim. Aí eu sou obrigado a dar voz, aí eu só posso dar voz para esse tipo de pessoa. Eu não posso conhecer alguém que pensa realmente uhum. ou diferente de mim ou alguma coisa e ter uma discussão, entender o, o ponto de vista da pessoa. Por quê? Até o oposto, por que não? Na verdade, de qualquer lado que se pense em exterminar. O pensamento do outro lado não está sendo muito democrático. Ponto. Hum. É. Então, e daí você já consegue desbancar toda a outra qualquer defesa que a pessoa tenha, entendeu? Você, Mas, não é... pode existir alguém que pense diferente, então você não está pensando na democracia. Então não, não tem por que debater com você. É, na verdade, essa é a linha da, da liberdade de expressão, né? Que eu não sei definir muito bem. assim. Por exemplo, a, a, a nazismo. É, se um cara é pró-nazismo hoje em dia, ele tá tendo. Ele está no direito da liberdade mas de expressão. Não pode, né? Sim, não pode cometer é crime, é... É mas é crime. nos Estados Unidos, por exemplo, acho que pode. Lá eu acho que o cara pode ter qualquer tipo de site. Né? Ele pode ter qualquer tipo de discurso. né? Lá tem um verdadeiro significado. Não eu não sei se discurso... isso é bom. Eu não acho que isso é talvez bom mas, mas não, existe a, existe a não tem apologia nada do tipo não sei as pessoas lá elas podem falar do que elas quiserem uhum. né desde é que não cometa é o, eu o eu ato vejo. é isso é, é talvez desde que o cara não de fato invada o Capitólio, né se ele fica só no discurso ou até por, por isso que era a controvérsia da coisa que ele estava espalhando desinformação anti vamos dizer uhum. mas na verdade ele estava não o Joe Rogan ah, tá. mas na verdade ele estava conversando tentando entender o assunto, conversando com especialistas na área sobre o assunto que não necessariamente pensavam igual outros especialistas uhum. que tinham uma, era tinha um uma... debate é era isso? um debate era uma e... conversa né eu não sei aquele Neil Young que falou que ia é é tirar as músicas do é foda Spotify. porque assim é, num debate como esse por exemplo onde se dá a oportunidade da pessoa tirar dúvidas imbecis que ela possivelmente tenha Outras pessoas que estão em casa e não têm a coragem de dizer a sua dúvida imbecil estão vendo a sua dúvida imbecil não respondida. Então por que deixa a pessoa fazer uhum. a pergunta imbecil dela, sabe? É. É, é porque às vezes é... o que acontece é você cala a boca da pessoa e aí ela fica puta e se junta a um grupo que pensa igual a ela. Isso, tem, acontecido tem muito. É, e aí você segrega as pessoas em vez de você. Não, e aí você, como você não conversou. Você não resolveu. É né? isso. Você sufocou, mas é ela isso. continua pensando daquele jeito. Exato. Então, se eu, se eu conheço alguém que pensa uma coisa que é socialmente inaceitável, é. porque não é melhor eu saber? Sim. deixa ela ser imbecil e vamos conversar com ela deixa. e tentar explicar e tentar mostrar e dar exemplos e conviver e tudo mais porque se você sufoca ela não mudou de pensamento ela só sufocou ela vai encontrar outro que sufocou e aqui fica aqui ó o bolo da bomba atômica crescendo aqui é. e a hora que explodiu é um monte de doido achando que tá super certo porque ele ficou naquele naquela bolha pensando assim durante tanto tempo é. eu acho que às vezes algumas pessoas cara elas, elas não elas não sabe, devia ter uma distinção entre as pessoas que falam por serem só burras mesmo, né? E não terem noção do que estão falando, e outras que falam por serem meio malignas mesmo. Você vê que tem um, um mau caratismo por trás, Sim. e outras só, só, só são, são, cresceram meio burras, uhum. ou não conseguem entender o que elas falaram direito. Então, só e, elas, né, é, e elas não têm o mesmo peso de. Só que de... uma você poderia. Conversar e ensinar, e a outra elas não têm a mesma, Sim. elas não estão no mesmo barco, Sim. às vezes, eu acho, uhum. entendeu? De, e hoje, de escrotidão, um... vamos dizer tem assim. Tem uma coisa então. que dificulta muito hoje, que é o tal do algoritmo, né? Que ele entrega mais daquilo que você consome. Então, quanto mais é. você acha que é. isso é A, ele entrega mais A. Porque ele está cagando para te esclarecer. Ele quer só que você consuma. Então, quanto mais tempo você ficar aqui consumindo, as empresas mais anunciam e eu mais ganho dinheiro e foda-se se você continua pensando merda. Verdade, tem isso. E tem também a interpretação de texto, né? Que não sei o que acontece, uhum. mas as pessoas leem, mas não não compreendem cada vez menos isso. E é, é muito difícil lidar com isso. Às vezes a pessoa lê a manchete. A manchete não tem nada a ver com o resto da matéria, ou a chamada não tem nada a ver com o resto da matéria. Ela só compartilha, acabou, aquilo passa a ser uma verdade absoluta, e é isso. E aí, naquele grupinho dela, aquilo vira verdade absoluta e segue a vida. É, foda. E, e, na última eleição foi muito isso, assim, que eu ficava... Tipo, você começou com esse negócio, cara, tipo, excluindo parente né, do Facebook, falando, pô, você pensa assim, não fala mais comigo, você quer lá... Eu falei, cara, essa galera, tipo assim, você gosta de alguém, você é da sua família? Tipo, você é, Pode ser que a pessoa nunca mude a opinião, mas você é a única chance que ela tem de mudar não, alguém que, que você assim, gosta. Se furasse é. pneu, você liga pro Lula é. pro Bolsonaro vem trocar então, seu então, pneu ou você liga não, pro seu tio? Não, tirando essa paz. Sabe, me dá um desespero porque, isso. Porque assim, eu falei, cara, o que, que, que vocês acham? Como que vocês acham que isso tá ajudando? Você chega, você, você excluiu alguém que você ama, lá, que você cresceu pessoa vai ficar putaça com você e vai ficar Sim. muito mais contra Sim. que ela era antes. Uhum. E eu lembro: assim, uma semana antes da eleição, a galera falou: Ô, oh, vocês estão indecisos? Vem trocar uma ideia aí. O, sabe, o sabe? bolo na calçada? É, você fala, vem. eu sempre lembro disso. Fala, o cara, bolo, xinga! É, mete o é. um pau, não sei o quê, seus ah. isso, seus aquilo. Vem comer um bolo na calçada. É. Meu amigo, enfim, esse bolo. Agora é meio tarde, né, pessoal? <laughs> Uma semana nessa ver... eleição, depois você ficar três anos falando que seu primo é um burro, não dá pra você conversar é. com ele, tá é. Então, eu, só, eu, eu sou ignorante, meio político, assim, pra falar a verdade, entendeu? Eu só vejo o que sai na, na mídia, assim, na mídia mainstream, como se fala assim, mas eu não sou um, sabe, eu não pesquiso a fundo mil fontes. A mídia mainstream dele é o Mar Marijuana News. Não, cara. Mas é. assim. É o Twitter. <laughs> não. Assim, eu, eu vejo muito no Facebook. Eu abro o é. Facebook, tem mil posts ali do que aconteceu. falando morreu. O Facebook é a mais confiável. é tá... <coughs> oh, super. Ué, mas caralho, mas onde, onde que dá para ver as notícias, cara? Mas, se não for no. no é, Facebook, onde, onde que dá pra ver as manchetes, assim? Tipo ali, o Wall, não sei o que lá. É Google Notícias. É, G1, é. BBB. Tem muito um site, cara. É, yeah, mas mais. New York Times. Sim, mas o Facebook, você já tá ali, você já tem, faz mó tempão desde o começo, para se você abrir que. Aparecem todas as notícias lá. Pra que que eu vou ter outra parada que aparecem as mesmas notícias? Os mesmos. E aí eu... eu não fico questionando as notícias que são... Mas você recebe notícias repostadas pelas pessoas que você tem. Não, então são... eu tô CNN. Ah, das, pa... né, A das, primeira das primeira páginas. Página. É, aí mais confiável CNN, UOL, Sim. notícias, essas, é, essas é da... que são. As... do próprio portal, beleza. É, mas, porra, tipo, eu vou... Eu vou ver aonde essas notícias, se não for nesses lugares, nesses... Sites confiáveis de notícia uhum. sei lá. Onde que você vai ver, cara? É, então. Notícia. onde Qual é a fonte real da notícia se não for esses os principais? Se uhum. dá ali, eu considero que porra. É real, né? Não sei. Esperamos que sim. Algumas é. sim, outras não. Porque as correções nunca têm tanto peso quanto a notícia, né? Hum. Então quando um é, portal é descerra alguma coisa, é, por que que eles não mandam, a correção né? vira um rodapé hum. assim que, nem... que ninguém divulga. Nossa, não, acabou. É. Pô, Tony, aumenta aí o ar-condicionado um pouco aqui, cara. Que só você sabe, eu não faço a mínima ideia. Aumenta e abaixar, né? Tá tudo bem aí? É, abaixar a temperatura. <laughs> mas é, deixa eu te perguntar aí, como é que foi essa união de vocês, assim? Por que, que deu certo de cara? Vocês já meio que se conheciam? Vamos ou... lá. A gente ou... ama o ter Vocês já devem ter já uhum. contado um milhão mas de vezes. Mas a gente vezes, gosta. Mas a gente é? gosta muito de é contar. Tipo, é tipo casal contando como se conheceu, sabe? É, bem, é bem. a Cris até Ah, conta mais se você! <laughs> Começa você... Bom, vamos lá. Uh, pandemia, pensando nesse cenário, nunca, eu nunca tinha feito podcast. Tá, vou dar o background de antes da pandemia. Eu tinha acabado de viralizar na internet, fazia imitações e tudo mais. Ah, é? Uhum. Fazia uma imitação de cebolinha, né? Exato, eu cantava com a voz do cebolinha, com a voz do Google, fazia umas zoeiras vale. assim e vale. o vídeo acabou indo muito bem. Acabou viralizando. Aí... Tá viralizado de novo agora, inclusive. Você viu? Você viralizou v... ontem de novo esse vídeo. Esse vídeo de 2017. Ah. Tá com 2 milhões em Caramba. um... Tipo assim, um Poxa, dia. É. Eu fiquei, que isso, cara? E aí... Começou a dar certo na internet, mas paralelamente eu estava trabalhando com evento, era DJ, cantora de eventos e tudo mais. E aí, um canal que me ajudou muito e com, que começou a propagar meu trabalho na internet foi o Castro Brothers. Uhum. Então, o pessoal lá, que eu amo demais, beijo pessoal do Castro Brothers, me chamava para participar do UTC. Em uma dessas gravações do UTC, eu conheci o Zé Graça. Estão ligados, Zé Graça, na internet? Eu, tá lá, eu, eu menininho! Pô, guru do Himalaia. <laughs> <laughs> o nome eu conheço o Zé é Graça? Aí Graça vamos conhecer é, vamos. não o Zé Graça ele é, é. épico um, do, um é. dos caras que ele narrava com a voz distorcida bem fininha os vídeos ele é dos primórdios do YouTube hum. e aí ele ia começar um podcast ele me conheceu nessa gravação do UTC, ele ia começar um podcast uns meses depois e eu estava na minha casa no meio da pandemia estava assim ferrada porque eu trabalhava com eventos estava parada de eventos estava criando só conteúdo para a internet Zé Graça me chama, porque tava rolando o um Master Podcast, que era ele e o vinheteiro, o primeiro podcast que o Flow abrigou nos estúdios. Então, uhum. o Flow tava naquele, seguindo assim pro auge, porque foi na pandemia que começou a crescer muito. E aí, o, o Master me chamou. E aí, eu fiquei meio, cara, o que, que eu vou falar num podcast? Eu não tenho nada. lá. <laughs> Duas horas, eu nem sabia que era ao vivo. Mas eu, eu aceitei. Falei, não, cara, eu tô sentindo que eu devo aceitar o convite e vai ser legal. Fui para lá nos estúdios Flow. Fiz o um Master, descobri que era ao vivo na hora. Falei, como assim, é ao vivo? É ao vivo. Fiz as imitações, contei sobre minha vida, contei histórias sobre quando eu era DJ e tudo mais. Foi muito bem o episódio. Aí o Monark ficava passando lá. Porque é, fui, eu fui a segunda convidada do Master, e era o primeiro projeto do Flow, assim, que estava uhum. abrigando. O Monark estava de olho. Aí, beleza. Quando eu saí do Master, saí do Flow, saí dos estúdios ali, eu falei assim: Cara, um dia vocês me chamam pro Flow, beleza? meti essa. eles falaram, ah, tá, tá, legal. Porque todo... Qualquer todo... coisa já visto. É, a gente se <laughs> chama assim. Eu fui para casa achando que, nossa, tinha feito lá minha, meu nome, né? Passou um tempinho, nada, passou um tempinho, nada. Aí me manda uma mensagem, o Serginho, produtor do Flow. E, as ah, vem fazer um Flow com a gente? Eu falei, nossa, agora, meu Deus. <laughs> falei, agora, aceitei ir, né? Então, em outubro de... 12 de outubro de 2020, estava eu no Flow Podcast, e aí, os caras mal sabiam quem eu era. Eles não sabiam muita coisa. O Igor achava, inclusive, que eu era a voz do Google. <laughs> De verdade. De ver... Nos primeiros cinco Você minutos viu? ele descobriu. Você a voz do Google? Não, vi, né? Fazer um pouquinho. Isso não foi é chato, né? De pedir. Essa é a voz do Google. <laughs> Olha, caralho. É idêntico, hein? Caramba. É, fala uma, uma frase assim inteira. Pra ele ter pô, mas um esse eu cara. já senti que foi... Você já sentiu? Pô, senti o time, mas se você quiser fazer <laughs> mais ah, um, não, aceito. Ribeiro, Bento Ribeiro, pare de usar drogas. Bento Ribeiro, pare de usar drogas. <laughs> KKKKKJ. Eu gosto Caramba, do jogo no final. J, errou, né? Parabéns. É. Não, nada. valeu. E aí, na hora que começou o flow lá, o Igor falou, tu, pô, tu não é a do Google? <laughs> Falei, não, cara, ele chamou uma mina errada <laughs> Mas não, ele, eles começaram a se entreter ali, ali durante o papo uhum. e eles foram sentindo que eu tinha entendido a pegada do podcast. Então, por algum motivo, no meio do flow ao vivo, o Igor falou: Total, tinha que ter um podcast. Eu falei: Já que vocês estão virando uma produtora de podcast, então me chama aí. Então, eles falaram: Tá bom, vamos chamar. E aí ficou um tempo assim, ele, eles perguntaram: Cara, você viria? Você mora longe? Eu falei: Moro. Moro aqui perto, inclusive. Ah, é? Longe pra caramba lá do Flow. <laughs> é, minha mãe mora aqui perto, na verdade. E eu moro aqui perto também. E aí, eu falei: não, mora super perto de São Paulo, tudo é perto. E aí, beleza, ficou assim. De carro tudo é perto. É. Mas é tudo longe aqui, não é? É. Não, o oposto. Mas eu meti o louco. longe aqui, né? eu... É, ela estava Eu tava de só ah, metendo sim. louco. É, assim. <laughs> sim, claro. Eu falei, não, o não. quê? Você tá louco? De carro tudo sim, é perto. É perto. De carro. Óbvio. Eu, do, de Uber, tudo dá pra, dá pra fazer. É, às vezes eu sou meio burro. <laughs> mas depois, mas vai, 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 desculpa. Não, de boa, vai. cara. E aí. Tem metrô agora, que até é submerso o metrô? é Sim. verdade. Tem esse tipo de transporte. Tem, não. Mentira. Agora eu tenho ah, que avisar tem. a ironia. É. Ô, Bento. Ô, Bento. Ô, Bento. Tô, acho que eu não entendi. Eu tava Você... brincando. Nossa! Ah? <laughs> Ele sempre é, tipo, é. Um... Você acha que eu não sabia? É. É, vai, tá. A gente gosta de fazer é. uma brincadeira que é assim: alguém pergunta alguma coisa bem idiota, tipo assim, é, qual será que é o endereço do, sei lá, do Outback na Moca? Uhum. Daí a gente fala assim. Nossa, qual será, né? Se tivesse assim, um lugar que a gente pudesse pesquisar, né? Não sei, é. de repente, uma rede, assim, né? Que, que a pessoa tivesse um, um aparelho na mão e a gente começa a é, fazer sim. uma ironia gigante, assim. Sim. Porra, abre o um Google! que faz pesquisa aí. Agora eu vou entender, eu sou burro. Isso só. Não sempre. Mas eu entendo a ironia. Eu sei que você é entende, cara. É. Tá, tá tudo bem, tá tudo é. bem. Vai ficar tudo bem. Aí, duas semanas depois que foi o Flow, que foi muito legal, inclusive. Nossa, muita gente me conheceu por lá, eu ganhei 100 mil seguidores. Do dia que eu fui no Flow, eu fiquei, cara, o que é isso que tá acontecendo? Eu nem eu sabia que eu era legal. Eu descobri <laughs> lá. É, e aí eu comecei a ganhar muito seguidor, e aí o Igor entrou em contato mesmo. O Monark também. Eles acharam válida a ideia de ter um podcast feminino. Eles entraram em contato no final de 2020. Querendo saber se eu topava mesmo, eu falei: lógico, vocês estão tá um maluco. E isso foi no em meados de outubro mesmo, umas é. duas semanas depois que eu fui lá. Aí passou novembro, eu topei. Aí fui visitar a casa nova, que é essa que a gente está hoje, que não ia ser essa. Uhum. Mas eu fui visitar lá, escolhi nossa sala. Isso em 2020 e não e não tinha outra apresentadora ainda. Era só eu por enquanto, porque a gente não tinha decidido o nome, como ia ser nada. Uhum. Eu fui lá visitar, escolhi o quarto e limbo. Novembro, dezembro, sem mensagem, limbo. Falei, caiu a ideia. Caiu a ideia. Aí em janeiro o Serginho me mandou uma mensagem. <laughs> Qual é? Você tem cinco segundos para escolher a cor da cortina. Cinco, quatro, três, dois, um, eu nem vi a mensagem. Ele. Vermelha. Só mandou isso. Eu falei, Que? Que cortina? Ele, do, do seu estúdio, pô. Eu falei, meu Deus, vai rolar. Vai rolar. Ele, lógico que vai rolar. Eu falei, então marca uma reunião porque eu não tô entendendo nada do projeto. A gente não tem outra pessoa. A gente não tem nome, a gente não tem nada. E aí a gente fez essa reunião para decidir de fato quem que, quem que ia apresentar junto comigo, quem que ia tocar um podcast feminino, aos moldes do Flow, mas não igual ao Flow. Uhum. Não, eles não queriam que fosse totalmente associado. E eles queriam que fosse uma pessoa oposta a mim, é, que divergisse em, em ideais, em ideologias, em opiniões, mas que tivesse a mesma vibe de energia, uhum. assim, divertida, que quer fazer acontecer. Que estaria disposta ali a, a, a fazer um podcast feminino acontecer, porque seria o primeiro videocast feminino do Brasil. E aí a gente chegou à conclusão, porque Arthur Petri estava na sala, que seria Cris Paiva, porque o, o Petri, vocês conhecem o Petri, sim, né? Sim. Ele tava veio aqui. aqui, ele bateu assim na mesa, ele, a gente estava cogitando um monte de gente, assim. E aí sempre tinha uma coisa, ah, essa pessoa não. Putz, essa pessoa não, essa pessoa já está com o seguidor demais, essa pessoa está milionária, não vai dar valor para o projeto. E aí o Petri falou assim. A Cris vocês querem uma pobre? É. <laughs> ela tá ferrada Essa na vida. Aí, meu amigo. E ela é engraçada. <laughs> Dá cinquentão é. pra ela que ela vem. Não, mas eles queriam uma pessoa já com relevância. É, não, tô brincando aqui. É. É então vamos é. assim. Essa aqui tá muito rica, não vai dar valor. Ah, vocês querem Essa uma pobre? Quer uma... É aí que aí aí. eu conheço. Ela tá sem móveis até hoje. <laughs> Spive. Aí a gente Caramba. olhou e falou: Caraca, pobre mesmo! <risos> <risos> a, gente ol... a gente olhou e, e falou: Cara, alto potencial. Vamos ligar para ela, vamos mandar uma mensagem para ela. E o Igor mandou uma mensagem para ela. E agora ela vai contar do lado dela. Núcleo pobre da novela. <laughs> Pensa o Manuel Carlos virando assim o caderninho, começando a escrever o núcleo pobre da novela. <laughs> Cara, eu Estou na comédia stand-up desde 2007 e estava lá, nos palcos e fazendo showzinho em bar. E era essa vida desde sempre. É, já tinha feito programa em rádio em Sorocaba, já tinha feito programa em rádio em São Paulo. E aí eu fui convidada para entrar no elenco de um programa novo na Transamérica, também durante a pandemia, no meio do ano. É, vamos começar, vamos começar, não tem como, tem que voltar, a rádio tem que voltar, a TV está começando a voltar. Vamos voltar e vai ter um programa novo. E fui convidada, topei. Começou em agosto. Aí, passei aqueles seis meses... O outubro que a Yas foi no, no Flow, eu tava lá na Transamérica, nesse programa diário. E aí, tava morando, tipo, num, num quartinho... Que, a primeira vez que a gente se encontrou, a gente se encontrou é, na quadra onde eu morava. Sim. Nesse quartinho. E, assim... Eu, a era gente, num hotel, não É, é era, um, era um hotelzinho, daqueles, tipo, pensionato, assim, sabe? E era muito pequeno, mas muito pequeno, assim, que... Até aqui, onde vai a mesa... É maior do que o espaço que eu tinha. Eu lembro é. uma vez que a minha filha falou para mim assim. Porque eu só ia para Sorocaba no final de semana, eu ver minha filha e minha mãe e voltava com a malinha da semana. Uhum. Eu lembro uma vez que minha filha falou: Mas você não quer levar a pantufa pra você ficar andando lá no quarto? Eu falei: Andando onde? Porque eu desço da cama é banheiro. Onde é eu andando <laughs> no quarto? E aí eu tava lá. E aí chegou janeiro é, janeiro, tipo. Início de janeiro, primeira, segunda Foi. semana. Eu tava saindo da rádio. Chegou uma mensagem do Igor assim: é, Qual é, Cris? Igor do Flow aqui e tá, tal, eu queria falar com você tal. pode colar aqui amanhã até tá hora. Aí eu fui. É, Só que ela achou que ela seria convidada para fazer um flow, entendeu? É. Eu não vis... sei se eles fazem uma reunião de pauta antes. É. Sei lá o que, que eu pensei. Sim. Falei, uai, e ninguém eu... tava sabendo de projeto Nada. feminino, nenhum. Nada. Aí eu cheguei, fiquei lá esperando, deu uns 10 minutos, o Igor chegou, a gente subiu no estúdio. Aí foi muito engraçado porque. Eu não tava decidindo conhecer a Cris. E o Monark também não tinha chegado ainda. Então eu sentei, o Igor sentou e foi exatamente assim. Qual é? Tão pensando em fazer um podcast feminino aí. Aí pensando em tu apresentar. O que você acha? Falei, uai, top. Top? Falei, já é. Falei, já é o quê? Falei, não, já é. Tá certo, então. A outra menina é Yasmin, não sei o quê. Falei, o Instagram dela me passa, daí ele passou, eu comecei a seguir. Aí eu falei, mas. Porque na minha cabeça era assim, tá? Eles vão escolher 40 meninas, selecionar 20, testar 10 pra ficar com 5 uhum. para decidir uma. Uhum. Como assim já é, já é? Cinco segundos de conversa. <laughs> não, não, pra gente já é. Se pra você já é, então Sim. já é. Falei, gente... Eu já tinha falado. É a Cris. Pode conversar com ela. Não, que amanhã eu não vou falar. poder vir. Conversa com ela. Se for ela, é ela. Entendeu? E aí foi isso. Mas... E aí a gente deu uma sorte ah. gigante, que eu sempre falo isso, nunca vou cansar de dizer. A sorte que a gente deu de ter encontrado... Duas pessoas, assim, eu, a Yasmin e eles têm encontrado duas pessoas que se dão pro projeto como a gente faz. E não é puxar sardinha, não, mas a gente dificilmente a gente dá uma dor de cabeça pra eles de, de resolver alguma coisa, sabe? A gente se envolve em cada detalhezinho, Sim. cada arte, cada convidado, tudo a gente escolhe, a gente faz questão. Não é mudanças, um sofrimento. Você é. é. então, já sabe, então, É, eu não é faço assim, nada. Olha, e se a Cris. Não tivesse aceitado Topado. por algum motivo. Quais, quais eram as outras possibilidades que vocês tinham na cabeça? A Só outra de possibilidade é, seria eu apresentar sozinha. Hum. que isso foi cogitado. Mas eu falei, pô, peraí, vocês são dois. Eu também quero uma parceira de trabalho. Porque, né, vocês são dois. Se é pra fazer os modos do Flow, vamos escolher outra pessoa. Tá. E a, a outra possibilidade seria encontrar outra pessoa. Não mas tinha gente... ninguém, nenhuma outra na cabeça. Se a Cris é falasse, não vou fazer. Foram os nomes que foram negados é. por alguém... Ah, eu não sabia. É, porque assim, tinha uma questão que eles não queriam alguém muito grande na Sim, internet. vamos dizer que você falasse, olha, não, tô com um projeto, agora não vou, ia galera. Começar cultura, a gente ia procurar ah, outras vocês pessoas. Não, vocês não tinham, tipo, Cris, fulano e fulano? Não. Só Cris? Exato. Olha, tinha Cris e a Paiva. Sim, <laughs> entendi. Não, só de curiosidade. Eu imaginei assim, você pega três e aí fala, vamos começar pela Cris. Se ela não puder, a gente já vai o pra... O Petri esse... sabia que eu tava bem ferrada. Hum, <risos> <risos> não, vou, vou contar uma real. Uma real, real, real tinha co sido cogitada uma amiga minha que foi cogitada no final do ano e a gente, eu já tinha trocado ideia com ela mas no ano seguinte ela estaria muito atribulada uhum. e ela não, também não estava com confiança por conta da, da pandemia de sair trabalhar presencialmente ela tinha montado um home studio estava lá e aí os meninos sentiram assim, um, um pé atrás assim falou pô talvez não seja o momento para ela então é melhor. Se é, se é um sinal do universo. Vamos procurar outra, outra pessoa. Entendi. Então tinha sido cogitada uma outra pessoa, sim, e que de fato já tinha sido conversado e tal, mas não rolou. Hum. E qual, qual é a diferença para vocês, vocês acham de ser um podcast feminino? O que, que, o que isso quer dizer para vocês, na verdade? Tem alguma diferença entre ser um podcast masculino? Ou é? O que, que um podcast feminino tem de, teria de. de... Diferente? Vou falar do, do nosso, né? Vou falar do Vênus, Sim. porque é o que a gente convive assim. É, a gente tem uma condução que deixa a pessoa mais à vontade. Eu não sei se a gente tem uma sensibilidade maior, mas deixa a pessoa mais à vontade pra, pra se abrir, de fato. É uma, é uma energia diferente. Que até quando os meninos vão lá, o Igor e o Monarque, eles sentem eles falam: caramba, essas meninas. É, é uma vibe, é uma atmosfera muito diferente. Mas eles também, eles já não são meio: porra, senta aí. Fica aí, eu não sei o que lá. Eles, já, eles não são assim, vamos dizer, eles não. Tem. Opa, meu amigo, dá um abraço aqui, senta aí, como é que você tá? É uma coisa você já meio, né? É, mas você entende vamos que aí, assim, pá. chega alguém lá é. e nesse clima de. É, brotagem, é, é. é clima de é, isso. Né, isso é, clima normal. Quando a pessoa é. encontra uma, tipo assim, poxa, sério? <laughs> é outro tom. Entendeu? E, e isso é feminino, não tem jeito. Esse, esse olhar, esse... Uhum. Então, os assuntos são os mesmos, sim. muitas vezes. A gente fala de assunto que falam e conversa com gente... Não é papo frufru, -fru, papo calcinha. Não existe lado, isso, entendeu? na verdade, é papo frufru. É. -fru. Às vezes acontece, às vezes Só acontece. Se vocês falam sobre falar... maquiagem o tempo inteiro... Então, e... às vezes a gente fala sobre filho, às vezes fala sobre menstruação, às vezes fala sobre cólica, às vezes fala sobre... Às vezes tem, não uhum. é que não tem. Mas não é a principal Mas não é a pauta, pauta, entendeu? Não é a temática. Mas é, ser um podcast feminino representa muito mais que isso, porque o público de podcast não é tinha mulher assistindo. A porcentagem era muito pequena. O Flow, sei lá, tinha 4% de público feminino, 96% de público masculino. E aí, nenhum podcast feminino com vídeo estava rolando na cena. E quando a gente começou, a gente pegou o público do Flow. Então, foi um desafio do caramba para a gente construir um público feminino que hoje em dia assiste muito podcast. Muito. Na internet cresceu muito e eu tenho a plena certeza de que o Vênus ajudou a Sim. disseminar Quanto isso. Quanto que é a porcentagem de público feminino de vocês? Hoje, hoje, 50% 50%. Ah, é? Que era o nosso Caramba. maior objetivo. Era é. Exatamente. Pô, bastante. E não é só no Brasil, tá? Essa porcentagem uhum. que a Yas falou de mais homens consumindo podcast, ela é mundial. Sim. Vocês têm isso é um... de, no podcast vocês, uma sai pra fumar? Hum, pra só ir... Eu... A, a gente não, não fuma, tem. mas a gente vai fazer xixi às não, vezes. Não, só pra contextualizar. Ah, sim, não, a gente vai fazer xixi, mas fumar a gente não fuma, não. Vocês Cê, escolhem convidados, assim? Você, mas Também. Tem, já chegou alguma vez vocês falaram, pô, em uma discordância, falaram, não, esse cara eu não quero, e outro queria. Não, não. É? A, tem... tem... Não, não, eu ia falar assim: é. tem pessoas que uma quer mais do que a outra. Uhum. É. Que outra e... não faz questão. É. Que, assim, não é o sonho da vida da, dela, entendeu? Mas aceitaria. Mas também. é o sonho da outra. Então, é. bora lá. Vamos, hum. vamos trocar uma ideia e tamo hum. junto. É, mas não tem uma, tipo assim. É, eu, eu, tenho dois eu tenho dois nomes bloqueados. Eu tenho dois nomes bloqueados. E quando eu falei para Yas desses dois nomes, tipo, essa pessoa por isso, essa pessoa por isso. Ela falou, nem eu tô querendo mais. É. Pode considerar bloqueado, não, não quero essas duas pessoas Exato. lá. Depois que ela contou o contexto. É, Mas é. mesmo se ela não me contasse nada. Falou que não que não vai participar, não vai, pô. É, às, é vezes nosso só, é, às vezes a gente só fala assim. Ah, você faz questão, não. Eu também não. Sim. só, é, só hum. Não é um ódio. Uhum. É só um, cara, não, não... É, não... faz sentido pra gente, entendeu? Já é. a, a gente escolhe, a gente gosta de, uhum. de montar ainda, mas hoje a gente tá com uma produtora focada uhum. exclusivamente pro Vênus e ela tem muito networking, muitos contatos. Então ela vai buscando, faz contato com assessoria. Muita assessoria também manda listas de artistas pra gente escolher e marcar e tudo mais. Mas a gente costuma fazer muito essa curadoria de mandar listas de quem a gente quer muito pra Dani e aí ela corre atrás. Por exemplo, março a <coughs> gente vai fazer um mês muito, muito, muito bom, que vai ser, vão ser só mulheres, né? Março mesmo mês ah, da mulher. É. Então ah, a gente já tá pensando em nomes, já. Acho que era o Março de Março. Você tá bem, é, bem? É, é um péssimo nome para homenagear mulheres <laughs> é, no mês de Março, pensei, né? Você tá bem? Eu Tô bem, claro. Eu fui, eu fui só fumar cigarro mesmo. Porque aqui a gente não fuma. Você rápido. É só é porque eu... Deu um traguinho eu, só. Eu aperto aquele tabaco e aí deixo ali, dou dois tragos, três, volto. Ele tá pausado, ele não fica. Não é aquele cigarro é, malborão, <laughs> tá. entendeu? É aquele tabaco Entendi. apertado. Eu posso te contar Oi, uma Dani. coisa? Claro, até duas. Cara, tem. eu te via muito na rua. Na rua? Aham. Uh -huh, quando eu trabalhava num. Na <laughs> de... época que você morava na rua. A né? hora que você morava lá. Ah, talvez seja por isso, era bem cedo. Assim. Eu trampava no Vila Madalena Hostel e eu te via na rua do hostel todas toda semana. Vila, Vila Madalena Hostel? Na Francisco Leitão. Francia, eu morei lá na Francisco Leitão, mas isso faz uma penca de e, tempo, da, né? tipo 2015. É, é isso faz muito Sim. tempão. Eles botavam todo mundo da MTV nesse uh, ah, flat, tá. né? Era ali. É, então ficava sendo manejado Cê... de flat para flat. Você sabe que a MTV acabou em 2013. Eu né? sei isso. Ele continuou. Foi em 2000, que... Acabou 2000... em 2013? Não a MTV? Sei. Não. não, foi? Acho acabou, que... pô. Ele estava lá. Você tava lá. Então eu tava lá. te vi em 2015 na, na rua Francisco Leitão. Eu ah, não, Francisco Leitão é em Pinheiros. Isso? Em Pinheiros. Pinheiros. Não é Vila Madalena. É claro Pinheiros. É? É. é. Não, do... é Pinheiros? Francisco Pinheiros e Vila Madalena é muito ah. do lado. Se tivesse um lugar onde a gente pudesse pesquisar, é. né? Não, eu, eu sei que é Pinheiros, mas eu não ah. queria falar, né? Bom, é, mas o rosto eu chamo é de Vila Madalena. É, eu, é. eu morei lá, eu morei. Porque assim, é bem na divisa do bairro do e... Código da Madalena. Não, não lá ver, eu morei. Lá eu morei faz, faz mó tempão já. Eu acho que ele mora lá ainda. Não, não. <laughs> já eu mudei, já você mudei. Mudou no... Você mudou ano passado. Né? Né? É, é. <laughs> e revelei Obrigado. o, o é, de não eu não gosto de falar onde vai bom, tá se você amor. passar lá de manhã pois é, é. é. mas enfim Olha, é, mas relaxa. ele estava acordado de manhã, ele estava indo dormir, não acordando talvez não <laughs> talvez eu é, vivesse uma vida que eu tava tentando alguma época ser mais ah, saudável entendi. e às vezes eu dormia essa hora mesmo, cara. E às vezes eu acordava, tava, do, tava de pé e ia na, tipo numa padaria. Na padoca, isso mesmo. Eu tive e eu falava: caramba, o Bento Ribeiro. Porra, oh, estoque é <laughs> mesmo, hein? Na padoca, é. é. Caramba, que história. É eu tava da indo Francisco trabalhar. Leitão. Do lado? Na, me, outra, na esquina, outra, o garoto. Na esquina, não, relaxa. Ele se, alimenta, ele se alimentou nessa padaria durante 12 anos. Você na ali, ó. O cara trocou de carro por causa dele. <laughs> na padaria. É. <laughs> E como é que vocês... O que vocês acham das celebridades, assim? Cês, às vezes converso com alguém que vocês ficam bem intimidados, assim, vocês se sentem meio... Vocês acham celebridade, celebridade? As celebridades, vocês veem novelas, atores e tal? Vocês têm vontade de conversar com essa galera? Eu tenho vontade de conversar com a galera que faz TV, com a é? Galera... Ou é tipo assim, eu gosto de conversar com tais pessoas e vamos meter uma celebridade aqui pra balancear a coisa, entendeu? Não, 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 é, não é bem assim. Hum. Não, a gente... Ah, porque aqui é... Aqui é... Meio. para Pra você. Talvez. Eu tô preocupada agora, quem é a gente? Não, vocês não são... Vocês são celebridades, mas é... Subcelebridades. Que não queria conversar. Subcelebridades. Não, vocês são podcastas. Tão no mesmo ramo que a gente. Cara, vocês estão no mesmo. Tô falando assim, sei lá. Uma Glória Maria, uma Xuxa. Xuxa, uma Xuxa, uma... É, tá, Acho a Xuxa que, seria legal. Pô, conversar é <laughs> óbvio que a gente quer é. é né? muito conversar com Eu gente, já mandei 582 mensagens para Glória Maria. Já. Hum. Não aguento mais chamar Glória Maria. Mas, mas é... Qual, é o, qual é o interesse de vocês? Tem algum interesse particular assim, que vocês têm nas conversas que vocês querem ver? Com ter? essas pessoas? É, com, assim, eu gosto mais de conversar com pessoas que. São X X, x humorista, ator. Eu, eu me físico. sinto mais confortável conversando com a galera da música e com o pessoal da internet. Essa é a minha zona de conforto, eu gosto muito, mas também gosto muito de sair da minha zona de conforto. Então eu gosto de trocar ideia quando vai humorista. Vocês pesquisam eu... sobre os convidados, vocês vão conversar. Aí é eu, um tenho é. É. eu tenho esse costume. Eu tenho esse costume. Eu pesquiso por alto. Eu também por eu alto. já conheço, né? Algum... Mentira. Vocês eu conhecia já. Eu vou te uhum. falar, eu não, tô, eu não gosto de pagar pau, não, mas uhum. vocês são um dos poucos podcasts, assim, que dá pra você dar uma olhada. Que dá né? pra porque aguentar? o resto, não, porque o resto é muito. É, é o Ben não gosta de nada. Eu não não realmente, tu... desde o início, ele falou, pô, aquele lá das meninas é legal. Pô, mesmo. que mais. ele falou <laughs> bem assim. <laughs> é. oh, valeu, obrigada, é. cara. É porque é mais é, normal, não é, não é nem esquizofrênico, não é nem. É... <laughs> Sabe, é mais é, natural, entendeu? Sim, é um papo que você é, que Vocês estão deriva. conversando, às vezes vocês riem, conversam sobre outras coisas, às vezes é mais sério, sim. às vezes é... Não tem uma temática específica, vocês não estão presos a perguntar sempre sobre determinado uhum, assunto. Sim. Sei lá, me parece ser mais, é mais normal. É, é, eu, eu gosto do, do, do sabe, nosso modo resto, de condução. Me parece às vezes ser muito afetado ou pela personalidade da própria pessoa, ou pelo tom que é criado. Sim, eu entendo o que você tá falando. Sabe, e, a, e surge muita cobrança da gente, assim. Muita gente cobra, ah, por que, que vocês não fazem? Tipo, as meninas são muito chatas. Acham que a gente é muito chata, assim. Mas eu acho que é uma conversa normal. A gente tem que ficar lá fazendo malabarismo todo dia? Eu não é, acho é isso. Rico, rico. É. E a gente tem que ficar rendendo, que a gente tem que ficar fazendo batalha de rap todo dia é. lá, entendeu? Umas coisas assim para render. Ah, mostra a bunda todo dia. Não! Fala pro convidado tirar a camisa. Não! Fa é, pergunta é. Da ou polêmica, buscando polêmico o tempo todo. É, eu não a acho... gente e você sabe que nisso a gente até acaba ganhando pessoas que não topam em outros lugares. Sim, que aceitam e não vendo exatamente porque sabem uhum. que o nosso tom é aqui. A gente não, eu não quero falar sobre tal coisa. Não vamos falar. Sim. A gente não vai botar a pessoa numa saia justa. Mas tava falando sobre é, os convidados que a gente gosta e a Yas falou eu, eu, eu acho legal até isso na gente porque assim a Yas é... ela entende muito de música, muito muito muito. As pessoas que vão lá ficam assim. <laughs> Porque ela entende muito de música e eu sou da comédia há muito tempo, conheço muita gente da comédia. Então a gente consegue balançar bem em ter uma história da comédia que todo mundo que vai lá eventualmente trabalhou comigo, fechou uhum. comigo, viajou comigo, passou os, pela sua vida, passou pela minha vida de alguma forma. E aí as interage muito com todos os músicos que vão lá. Que ela conheça ou não, porque ela vai conhecer o pianista que gravou o DVD do cara. Ela vai conhecer. Eira. Então, isso é muito foda. E o que eu acho mais legal ainda é que, como a gente tem interesses diferentes, hum. a gente vê tipo de filme diferente, a gente consome coisa diferente, as perguntas acabam sendo surpreendentes pra gente mesmo. Hum. Eu, não, eu não faço a menor ideia do que ela vai perguntar. Sim. E quando ela pergunta, eu falo, caralho, que legal. Não tinha pensado nisso. E a pessoa fala, cara, essa é uma boa pergunta. Eu fico é. muito feliz quando a é. pessoa fala assim: essa foi uma boa pergunta do filme. Sim. <laughs> vocês não brigam, não? Às vezes? Você tá muito batendo nessa tecla. Não não. Ah, não, não perguntei isso já. Não. não tá eu querendo eu per... cavar uma você briga? Não, não, só pra saber como é que é. Ah, a... Mas vocês saem juntos? A, tá a, tá... gostam? a mas... vez que a gente mais discordou na vida foi aqui. Há 15 minutos, quando você perguntou, isso acontece muito? Eu falei, é claro. Raro, e ela falou claro. <laughs> foi, a, foi a maior discordância que a gente já teve na vida. É. Vocês nunca falam, porra, essa, cara, é. Para de encher o saco com esses assuntos, a gente dá conversa, ô. Ou... <laughs> Como é que você se relaciona? É. é Você quer conversar sobre isso? É complicado, cara. Não, o pessoal que assiste o meu duas vezes se precisa é. de ajuda. Oh, mas o Igor e o Monark falam, eles, eles olham a nossa relação e falam: Nossa, elas são tão bonitinhas. Elas são tão fofinhas. É, elas são tão fofinhas. E a gente fica, mano, como é que será que eles se tratam? E aí, seu <laughs> merda. O que, que é, Igor? Cala a boca. <laughs> mas sei lá, às vezes você fala: É, porra, é. Fala menos, ou tipo. Não, nunca assim, teve né? isso. Nunca. Pelo contrário, a gente consegue. Eu tava pensando nisso outro dia que a gente falou sobre, que assim, tem podcast que é mais entrevista. Né? Pergunta o convidado responde para caralho. E tem uns que são mais papo, assim. Fala cinco minutos, fala cinco minutos. Fala uhum. cinco minutos, fala cinco minutos. O nosso é balanceado. E o nosso é super balanceado. Porque... A gente triangula muito bem. Aham. Isso é muito foda. Né? Entendeu? Sim. Eu acho Mas vem natural, do caralho. É natural de é. tipo vocês. Uhum. Vocês é. entendem, entendem o tempo um da outra. E a gente tem uma doçura Sim. na IAs, uma fofura, um, um, um tato com as coisas. É, você e, é mais incisiva. E eu tenho o grito. E... Pô, não sei é. o é, então... Entendeu? Sim. Uhum. Esquerda e direita. E né? quando tem alguma. <laughs> <laughs> é, tipo isso. Mas quando tem alguma situação que, por é. exemplo eu entendi errado, ou eu sinto que eu fiz alguma coisa errada, já teve situação que eu, que eu falei, caramba, eu vou falar com a Cris, ou que a Cris me mandou um áudio falando, e, ah, eu não sei se isso te chateou, mas desculpa, é. né, mas a gente nunca teve discussão, a gente teve esse tipo de situações que a gente sentiu que a gente chateou a outra. Não, na primeira semana, lembra? É. Que aconteceu o negócio lá do que você tava gravando, enlouqueci, a gente tinha acabado de se conhecer. E a, a gente precisava marcar muito convidado, o programa tinha estreado assim, atropeladíssimo. E eu sabia, porque a Yasha tinha comentado comigo que ela ia estrear um outro projeto e que tava uma loucura, que enfim, tinha dado alguns problemas já de, hum. de figurino, de pré-produção. Que eu ia ficar o e dia tal. todo sem celular. É. E aí a gente precisava resolver algumas coisas. E aí eu tava assim, tá, faz isso então, faz aquilo, marca Fulano, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aqui aí eles tomou a frente, entendeu? Uhum. Na hora eu parei e falei, meu Deus, a gente acabou de se conhecer. E ela vai falar, essa doida chegou, tô querendo roubar o projeto de mim. Sabe? E aí eu peguei mandei um áudio pra ela e falei, Yas, olha, eu falei tudo isso lá porque eu sei que você tá o dia todo aí, a gente precisa resolver isso e tal. Eu mandei, mas. Foi só porque eu sei que você tá aí e tal, mas dela, não, eu super entendi, inclusive, obrigada de ter feito corre. A hora que eu tiver liberada, eu faço o corre daqui também. Então, tem uma preocupação prévia uhum. na outra. Eu acho que isso ajuda muito. assim Eu não quero jamais chatear Yas. Se um dia Sim. eu fizer alguma coisa, eu vou ser a primeira. Sim. Eu não dela me bater, porque eu vou me bater primeiro. Então, Exatamente. eu vou falar... Uhum. Entendi. Tá Por tipo, situações tá? que eu falei, pô, gente, isso da equipe geral, eu falei, gente, eu não gosto, não me sinto confortável quando isso aqui acontece. E aí, quando chega perto de acontecer, todo mundo se mobiliza achando que aconteceu. Você é. sabe o que eu tô sim, falando? Sim, sim, sim. sim. É. O Yuri aqui, ele também conhece bastante de música. Ele clama, né? Ele tá clama, né? ah, Não, mas ele, ele é um. Ele é... <laughs> Conhecedor, de igual é você. Não sei se os seus gostos são parecidos de Não, música. Você tá é querendo lançar, né? uma carreira, assim. Tô, tô cê querendo tá, fazer sabe? um projeto musical. Porque assim, eu, sei, eu sei de bastante coisa, de curiosidades, porque eu tá, até o ano passado eu tava trabalhando no De Noite, né? Eu ah, trabalhei, eu trabalhei ah. lá oito anos, de roteirista. E daí eu, eu fiz a pausa de vocês. Ah, que é. massa! É. É. E daí eu vi que você tava falando com o Rick Bonadinho. Isso, assim. exatamente é. isso. Sim, a gente e tá. E aí, o que que... Ah, eu não posso é te segredo. falar ainda, é um segredo, ainda. segredo É, Não, é que ainda as coisas não se desenrolaram. Eu não Vem posso novidade contar. por aí. Ah, Vem é? coisa boa por aí. É. <laughs> Mas que você 2022. que escutar, assim? Eu sou mais do pop. Mas, assim, só suas maiores referências? É. Pô, eu gosto muito da Tori Kelly, eu gosto muito de Bruno Mars, eu gosto muito da Jess J. Aqui no Brasil, eu gosto muito de Priscila Alcântara, acho que ela canta muito. Ana Vitória. Você é canta do Yudi? É. Fazer o programa ela tem isso? um trabalho na música, você ah, precisa conhecer. Ela é, do é, incrível. a do, a do é. Playstation, que fazia aquele programa. Ela canta, muito. canta, canta muito. muito. Ela canta muito. Ela ganhou o, o... o The Masked o Singer? O... Tipo assim. Olha. Ela ganhou o The Masked uh -huh. Singer a da, bl... da Globo e tal. Okay. É, ela é uma grande, uma baita referência, inclusive ela foi no Vênus, foi um episódio muito especial. As meninas do Ana Vitória eu curto demais. Toda essa cena pop BR que vem se criando aí, que. Lagum, Vitor Clay, é, Dai, Carol Biazin, Luísa Sonza, Lana Dara. Tudo eu curto demais, eu tenho consumido muito. Então, eu tô bem nessa vertente. Marina Sena, inclusive, Marina Sena vai no Vênus aí. Ah, que legal. Vai no Vênus, acho que semana que vem. E tu, Cris? O que eu gosto de ouvir? É. Cara, eu sou mais um sertanejo. Ah, é? É. Eu, eu... Tem gosto Dez... parecido. Viu, Dez... A tô... é... <laughs> é, gente é <laughs> muito igual. Desde criança, o sertanejo me remete muito, assim... Festa da família, sabe? Saquei. Meu meu pai e os tios tocando moda lá e a gente cantando. Eu aprendi a cantar fio de cabelo eu tinha oito anos de idade. Então eu sempre gostei de sertanejo e gosto de pagode. Então pense que é bem diferente. Mas aí que tá. Quando vai alguém, por exemplo, do sertanejo ou do pagode que já aconteceu, é... eu gosto muito. Eu conheço muito da música. As músicas para cantar junto, para fazer a farra e tal. Quando o cara vai falar alguma coisa do tipo, ah, então, que tal tá música? Aí ela já fala, ah, com o Fulano de Tal? Ah, que o está de Tal produziu? Ah, porque aquele que gravou, fez a faixa 3 do DVD número 4 do não sei Eu falo, meu uhum. Deus do céu. É, vocês perguntaram o que eu mais curto ouvir, mas eu sou ligada em tudo. Assim, pesquisa, o MPB, sertanejo, ouço bastante também. Country, can, música country americana, eu gosto bastante também. Eu escuto um pouco de tudo. Fico sem. Eu sou rata de música, então. Porra. Não necessariamente que eu tenho escutado agora, nesse momento, é o, é o que define todo o meu gosto musical. Mas aí você assiste TV também? <laughs> assisto um pouco. O ah? uhum. que, que você gosta de assistir? É, agora eu tô bastante com plataforma de streaming, né? Eu gosto de ver séries, essas Não, mas na TV mesmo. Na TV mesmo? É. Ah, o que tiver passando assim na Globo, USB. Eu gosto de Big Brother. Tá vendo esse? Tô vendo. E aí, tá legal? Falando que já falou. Tá pô, morno, né? tá morno. Falou que esse já falou, pô, é um. Eu nem assisto, eu vi uma tá vez. Tá morno, tá morno. Que a minha amiga tava fazendo lá. Que amiga? Aquela brisa, ela tava fazendo um negócio. <laughs> aí eu quis ver o que ela ia fazer lá, que ela atendendo os telefones, fazendo umas piadas. Sim. Então ela tava, Ficou tava legal. engraçadinho, pô, né? Pô, engraçadinho. Pô, vai fazer? Não, assim, mas eu tô dizendo assim, dentro a... do contexto <laughs> geral da coisa, ela, tava, ela mandou bem ali, num, Sim. né? Sim. A galera vai querer exigir o que ali? Tava não, legal eu adorei a do... parte da Dani. É, do... o, que as, o que as pessoas estão criticando é porque dentro da casa... Eles Eles estão querendo Rafael, que o né? Big Brother do amor e não, e não tenha ah. treta e desavença. É. E isso é o que causa o entretenimento, é, cara. Tem esse problema também. Tipo, o Rafa... ele é genial. Amo o Rafael. Mas ele pegou um Big Brother muito bom de zoeira também. Sim. Né? Os memes também... vinham... Te amo, também te amo. A <laughs> gente fala o agora? Pra zoar povo que você ama, sabe? Cara. Tá acham que é, que Mas vocês acham que o Big Brother é um espelho de comportamento social mesmo? Isso é uma super balela, cara, na verdade. É só, tipo, o que é entretenimento, mas não tem nenhum reflexo, é social, tanta coisa. Eu acho meio e um pouco longe demais. As pessoas estão agindo uhum. sob observação de alguma exato. coisa, assim, é, entendeu? Exato. Elas sabem que, que estão sendo filmadas, então eu não sei é. até que ponto o comportamento delas é, é controlado ou não. Se a pessoa tá 100% verdadeira ali, dentro. beleza. <laughs> ou se ela criou uma personalidade para entrar na casa. Mas ninguém mantém a personalidade criada, é. um personagem, é. por um mês ou dois meses, entendeu? E em algum momento você esquece é. que tem é. Em algum momento você vai... Você vai dar uma vacilada eu e mostrar acho. quem você é. Principalmente quando você é ativado, você tem uns gatilhos, assim, de, de briga. E você já é. tá com fome ali, porque a, a comida é controlada. E você já tá estressado, porque você não sabe nada que tá acontecendo no mundo lá fora. Você é. não te, tem notícia da sua família, então você tá carente. Então, eu acho que ninguém consegue fingir por muito tempo quem Vocês é. Vocês iriam pra um reality show desse? Cara... Eu não. Eu, eu, eu fico jamais. pensativa, mas eu tô mais pra não. Mas eu fico às balançada assim. Big eu, então, eu não iria é. de jeito nenhum, é. porque eu ia acabar com a minha carreira, a minha vida e seria cancelada eternamente. Mas se a Iara for, ela tem grande chance de ganhar. É, tipo, porque demais, é. Né? E e aí Ou de assim, ser é odiada. É? Ou de ser odiada eu por acho que ser. não. A Iara é, é muito doce uhum. e ela, mas ela não é boba. Sabe? Não minha é aquela mãe. pessoa que vão fazer de bobo e vai entender. legal, planta. mas eu não sou otária, entendeu? É. Quando pisa no meu calo, eu viro um é justa. Entendi. Eu sou filha do meu pai e filha da minha mãe, que é doce. Eu sou a mistura perfeita do meu pai e da minha mãe. Minha mãe é, é doce, meu pai, ele é doce também, mas não pisa. Ele falou assim: que aconteceu um bagulho essa semana, ele falou assim: Eu sou o, Le... eu sou o seu leão manso, mas se mexe com a prole, eu viro uma fera! <laughs> eu falo... Meu pai falou exatamente isso. Então, eu viro uma fera também, se mexe comigo. É isso. Então, uhum. assim, eu acho que é, a Yas tem tudo para. Não, não digo vencer, porque aí entra um monte de outras questões de. Merecimento. É, vamos dizer. Tipo assim, uhum. a hora que ela chegar lá na frente, vai entrar aquela coisa de, poxa, mas ela já tem muita oportunidade uhum. e Fulano que é uhum. tão legal quanto não tem, então vamos dar o prêmio pro Fulano. Eu, eu, pode, pode entrar essa balança, sabe? Mas em questão de personalidade, de jeito. Se eu tivesse que apostar minha ficha a falar, entra lá que é meu cavalo, sabe assim? Sim, sim. Bota pode o meu levar. dinheiro, é meu Olha cavalo. Lá, é. Pode botar. Porque é. Pode botar com. Pode botar, pode botar. <laughs> é. Eu acho que o Ed, o Ed Gama também seria um ótimo personagem é. do Big Brother na é. é. casa, sim. assim. Porque o cara é uma máquina, ele não sim, para, ele é acho, carismático, ele é ele engraçado. Eu achei ele demais, cara. Assim, um cara muito. Daria muito é, é, certo. Ele é. mesmo, assim. Daria muito certo. Muito... É muito, certo. muito pra cima, assim. Né? ele, entendeu? É. E ele é, ele é sério quando ele, sabe, quando ele precisa falar sério. É. Ele uhum. conversa sério, ele é bom conselheiro. Nossa, eu saía da casa em 15 minutos odiada. Eu não é, acho isso. Eu acho que. Eu, não eu não ia perder. dar uns gritos lá, xingar meio mundo, ficar puta. É. Mas é. É isso que a gente eu não quer. Eu quero. É uma loteria, nós duas né? junto. É uma loucura. nós duas. Nós somos duas personagens que boas. Que eu passo o barraco, aí a separo eu o barraco, tá vocês vão ter entretenimento e uma pessoa fofa pra Exato. amar. E a gente vai ser aliada, aí o pessoal vai ficar, meu Deus, então a gente não pode tirar elas juntas. Elas vão ficar lá. Nossa. Boninho, ó. É. Manda se liga a na ideia. Bota nesse, já que tá flopado, a gente já entra. Nossa. Essa é uma ideia boa, na verdade. De ter um reality show com duplas. isso Aí, é do canal. Você tá cobrando é? duas, cara. Você tem que ser melhor, porque senão a gente vai ser é. expulso. tá é. de é, dupla ia é da treta. Talvez. Nossa, né? Né? Ia ser é. muito legal porque, assim, ó, tipo, As problema... pessoas já não podem formar duplas lá, naturalmente. Não, mas é duas duas cenas. se conhece aqui do... fora. Ah, é. Que se conhece aqui fora. Tipo assim, a gente tem um BO com aquela dupla ali. Tipo, a gente, a gente tem uma dupla, vocês são. Hum. Tem um BO pra resolver. É pra dar show? Beleza, Cris, vai você, tá uhum. bom. É, não, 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 Iaz, é hora da gente baixar a guarda, vai lá você, fala assim, uhum. que a Yas fala manso e tal, é. pá. Mas se, se quiser que eu dou meu show, Ia, eu dou meu show. E a Yas dá a tu mesmo. Será, <laughs> Ó, baninho, não vai copiar a ideia. <laughs> Lógico. É. É. Tá. Você, eu fiquei... tem, você tem cara de ser muito é, doce, né? Ah, outro dia, que se me visse, você me Até quando vissem... você tá meio brava, não, parece que você tá é. meio Mas doce. tem uma coisa, como a Yas é sempre doce, ela sobe um tom. E, eu sinto isso, assim, é... Você não quer magoar ela. Hum. Então, se a do... não, ela não precisa azedar. Uhum. Ela ficou um tom menos doce, você já fala assim, ih... Ela não gostou disso. Ela não gostou disso. Porque uhum. <laughs> aí eu fico sério, eu fecho a cara. Entendi. Mas qual foi a briga que tu falou que teve? Então, eu fui num, num kart lá. esse final de semana. É. E aí deu um monte de B.O., deu um monte de merda. Foi uma das piores experiências, assim, da minha vida em questão de tratamento com cliente. Ah, tá. É levei todos os meus amigos, foi eu que organizei porque eu indiquei este lugar, tanto que é passagem assim é o caminho o caminho do Flow, via todo dia o Flow, o Flow inclusive queria fazer um campeonato lá, nem sei se vão mais depois da minha experiência. O que aconteceu foi o seguinte, olha só, primeiro que a gente chegou lá, ninguém estava usando máscara naquele dia. Ninguém da equipe estava usando máscara. É igual aqui, tô não. brincando, não é. sei. Não, é mas um brincadeira. Ele tá usando máscara. Tá, sim, eu sei. Olha aí. A gente toda a equipe, toda a equipe, E a gente né? tomou todas as vacinas, tá? Não, obrigada. Não, não tomo não. cerveja, valeu. Não, não, tranquilo. Valeu. Beleza, a gente já ficou de olho aí. Ele tava aí os meus amigos. E aí, a instrução foi clara. Acabou de... Ser, o, o, o instrutor falou, acabou de sair um rapaz direto pra enfermaria, direto pro ambulatório, porque ele levantou com os braços abertos e o kart, o, o motor fica muito exposto, queima. Então, não se levantem sozinhos do kart, tem um jeito de sair, levanta a mão para sair. E agora, vamos se divertir, galera. É, vamos se divertir. <laughs> Alguém quase morreu aqui é há cinco aí. minutos, agora é, é com você. É. Exato, e a gente já ficou assim, mas vamos lá. Vamos nos divertir. A gente se, a hum. gente se dispôs, a gente já tinha pago, inclusive. Beleza, hum. todo mundo nos seus carrinhos, eu fui num carrinho, os caras vão passando para dar a largada, o cara ligou o meu motor, eu acelerei por uma curva, meu carro parou. Hum. Isso na volta teste tem aquela primeira uhum. volta teste e todos os meus amigos nessa nisso que meu carro parou no meio da pista o meu amigo de trás que estava num carrinho sem freio que ele só descobriu andando sem freio Caramba. tentou brecar não conseguiu bateu em mim eu fui direto contra os pneus pau Puxa. bati assim beleza religaram o meu carrinho falou não é que o motor demora para esquentar religaram fui andando mais uma curva meu carro parou falei suave falei moço por favor, Meu carro parou de novo. Ligou de novo. Na terceira vez que meu carrinho parou, eu chamei um, ca um rapaz e falei assim: Moço, pelo amor é. de Deus, não dá pra correr assim. A volta teste vai, já vai acabar. Meu carro não está funcionando. Ele olhou para mim e falou assim: o Problema não é meu, não sou mecânico. Assim. Dizer, como é que você confia numa. Eu pessoa... atropelaria ele imediatamente. <laughs> Teria que pegar outro carro. Você tá tere, tere, ela... <laughs> Aí as crianças assim, vou é. ficar enfurecida. Eu Sim. penso, vou matar. Então, Eu já respirei é é. muito fundo. Daí ele ligou e falou, vai. Daí, a, na, na quarta é. vez que parou, ele falou: para todo mundo, vai começar a corrida esse cara. Vai começar a corrida, para, para, começou a gritar com todo mundo. E eu lá na frente de todo mundo. Eu falei: cara, vem aqui. Meu carro não tá funcionando, eu tô na frente de todo mundo. A hora que eu acelerar, meu carro vai parar, vai todo mundo bater em mim. Eu preciso sair daqui. Ele falou: se vira. Eu falei: você pode me ajudar? Levantei a mão, me ajuda a levantar. Ele falou: não. Umba, assim? Isso era o pior do mundo. Pois é. Pois <laughs> é. E eu não conseguia sair. Simplesmente ele ia começar a corrida e eu não conseguindo sair do meu carro. É que para você sair sozinho, você obrigatoriamente tem que apoiar. Apoiar é. não pode porque queima o braço. Aí eu segurei no volante assim e levantei assim. E aí, já com o meu pescoço meio zoado por causa do impacto da batida. Aí fui lá reclamar. Contei tudo o que aconteceu. Falaram, nos dê mais uma chance, a gente tem outro carrinho ali. Fui, beleza, não vou estragar o passeio por causa disso. Fui lá no outro carrinho, aí o rapaz fala assim: "Desculpa, viu, é que a gente tá sem mecânico. Por isso que os carros estão dando defeito. Eu, eu não sou mecânico, eu tô dando, eu tô improvisando aqui. Não é só porque é uma empresa, de kart, que você tem que ter um cara, um rapaz especialista que conserta cartas, não. Mecânico tem aqui, onde é um podcast. É. Né? Normalmente lá é, ele é tem caramba. operador de som. Então... É... Porra, se você não tivesse ficado puta aí também, né, cara? Não, não tem como. Olha eu a sucessão tem... de um bilhão de eventos. Olha, isso! É oh, oh, acabou. Pô. Depois disso, ainda teve um outro carrinho que deu merda também. Aí ligou o meu carrinho e deu merda. Não ligava. Ele, o motor fazia. Tum, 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 tum. Falei, amigão, eu não vou. Já entendi que não é. Eu não vou. Levantei, já saí enfurecida, fui lá reclamar com todo mundo e todo mundo tentando apaziguar. Nisso, que eu tava testando o segundo carrinho, passou o cara que foi grosso comigo, que tinha levado mó bronca e ficou dando oizinho assim, ó. Hum. Pra mim, com cara de louco. Assim. E aí eu, eu, eu achei isso uma falta de respeito, essa sucessão não, de eventos. Isso, claro. isso que foi caro pra caramba. Não é barato. Mas aí, quando o cara tava lá. Como é que você é brava? Eu quero falar. E aí, minha senhora? Qual é o teu problema, hein? Já chegou mais uma Patricinha aqui, hein? Vai, para reclamar hoje, hein? É, e, e não foi essa questão. Mas tá. como, é, como é que você como é brava? Eu nunca reclamo de nada. Mas como é que você seria brava, assim? Só para só saber. Só para te relatar. É, as aí, pessoas fala, que estavam de compa... fora. Ele quer que você xingue ele as é, Vamos dizer que eu sou o cara do cartão. Tipo, ah, eu não quero aí. reproduzir, porque isso pode ser <laughs> usado contra mim. Então, é. Não, não quero reproduzir o que eu tá falei. Bom, tá bom. É. Mas é. Você queria entender o tom, mais ou menos. Não, assim. se liga. As pessoas usar, que ficaram de fora viram uma pessoa toda de preto, que estava todo mundo de preto, basicamente, de capacete, fazendo assim. E falaram: quem é essa pessoa? Aí alguém falou: é Yasmin. Não, essa não é Yas. <laughs> A Yasmin não faz isso. Estava eu lá na pista. Ah, tá. Eu não aceito ser tratada desse jeito. Eu fui, fui batida por falta de, de respeito de vocês, por falta de cuidado do carrinho. Não tem mecânico aqui. Eu paguei caro. Eu organizei isso daqui. É, mandou bem. Assim, dessa forma, eu fui desrespeitada. Como é que o seu instrutor, que é autoridade na pista, como é que eu não posso confiar na sua equipe que tá na pista, ele não me ajudar a sair do, do carrinho? Eu podia ter me machucado feio. Bateram em mim. Comecei a falar várias. Mandou bem, mandou é bem. É isso. Nossa, virei o bicho. Quando vocês ficam nervosas, é. vocês. Vocês choram? Chorei. Eu não choro chorei. Chorei, chorei. Comecei a chorar muito aí, fui levada pra enfermaria. Ah, foi uma linda noite, sabe? É, eu viu? Caramba, pessoal? Mano, que cara, que galera, não é de cash, não. Cast é bobeira. Eu choro com um comercial de margarina. Hum. Só. De emoção eu choro. Eu chorei <laughs> de Carvoso. cachorrinho fofinho. Choro, nossa, choro fácil. Uhum. Vídeo de ONG que resgatou cachorro, nossa, choro. De raiva, nunca. Eu, Eu mato o ser antes. Eu chorei de, de raiva, aí Mas... fui lá pra enfermaria medir a pressão. Mato, tomo um todinho, vou pra casa e durmo. Mas não discussão <laughs> é. acalorada, às vezes, quando vocês estão discutindo. Choro. É? Choro. No podcast já aconteceu isso? Não. De você discutir com alguém, começar a ficar meio nervosa. Às hum. vezes, não é que você não tá triste, né? Mas você fica tão nervoso falando que às vezes você... Eu não. Eu não, assim. conheço não teve situação. esse momento. Mas eu, é? eu choro não. Com, Por exemplo, nessa situação. Eu não coisas, Eu não, não, eu não, não tenho esse, esse lugar aqui. Tipo, fiquei Você aprendeu a controlar foi... isso? Não, não. Ou... É, é porque o meu nível de emputecimento, ele se é. sobrepõe. Então eu quero discutir, até destruir verbalmente a outra Porra, pessoa. É é e eu não sossego enquanto isso não acontece. Nossa. Eu choro. Eu choro <laughs> de emoção. Olha. Eu sou uma, uma manteiga derretida pra hum. comercial de. Dia das Mães das Casas Bahia. Choro, choro, faço assim. Ai, que lindo. O Dolinho, seu amiguinho. Choro. Mas de raiva, imagina. Eu fico achando que isso é uma característica do, do, do que os humoristas têm que, têm que ter, né? Eles têm que conseguir ter uma, um negócio desse. Porque se você fica ofendido, ou você é muito sensível... Mas será que o humorista é quase que tem que muito ter muito isso, ou quem tem isso que humorista? Não sei. Então. Aí é o ovo e a galinha. Mas eu acho que às vezes você, você começa como humorista... Mas você é mais ou menos. Você não sabe como é que é. Você acha que isso é engraçado, você vai lá e se põe, põe a teste. Mas, mas você não, acha que esse cara vira? Você não tá calejado. Às vezes vira, né? Às vezes a perseverança o cara. O cara não, vira. Não, então, mas né? o, o que continua do dói. Ó, oh, eu, eu vou te dar um outro exemplo. Semana passada, que a gente conversou com o Joel, que ele falou uma coisa. Eu não sei se foi Semana o João Grupo que falou. Que o pessoal fala assim: ah, eu vou treinar natação porque deixa com o ombro largo. Ele falou, não, na verdade é que quem tem o ombro largo se dá melhor na natação. Então, os caras que você vê na Olimpíada, que estão nadando uhum. fodidamente, tem ombro largo, mas é porque eles se destacaram. Se destacaram porque <laughs> tinham ombro largo, e não o contrário. Então, acho que quem se destaca na comédia é porque tá pouco se fodendo para a opinião alheia, e não o contrário, entendeu? Você não acha que o cara, né? Ele não necessariamente ele pode ter aptidão natural para coisa, ou calejamento natural, vamos dizer assim, ele só por ele treinar mesmo. Ele adquirir aquilo uhum. por treinamento? O, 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 o não ligasse você diz? O É, já... é, é. mas não, você eu vai se acostumando né? Não, acho daí. que pode acontecer. É... Você pode começar sensível e, e ao decorrer você fala: Pô, é, é tipo um cara, um, é igual mãe... um assassino que tem que matar o primeiro e aí ele fica triste, mas depois ele. Mas já... igual não o não é igual a panela quente, né? Tipo, a, a minha mãe aguenta muito mais panela quente que eu Sim, e eu muito mais que a minha a filha. A mão perto de, de fogo quente. a é, então Minha, hábito, minha então... mãe bota a mão dentro da panela e. É. E não sente nada. Olha assim, esse bife tá queimando e pega o bife, e assim <laughs> eu falo bah! que mães são essas, né? <laughs> mas, é, mas assim, eu acho que do mesmo jeito que isso dá para calejar, dá para calejar também a é outra coisa. Mas tem pessoa que não tá disposta a enfrentar nem o início da dor. É então. Doeu a primeira vez a pessoa não quero tipo o negócio da fritada que você falou. Tem gente que só nega sempre. Só nega para esse imposto, né? É, só tem gente que só nega. Nega ah. de participar. Ah, tá. Mas quando tá ali, já ficou alguém já. hipermagoado, e sim, Na nas suas edições, você hum, participou? Não, teve Só um. Algo que você soube. Teve um humorista que eu soube que abandonou, saiu do palco, e aí tiveram que ir atrás dele, do tipo, volta, porque tá feio. E aí convenceram o cara a voltar, e ele voltou, mas depois disso, enfim. Hum. É, mas aí que tá. Eu, eu prefiro a pessoa. O... Tem muitos humoristas que falam assim, não quero. Prefiro não fazer. Esse é o respeito. Porque, entende? Não é não é uma criança de 4 anos que a mãe mentiu que ia levar pro shopping e levou tomar a vacina. Entende? Uhum. É, é Eu estou te contando o que é. Olha, é isso aqui. Vamos zoar, você vai zoar de volta, você vai escrever teu roteiro, a gente vai ver as piadas. O convidado vai te fritar depois, a gente vai escrever piada pro convidado te detonar. Você quer? Quero, bom, então aí. É, tá certo. Entendeu? Aí não, se você ué, magoar, é. você vai chorar em casa que é. Aí você se quer é confortável, você né? Você discordou porque... do seu eu de ontem, <laughs> é, exatamente. Que você aceitou. Todo. Não e até o último momento a pessoa pode desistir se ela quiser. Pode. O que Nossa, não dá... parece que parece que muito é uma um reality no limite, tá ligado? A pessoa pode desistir. Não, pode? Desistir. não mas é... já assim ó, o que me irrita é a pessoa ir pro negócio que ela sabe o que é, sair de lá magoada hum. e criar caso porque porque lá disse Sim, mas. É, é A gente não te chamou para escalar uma montanha, a gente te chamou para isso aqui. Sim, sim, sim. Ela só dizer não quero, tá bom, é. obrigada. Você se sente mais é, depois de ter começado o podcast mais mais calejada, ou mais dia é, a dia? Mais é, safa para conversar, mais, mais sabendo se expressar às vezes melhor e tal, sim. tal de tanto falar, né? Você... Aí as comentou que até o pessoal que edita os vídeos dela, dela do canal dela comentaram assim: nossa, você desenvolveu muito sua oratória, você tá se expressando muito melhor. E o podcast, o ao vivo é uma escola, né? Que ali ligou, Goste... foi, entendeu? Você está fazendo ao vivo agora? Todo dia ao vivo. Sempre. E antes não era. Sempre sempre a gente foi. fez sempre, sempre ao foi. vivo. Ah. Sempre, Sempre vivo. Foram raras exceções é. em situações que a gente precisou gravar alguma coisa. Eu fiz um filme, a Yas fez um projeto na Globo. Então, a gente precisou, alguns dias, deixar a gaveta. Uhum. Mas, assim, em 220 episódios que a gente tá, foram 10. Sim. Você fez um filme com o Rabin, pô. Foi. É... é. E aí, já estreou esse? Não, vai demorar um pouquinho. Vai demorar porque a gente já gravou em outubro, né? Como é, é, dois anos pra sair um filme, é. então... É, como é que é a história desse? Cara, Pode é muito engraçado... Posso, posso falar. A gente é amigo no filme, né? Então, a, a hum, gente amigo. tem. É, <laughs> não, é muito engraçado porque o Rabin fez. Ele fez uma piada. E aí, enquanto a gente tava gravando o filme, ele fez essa piada e contou no show dele. E aí, porra, conheço o Rabin há mil anos. E ele veio falar, Ô, oh, Cris, posso fazer essa piada aqui? Eu falei: vai ah, fazer, Rabin. Porra, não me conhece, não, caralho. Ele fez uma piada que eu achei maravilhosa. Ele postou no, no Instagram dele falando assim: ah, eu tô fazendo um filme e meu o sonho da minha vida sempre foi fazer um filme eu queria fazer um filme me chamaram para fazer cinema eu sempre quis fazer cinema e me botaram e minha parceira ele botou minha minha musa porque a gente não é um casal mas enfim nós éramos os dois principais do <laughs> filme aí ele e a minha música do filme é Pô, porra que eu vou realizar o meu sonho, cara. É como se eu o sonho de comprar um carro e na hora de comprar fosse um chevette, tipo, pulando pra caralho. Sim, sim. É, mas foi muito legal, a gente é amigo no, no, na história do filme, e ele meio que dá uma mancada federal comigo, assim, e eu aposto pra caralho nele, e ele dá uma mancadona comigo. E é, é isso, assim. Ele... Sem spoilers. É, e, e tudo gira em torno de eu ficar tentando ajudar ele o tempo todo então. Mas é a Baseado é. na sua vida, cara. É. Uma comédia de erros, assim, então, né? Assim, é o quê? Uma comédia de erro que vai dando tudo errado e vai é. uma bola de É, mas neve. Não, não tem essa coisa de. Nossa, eles são muito amigos e depois de tudo isso no final eles vão descobrir. Não, não são só não, amigos. São só amigos. Entendi. Ah, tu contou o final. Não, é. porque isso, isso não é. Tipo, isso é a defesa já, Isso é a defesa. Tipo, eles são amigos mesmo. É um bromance. Uhum. Ok, entendi. E esse é pra cinema ou pra streaming, assim? Eu acho é. que vai pra streaming. É? É, é tudo, é. né? É. Já? ou não pode falar não é porque é. Né, normalmente quando é feito é. A, dessa forma uhum. é mais fácil entrar no streaming porque é, primeiro que o cinema tá muito difícil de voltar né hum. tá, ter o fluxo e depois porque normalmente é assim vende e aí vai numa sala exibe e, e já entra pro filme direto sabe não uhum. fica yeah, fica um não fica pouco fica encartado, tempo encartado. É, é, tipo eu é, é. não sei como é que é quem que, desculpa, quem que, é, que a me falou das pessoas, dos ídolos da música e da comédia? Qual que é o seu... Quais são os seus, assim... De querer conversar ou só... Não, não, só... de stand-up, assim. Cara, olha, eu vou te falar. Eu sou muito ah. fã e tenho a sorte de ser amiga dos caras que eu mais admiro. Eu admiro demais o Danilo. Eu Sim. acho que ele conseguiu, assim, é, sair de, de empacotador de um supermercado para criar um império, para ter o... o o ta o talk show eu ia falar o talk show mais assistido da América Latina dos maiores é, em, do mundo empacotador de supermercado não foi o pior emprego que ele teve não não ele foi ele foi cagueta de lixeiro foi sabe essa história não, eu não sei exatamente ele da história, ia atrás do pode... caminhão de lixo para ver se eles estavam fazendo a rota <laughs> certinha assim e daí caguetava ele não assume isso mas isso aconteceu é é. e eu acho ele muito foda e tem algumas coisas no Danilo que é. pouca gente sabe do tanto de gente que ele já ajudou no Sim. meio, que ele não gosta que fale, ele fica até bravo, a gente começa a agradecer, ele, cala a boca, cala a, a boca, fala não. É... E se o tivesse aqui, ele estaria falando, ah, ele, ele estaria falando, tá falando cala a boca, cala a boca, às <laughs> vezes eu agradeço ele alguma coisa, ele, ah, para, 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 viu, vai se ah, eu, é... tô, tá, eu trabalhei com ele oito anos, que assim, a, última... a gente falou uma vez sério, foi quando eu saí, assim, que foi muito <laughs> legal comigo, porque assim, com todas as outras ele era, ah, mas dá o colar então, você <risos> <conhece?"> <risos> É isso. É. E eu acho muito foda porque ele emprega é. uma coisa que eu acredito pra vida, que é a pessoa vale mais do que ideais políticos da pessoa, Sim. sabe? Então ele tem, é, ele faz algo que não fazem com ele, que é considerar o ser humano, Ele, cara, ele tem na equipe dele, você sabe muito bem disso, de, de A a Z. Sim, não, tudo. Já, nossa, no, do palco a... a... A equipe de roteiro, eu já falei isso, que era tipo, era muito engraçado, era exatamente isso, era tipo, extrema esquerda, centro esquerda, centro direita, extrema direita. Não, tô sim, exagerando sim, sim, logo, sim. mas era tipo assim. Mas ele gosta disso. Eu vou te falar, é. quando ele foi fazer o Politicamente Correto 2, que ele tinha feito um, uhum. né? E aí, quando ele resolveu fazer o 2, ele resolveu faltar um mês pra eleição. E aí, ele falou. Ele chamou a galera que ele mais que mais escreve assim e falou, gente, é o seguinte, eu resolvi fazer um show, tem um mês para escrever um solo inteiro sobre política. O que vocês pensarem aí de ideia me manda. Uhum. E aí a gente começou a dar ideia pra ele que a gente tinha, né? É. Ele sentiu, olha isso, ele sentiu que tava pendendo mais, tipo, batendo mais no lado que pro outro. Ele chamou um cara, que era, tipo, extrema esquerdo e falou: vem, porque não tá tendo o suficiente e eu não quero em momento algum que que distou Eu quero bater o mesmo tanto dos dois lados. Então ele tem essa preocupação e eu sei que não fazem isso com ele. Sabe? Ele, ele é. posta A, ah! ele posta B. Ah! Então eu acho muito bonito nele. É, o Léo, que eu acho que é, se tem alguém que pode ter um livro de ensinar a fazer stand up é o Léo. E eu escrevi isso, eu fui uma das pessoas que escreveu a, a, a contracapa é. do livro dele e eu falei: "Não dá para você pedir pra um humorista que nasceu engraçado a te ensinar a ser engraçado. Como é que eu te ensino a ser a Cris? Eu não sei. Como é que eu te ensina a ser a Cris? Então, não dá pra você pedir pro Murilo te ensinar a ser o Murilo. O Murilo é engraçado dando uma receita de bolinho de chuva. O Léo não é um cara engraçado. O, uou, não. Mas ele aprendeu como faz. Ele sentou a bunda na cadeira, entendeu a matemática da coisa, é, descobriu o caminho falei, dele. Do cara que não necessariamente é o, é o cara. Mas ele, ele já era Mas calejado seria... de zoeira. Ele Sim. nunca ligou pra zoeira. É que o Léo não é o. Ele não é esse cara, esse é o Murilo. Né? É, o Léo o... não é o um popular é graça sério. Não é. Ah. O Léo é o CDF é? da comédia. É. Tipo, quando a gente saiu lá das gravações do The Noite e conversou com o pessoal, o Léo é mais sério. Ele é tipo, mas, uhum. oi, tudo bem? E aí, gostou? Não sei. E o Murilo já é... Começa a falar meio assim, é. entendeu? O Murilo já é acho mais espalhapatoso. Acho que não é nem questão fatoso. de ligar. Eu acho que, porra, é, não, em algum nível é impossível você não ligar para as coisas. Mas é como você reage à parada, Sim. entendeu? Como você... Como você internaliza aquilo, como Sim. você reage aquela crise. Você não acredita que não dá para ligar? Ah, crise. Eu às acho que vezes, tudo tem a ver Eu com acho que tem algum nível, claro, que você tem. É, depende. Não, é porque que... assim, ó, para mim não é o que você diz, é o quanto você importa para mim. Se a minha filha disser para mim o que eu ouço de um, no inbox do Instagram, eu sento e choro uma semana. Entendeu? Mas eu falo assim: que. <laughs> Por que, que a opinião dele não. importa sobre mim? Eu, então, é... é muito. Não é o que, entende? É tipo assim. <laughs> que importa a opinião dessa pessoa? Não sim. É uma coisa que eu falei para Iás logo lá no começo quando a gente teve uma, um momento de, de atacarem assim, né? E aí eu postei isso no Twitter inclusive. Eu falei se você tem os números da Mega Sena, você joga ou você me dá? Porque a galera ficava assim. Ah, porque o podcast tem que ser assim. Ah, porque você tem que fazer tal coisa. É ah, porque não sei o quê. Você tem que se comportar assim. Aí eu falei gente, deixa eu explicar uma coisa. Isso aqui dá dinheiro. Se você sabe fazer um bom podcast, faça. É. Uhum. Yeah. Isso é o que mais me irrita. É? A galera que acha que sabe fazer tudo que eles não fazem. É. Nossa senhora. Mas é, tá lá mas pedindo é. Pix, no é. inbox. É, é, várias vezes é. Basicamente estão sentados o dia todo é. falando como as pessoas deveriam é. fazer é. o trabalho é, delas. E, aliás, manda Pix pra gente. É. Né, <laughs> aliás, faz <laughs> o Pix aí. Gente aliás, tá, é, é, de, é, verdade, é. de verdade, tem o o Pix. Falando como que deveria ser o programa. Tem o Pix mesmo? Tem. Valeu. É, eu tô brincando. Tem mesmo, mas. Tem, tem mesmo? É, é Manda, manda é o quê? seu aqui. Pra, ah? pra manter o podcast ou pra. Pra, pra gente, pergunta, é. a gente às vezes prefere Troca, não pagar nada o podcast. pro YouTube. O podcast. Ah, mas aqui. se você quiser mandar Superchat, manda também. É. Superchat, pra falar com a gente aqui, a pessoa tem que pagar. É. Mas peraí, a pessoa. É. Como é a eu? a gente, gente, gente tá manda <laughs> o Pix e <laughs> faz a pergunta. A pergunta vem no Pix. É. Ah. Na mensagenzinha? É, assim, no começo, nas nos primeiros 20 programas, eu não sabia que dava pra vir mensagens no Pix, daí um monte de gente mandou. Eu falei, caramba, vocês só estavam ajudando o programa. Daí depois Caraca. eu descobri que dá. Mas quantos caracteres cabe? Ah, o suficiente pra perguntar alguma coisa. Caraca! Né? É, aliás, é uma ideia. É, gente... é uma ideia diferenciada. Mandar <laughs> uma mensagem Pô, o, YouTube pega, <laughs> o YouTube pega 30%, né? É, é então. É, é que lá é. no Flow tem uma plataforma né? Ah, então, assim, o podcast.com.br né? e o vento é, podcast.com.br. Melhor. E a, a gente uma... tem as Sparks. Você acha estranho todo mundo aqui só conversar normalmente é uma profissão? Que tudo meio é uma profissão? Sim. Tenho, né? Se a pessoa ganha dinheiro em cima daquilo, é uma profissão já. Entendeu? Sim, tipo dançar, é TikTok. Vezes, né? Dá uma grana. Eu só foi batizado como uma profissão, mas. Todo então, assim, não o podcast Não o podcast em si. Mas não é estranho? Às vezes eu acho meio estranho, né? Que a gente só conversa e aí é pago pra só conversar normalmente. É, Como não, qualquer é que... um outro Na real, você Será que precisa de alguma coisa extra para você conversar? Ou é qualquer um pode conversar? Ou Depende. É? Qualquer um que estiver disposto a conversar pode não, conversar. Não, mas talvez às vezes se liga uma câmera a pessoa também não consegue conversar. É. é. Então tem duas... Eu acho que tem duas coisas aí. Tem primeiro o acesso a pessoas que quem tá do outro lado assistindo não tem. Então, por exemplo, a gente leva, vai, vou falar um salgadinho do Catinguelê. O, sal, o fã do salgadinho fala, cara, nunca pude sentar com o salgadinho. Uhum. Vamos ver um papo do salgadinho. Então, ela, ela, a gente faz ali a vez do fã, né, uhum. da, da pessoa que quer que por ter muita vontade de bater um papo com esse cara. Vamos ver como é que é um papo uhum. com esse cara. Tem isso e tem também é, a pessoa do outro lado tá sempre esperando. Tirar uma, uma gag daquela conversa, sabe? Então, uma frase que a Yas fala, uma história engraçada que ela conta, uhum. uma experiência minha, o convidado trazer um, uma novidade que nunca contou em lugar nenhum. Então, é, eu. Não. O, eu acho que o podcaster, em si, pode não ser uma profissão, mas gerar entretenimento é. Entreter é uma profissão. A gente só é o novo bobo da corte, porque a corte mudou, né? Uhum. Você não acha que, às vezes, é o. o... A galera fala assim do cara que o podcast, os caras estão, a galera quando vai no podcast está super aberto, né? Sim. Para falar rende, um monte de coisa. A pessoa Rende, é. Né? Mas não é, na verdade que nos, nos meios de entrevista normais o tempo é limitado. Então quando você conversa por horas é natural que você circule por assuntos que você não ia conseguir circular claro um seja... programa de é. 15 minutos claro, ou meia claro. hora, né? Exato. Então não é que a pessoa Talvez seja mais aberta, porque é um podcast, é porque dá tempo dela ser. Exato, mais aberta. Tem Ela em sobre em todos os assuntos é? da vida dela e também aleatórios, que não sejam sobre a vida dela. E você perguntou assim: que tem gente que não, que às vezes liga a câmera e não consegue falar. A gente já conversou com pessoas mais introspectivas, mais introvertidas, uhum. que, não, que não sabiam de fato, que dentro da profissão dela, são monstros, são uhum. muito brabos, mas com a comunicação não se dão tão bem. Só que aí cabe a nós, se a pessoa tiver disposta a conversar, cabe a nós conduzir. De uma maneira que ela se sinta cada vez mais confortável, relaxe e queira falar mais e sobre qual ela. qual é o truque que vocês usam? Sério pra isso acontecer. Antes? A gente fala assim: <laughs> ah. que é uma coxinha? Quer um entrome? É, isso? é uma não. Aí a pessoa vai que é uma massagem. Você é. tem alguma não, uma vez? Vocês um eu... usam truques? Assim, não. tipo de pesquisar truque de entrevista. Hein? Porque assim, tem, tem. Eu vejo vários truques. <laughs> não, não em vocês, mas em assim, vários podcasts eu vejo. Uns que você fala assim. É óbvio que são truques. Tipo assim. Você está tá, tá falando uma coisa para mim que, obviamente, eu sei. Ele fala, é mesmo? Eu não sabia. Para instigar você a continuar falando sobre aquela coisa. Ah, não, a gente ah. joga a real. A gente fala assim: ah, essa é. história eu já ouvi, mas conta que a galera é. precisa ouvir. É. É. Sim. A gente joga bem a realzona. Vai ver que é por isso que a galera gosta, sabia? A gente não fica fazendo. No meio do negócio, vai um, vai um amigo meu, por exemplo. Meu, conta isso. Aí precisa ouvir essa história. Conta. A gente joga muito aberto com a galera, assim. Então uh -huh. acho que é por isso que, que soa mais. Que, uh -huh. Soa é verdade. mais verdadeiro. É. Eu e tinha. às vezes eu sei, porque as, eu dei uma olhada na hora do almoço sobre o convidado, e fala, ah, eu vi hoje nas notícias que aconteceu não sei o que, não sei o que lá. Conta essa experiência. Porque eu não olhei a fundo, mas vi ali o, o título da notícia é. e a pessoa já discorre. É, então eu li uma época, um é, manual de persuasão do, F, do FBI. né? Minha filha leu. Leu isso? Uhum. É, então. E aí eu vi que uma das e técnicas... E consegui aumentar a mesada. Que loucura! <laughs> hoje ela está uma? numa mansão <laughs> É, e eu tô aqui. É. <laughs> Às vezes eu usava uma que é boba, mas é tipo assim, eu não sei, nem sei se isso funciona, mas estava lá como uma das paradas mais sutis, que é só você percebe no nível subconsciente, você não percebe, não é uma coisa espalhafatosa que você nota de cara, entendeu? É. Mas é tipo assim, você está falando com alguém, você inclina, porque num nível animal, assim, é, você mostra que a sua jugular tá exposta, e num, no, no entendimento animal da na nossa racionalidade, isso quer dizer que eu não represento nenhuma ameaça para você, entendeu? É. Então, às vezes, conversando, eu inclinava um pouco a cabeça. Assim. <laughs> mas eu não sei se isso. E a pessoa? Você tá com o é, eu gente, não sei se. A é. gente tá é. no sofá apresentando. É. Então, a gente tá falando que a pessoa, a gente tá. É. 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 Eu não sei se isso de fato é. tinha alguma coisa. Tem várias não, mas, coisas. Mas, por não. exemplo, a gente já conversou com o Metaforando e ele já, já analisou alguns momentos. Por é. exemplo, ah, o... nesse momento, eu tô vendo que a IAS está mais aberta à informação que eu tô jogando porque ela está confirmando com a cabeça hum. e a crise está parada, ela está. Ela está bem aberta, ela está é. atenta, mas não está confirmando igual a Ias. Então tem várias é balela, né? Várias... né? Balela é outro Fala podcast. É, mas... É. Não, mas isso não é verdade, né, cara? Porque não, é não, não tinham pessoas que passam a vida inteira enganando a família inteira e são assassinos no meio tempo. E ninguém da família mas sabe. A, mas a, são mas a, não tem a percepção. É. Não, a gente da CIA, como? Que as pessoas, se a pessoa for um bom, mentiroso, é praticamente. Impossível você... A não ser que você põe ela num polígrafo. Sim. Mas assim, pelo olhar... Pelo olhar ou pelo movimento involuntário de cabeça, você pode dizer algumas coisas. Sim, algumas coisas. Mas a totalidade é, é, da pelo, coisa pelo é muito Pelo olhar, realmente, é, é muito subjetivo. Assim, mas o, tem, o, o tem próprio metáfora de padrão, é, né? O que ele próprio fala. Metapora... Metaporando. metaforando fala sobre é. isso, que ele tem que estudar os gestos os movimentos da pessoa. Não é de uma vez assim. É, não é assim. E não é um E não é um padrão. padrão Tipo, você mente quando faz tal coisa, então todo mundo mente quando faz tal coisa. Não, é, é aquela é pessoa. É, a pessoa. Então, então é. eu fui Exato. lá ontem. Eu, eu coço muito meu nariz, não quer dizer que eu tô mentindo é. o tempo todo. Isso ah, Aí ela fala, <laughs> é aquela fala. Ela mentiu coisa. pra mim. A Cris né? é, é mó legal. Ela mentiu pra mim ao vivo. É, é verdade. É. verdade. <laughs> Isso é verdade. Eu, e ela acreditou. Não, e não, eu acreditei, não, cara. Um bom teste pra fazer com esses caras é assim. Não, fala, eu também, mas um bom teste pra fazer com esse cara é eu vou te contar três coisas. Ah. Uma delas é verdade. Você vai me dizer em qual delas eu estou mentindo. Três historinhas rápidas. E aí você me diz qual que eu estou mentindo pelas minha, pelo meu maneirismo. Uhum. Como eu cont... Não tem coisa que. Pelo seu cadê. maneirismo? É, pelo meu maneirismo facial Sim. ou pelas coisas que eu faço. Assim, isso entendeu? é uma técnica. Uma você fala a última coisa mentira? que ele falou e ele vai repetir de novo. Uma delas <laughs> é mentira. É ele vai aprofundar. É, e uma delas é mentira. Você vai fazer isso um... agora? É. Com não, não. Eu falei para um cara desses ah, de... tá. que, que sabe identificar. Quer falar três tem uma... coisas para ver. Como é que elas não são leigas? <laughs> tá Mas eu vou te lidando, falar. Eu quero saber se ah, vocês. Porque é. É. é uma matemática, uma matemática de, tá de olhar. É tipo se você é. olhar meio segundo para cá, você tá pensando no seu passado. É. Se você olhar meio segundo para cá, você tá inventando uma história. Para cá, você tá pensando em alguma coisa sobre a história. Para cá, você tá. Porra, não é assim. Você tem que basicamente conversar é. assim. Olá, e, pra tá mim, bem? Isso é, e pra mim, isso, é, isso. Quando eu converso com uma pessoa assim, tipo, Cris. <laughs> Eu não fui lá ontem. Eu tô falando da verdade. Isso pra mim é o um sinônimo do cara que tá mentindo. Uhum. Ele tá trabalhando, ele tá justamente ele, forçando, ele tá forçando um contato visual pra você achar que eu não tô mentindo, entendeu? Uhum. Então o normal seria, a Cris, eu fui lá, sim. Fui lá ontem. A pessoa conversa assim, eu não falo, Cris, eu fui lá ontem. Você tem Sem tirar o olho <laughs> de você. É mentira, né? <laughs> eu tô com um pouco ele de tá medo. Tentando. Ele foi lá ontem, gente. É. Ele foi. Lá. Mentira. Sinal, as pessoas consideram que você está falando a verdade, não deu nada. Um eu esqueci. <laughs> o que, que ele esqueceu? É que às vezes ele começa a falar em pé e, e, vai, e vai que vai. Filho. E sai. O, mas o que, que você mentiu pra ela no podcast? O Metaforando é. saiu comigo cinco minutos fora da sala e falou assim: é. olha só. É, a gente vai entrar. Olha, essa aqui é a minha bolsinha. Uhum. É, toma aqui um cartão meu, coloca no bolso. A gente vai entrar. Eu vou falar que você pegou um negócio da minha bolsa e você vai tentar convencer. O seu objetivo é convencê-los de que você não pegou. Pra eu provar um ponto. Falei, tá bom. Ele falou, eu te escolhi porque, porque você. Ele, ele meteu o louco. Ele falou, te escolhi porque você parece que, que é mais desenrolada e tal. Ah. Ele meteu o louco para uh -huh. me dar o desafio e falou, caramba, ele uh -huh. me escolheu, eu não vou decepcioná-lo. Uh -huh. ele, é, ele, ele, explicou, ele explicou cada frase que usou, cada com você, frase né? que usou pra eu provar meu ponto. Olha só, não vacila, porque senão vai estragar meu teste. Uh -huh. Ele falou bem isso, e aí isso ficou na minha cabeça, não vou vacilar, não vou estragar o teste do cara. Cheguei lá, ele falou assim, do nada, a gente começou a conversar, ele falou assim, cara, a Yasmin pegou um negócio da minha carteira. Eu falei, não, não peguei. Para, falei, ele para. falou, sabe aquela hora que a gente foi lá fora? É. Ah, então, aí me pegou um negócio da minha bolsa. Da minha bolsa? Do meu é, da minha sal. bolsa. É, daí, aí as meteu essa. Faz. Não, não peguei. Falei, para, mano. E, tipo assim, quem? Tipo, eu? Não. Tipo, sério que você vai... Fa... Você falou um negócio totalmente diferente lá fora. Sério que você... agora você vai meter essa? Falei bem assim. E aí, Cris, ué. Daí eu fiquei olhando ele. Não, a gente saiu. Eu abri minha bolsa e ela pegou uma coisa da minha bolsa. Tinha é. várias coisas na minha bolsa e ela pegou uma das coisas. E eu aí peguei. a Yas virou pra mim e falou assim: Eu juro, eu não peguei nada da bolsa dele. E ela não pegou mesmo, porque hum. ele entregou. Ele me deu? <risos> <risos> então, convencei. ela falou: uhum. Eu juro, eu não peguei nada da bolsa dele. Eu falei: A Yas não pegou. Ela não pegou, ela não pegou, acabou, ela não pegou. E aí é, foi. Não. Eu não menti no final. Não, me... não ela não é. mentiu, mas é que foi muito engraçado Exato. porque ela ela usou na verdade de um de, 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 da semântica é, ali me da frase é, para poder pô... mentir e tal e, e funcionou eles acreditam bem agora você tem que falar três coisas sobre ah, você <laughs> Gatinho, tem uma curiosidade sobre todo, você é, todos os atores é, todo é. mundo que atua e humorista é é, um, é meio bom é. de mentir cara por favor né uh. ah Cris, claro né Você tem que usar isso ele na, de detonar, na... na ele veio ele isso veio é pra detonar mas todos não tô falando que mentir pode ser é... não arruma o namorado nunca mais agora uma mas... qualidade até tira essa da parte mentira. da live por favor às vezes a mentira é uma demonstração de amor para pessoa todo mundo mente o Yuri fala que ele não mente nunca é. eu não entendi é. o que aconteceu na cabeça dele estou muito mal mas por que não aí. Eu te conto isso aí. Tá bom, tá é. bom. Mas então, mas eu acho assim: mentira, às vezes você tá preservando é, os sentimentos de alguém, né? Não acredito. Ué, como não? Não. Eu vou falar assim: você quer ficar você com a... tá... você quer sair com um cara, né? Hum. E aí eu falo, é... aí você me pergunta, é... aí eu falei: aí, vai sair com a crise? Ele não, cara, eu odeio a crise, ela é chata, ela é irritante. Aí você me pergunta: pô, o que, que ele... ele quer sair comigo? O que, que ele falou? Eu falo: ah, é, crise, ele não. Ele não tá muito você nessa Você tá me subestimando. Vibe. Você tá, tá julgando que eu não só dou por conta de lidar a não opinião tem dele. Eu, eu não tem porquê eu falar a extensão da coisa toda. É? É, como é que eu vou mandar? Fala, por favor. Não não discordo, cara. Eu discordo. <laughs> porque aí eu tô. Você tá mais do que dizendo que eu sou chata e insuportável. Você tá dizendo que eu não dou você conta é de suportar. É, aí eu fico louco. Mas não é essa. Me é dá, a sua leitura da coisa. Mas a minha leitura é: eu gosto da Cris. Eu não preciso Humilhar. revelar tudo que eu... eu só vou revelar parcialmente então, a revela coisa, parcialmente porque falou, as duas coisas querem dizer a mesma. Para na real, ele não falo, ele não falou bem de você não, não precisa especificar. Ah, porque... ah não falou bem, falou o quê? Então. Pô, falou que você, você prefere é que chata. eu continue sendo otária e tratando ele é. bem e ele me achando uma chatona. Não precisa não, falar assim, nossa, ele falou que você é uma chata insuportável, é, mas falou assim, isso. Com... Ele falou que você é meio chata. Não, não ele falou. Eu tô olha, com a eu, eu, acho que você pode, você pode sempre falar a verdade, mas você não precisa ser rude com a pessoa assim. É. Sei lá, deixar a pessoa sentir não, mal. Eu, eu não tenho por que transmitir é. a rudez com o que a outra pessoa falou. Uhum. Pô, mas é. essas palavras Mas eu, eu vou, não eu vou entregar que... tudo. Se a pessoa é minha amiga. Nossa, eu seguro pro outro bater, você tá doido. Mas vamos dizer que seja da sua família, então, um filho, uma mãe, uma tia, que você não precisa exatamente. Que alguém fala mal da pessoa? Exprimir a verdade inteira pra pessoa. Primeiro assim. que a pessoa não vai terminar de completar a frase. Ela vai morrer. Não, mas não, sim, eu passei tipo assim, é... é... O que você quer falar da minha Não, mas rapidinho, uma professora, vou te dar um exemplo prático. Uma professora chegou... olha, seu, seu filho talvez seja melhor. É, procurar alguma coisa especial, porque ele tem dificuldade para aprender, ele não consegue aprender, ele, tá, ele tem... É, sei lá, ele não vai não fa, fala nada pejorativo, tipo, ele é burro, nem nada, mas ele é lerdo para aprender, ele não consegue, talvez seja melhor. Aí o seu filho chega... E perguntei aí, qual é o problema? Você não vai falar, olha, filho. Mas eu tô falando com uma criança, é diferente. Sim, mas é verdade. Não deixa de ser verdade. A é professora mentira. diz que a gente precisa procurar ajuda, porque você tá com dificuldade. De aprender. A gente tinha... Mas você não é lerdo. Você a não gente... vai falar as coisas, tipo, às vezes você não, não vai falar. Nem <laughs> a professora Exatamente. Fala. Nem a professora vai falar Sim, que mas ele é. Lerdo. Tal, tal, talvez ela fale, mas não no sentido pejorativo. Aí entra ela o esbagar, ele ele é um pouco minha... lerdo. <laughs> aí... Mas se for pra sua mãe, então, uma idosa, vamos dizer, você não quer. É, vamos dizer assim: qual é o diagnóstico Sim. da mamãe? É o pior possível, hum. tá? Sua mãe tem no máximo ah, dois p... dias de vida. Pô, e... aí você tem que avisar, né? Para a pessoa talvez morrer mais rápido. E aí ela tem Pô, um se ela choque. Em dois dias você não vai falar ela que ela tem dois dias. Para claro, que, que, falar? Falar. Pra que, que Enfim, você vai pra falar? Para que você vai falar? Nossa, eu não quero conviver com pessoas. Não, não mas é. para que, é. que, que você vai? Tudo bem, tudo não, mas, mas um rapidinho. Para que você vai? Uma pessoa que já tá debilitada num lugar, você vai às vezes avisar para ela que ela tem um prazo, não, tem uma de decisão qualidade. do que. Ué, ela vai decisão fazer. do que? Ela não pode fazer nada a respeito. Não, não, mas ela vai pode pode poder pedir perdão para alguém que ela queira pedir perdão. Ela vai poder conversar com alguém, ligar para alguém que tá longe, falar te amo. Mas eu acho que às vezes quando você não fala exatamente alguma coisa você pode também estar tá preservando os sentimentos da pessoa num hábito de você... Depende muito do caso. É, claro. É, eu, eu, marcar, eu, um... eu, eu, eu uso muito eufemismo nas coisas também, mas não é sempre. Mas quando eu transmitir uma mensagem, eu uso um pouco de eufemismo. Não é exatamente o que a pessoa disse, entendeu? É, sim. Às vezes você está parafraseando alguma coisa, você não lembra exatamente o que falou, mas eu estou falando num, no âmbito mais de você preservar os sentimentos de alguém que você gosta. não precisa, sabe... Falar tudo exatamente, entendeu? Você pode passar a mesma ideia. Sendo assim, por que, que a Cris não passou no teste diretor? Porque ela é péssima atriz, ela é horrível, nunca contrataria. E por que eu não passei, Bento? Ele falou. Pô, falou que você não mandou bem. É, não. falou Pronto. que você não tá muito legal. Eu não preciso ser verdadeiro. Sabe? Eu não, não, mas você O tá que de... eu entendo é que assim, existe uma diferença. O que não... ela cantou super desafinada, nunca vai. Fala, e aí, minha carreira. Vai lá, se você vem para mim aí, ele gosta de mim, eu vou lançar meu CD, fala, pô, aliás. Talvez você tenha que dar mais uma treinada. Ele falou que daqui a pouco, <laughs> talvez. E não, mas daí você tá causando esperança em alguém que o cara não deu essa esperança. É, é pior ainda. Não, eu ia te dizer o seguinte: que assim, ó, é, as pessoas demonstram o sentimento de maneiras diferentes, isso a gente já sabe. Então, assim, a sua maneira de demonstrar o sentimento é ser o carinhoso e poupar a pessoa. A minha maneira de demonstrar sentimento é tratar você com igualdade de força. Eu acho que você é forte o suficiente para lidar com a verdade. Então eu vou entregar ela para você, e você, se não aguentar a verdade, vai fazer uma terapia, vai bater na pessoa, vai, sei lá, dormir, chorar, se bater, yeah. chorar em posição fetal. Talvez na, na teoria, né, isso seja mais fácil do que é, na prática. Mas, né? é, mas é. é por isso que eu tô falando assim: ó, a minha maneira de demonstrar carinho o meu sentimento, eu, dem eu demonstro confiando na tua capacidade de resolver teus problemas. Sim, eu, eu confio. Mas às vezes você não tem necessidade, essa questão. Entendeu? Não tem necessidade. Mas não sou eu que tenho que julgar. Ué, mas você não pode fazer um mínimo verdade. Não, <laughs> não, eu mereço entregar a Mas aí você já tá fazendo um julgamento sobre como você acha que você tem que agir, fazendo isso, dizendo não, a verdade. isso aqui é uma caneca. Eu digo, Bento, isso é uma caneca. Hum, mas eu não quero acreditar. Isso Tudo é bem. um copo com Mas calça. eu te passei a informação. Aí... Eu me livro da culpa, não é um Liga problema que lida com sua é, é. Tanto que a verdade é tão. É, né? é meio. Hoje em dia as pessoas não ficam querendo acreditar muito na verdade. Não, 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 mas a, eu não tô falando sobre algo que eu achei. Por exemplo, quando você sai de uma peça de alguém, e a pessoa pergunta: e aí, como é que foi? Foi legal? O ator da peça, que é seu amigo, hum. não sei o que lá. Geralmente a pessoa não quer ouvir. Olha, ali você. Errou. A mas verdadeira eu... crítica eu real. Eu posso ser sincera. É. É. Sobre algo que eu, de fato, gostei. Se eu achei o figurino uma bosta, mas achei o enredo bom, eu vou elogiar é. o enredo. É, você tem uma saidinha para tudo. <risos> <risos> eu acho que você o, dessas, o, então. o, o problema nisso é você passar a informação que você sabe que não é verdadeira pra frente. Aí é um problema. Esse é o problema. É. Mas se a pessoa disse assim, caralho, essa menina é muito burra. Quem que falou de mim? Cara, o que ele falou é que você é burra. Foi o que ele falou. Desculpa, mas foi o que ele falou. Ai, é. Faz o que você quiser agora. Vai lá, processa, xinga de volta, perdoa, abraça. Aí é um. Aí cada é, um você usa. não é a pessoa mais é, iluminada. Não. Você Teve o um dia que. <risos> <Não>. <risos> Mentalmente. <risos> <risos> Eu <tô passando risos> a notícia. <laughs> é. Olha, ele falou que assim, numa escala de 0 a 10, você tá longe de ser a pessoa mais inteligente <laughs> que ele Você tem uma dificuldade cognitiva. É. Limitações, talvez, um pouco maiores que a média da população. É. Galera, vamos para um, umas perguntas das pessoas. Bora. Mas é, vocês põem o, o. Bora, fale. É, um segundo. só. Ah, tem que pôr. Só o cara falar o Tony ah, pra bora, gente. Bora, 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 Tem algumas aí que a galera manda pra gente. Boa. Vou abrir até o Pix aqui pra ver se mandaram também. E aí, galerinha, me ouvindo todos? Então, a, aumenta só um pouquinho o, o microfone, Tony. Caraca, a imagem tá maneira, né? Olha é. o Bento lá. Gente, o Bento! Gente, é. ele tá bem, aqui bem, agora. Bem. Pois é. Ele <laughs> entra numa outra dimensão quando ele passa para aquela porta. Ele ali. não apresentava aquele negócio da MTV? É. Eu já vi ele lá na Vila Madalena de manhã. <laughs> Eu também. Eu tava stalkeando ele na padaria. Ó, <laughs> oh, galera, o Samuel Gonçalves... Tony, ele... Tony, aumenta só um pouquinho seu microfone, por favor. É. Aumento. Aí, Aí, boa. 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 Aí. Maravilha. Ó, oh, o Samuel Gonçalves, ele mandou 20 dólares. Boa, uhum. maneiro. Isso. E ele fala assim, ó, boa noite a todos. Pergunta pra, Isma... pra Yasmin, por favor. Você se considera uma pessoa bonita? Todo mundo que conheço te acha super sexy. Olha aí. Obrigada, Samuel. Cara, eu me considero uma pessoa bonita. Eu me considero uma pessoa bonita. Tem dias que eu tô com uma baixa autoestima e aí eu acho que o conjunto da obra não tá legal, mas eu me considero que de uns anos pra cá eu, eu, eu estou bonita, me sinto bonita. Tá vendo? Essa Ô, é a minha resposta. Obrigada. Não passe informação sexy, é, sexy pra frente. frente. É, sexo <laughs> daí já são seus amigos que estão falando. Né? <laughs> Inclusive, as pessoas acham que eu flerto com todo mundo. Isso já ouvi de amigos e tal. Eu tava pedindo. Ah, uma... é verdade. Eu sempre... As pessoas sempre dizem que eu flerto. E é minha maneira de olhar. É, outro dia eu tava num restaurante, eu pedi um café. E aí eu falei: Não, eu queria um café, por favor. Eu tava sendo simpática. e minhas amigas falaram. Você tava flertando? Eu falei, não! Eu tava pedindo um café, juro por Deus. Elas, é verdade, é do seu jeito de agir, que você parece que. Mas tá já falaram isso até de convidado, né? De convidado. É. Aqui, qualquer, qualquer menina que vem aqui, vocês vão ver. Pô, porra, por, Bento. Ah, nossa, ele tava tão na sua, Bento Eu, eu acho que o Bento dessa ah, vez não com, tá na nossa é, Com a, a Marimun Não, sabe? mas acho que todo mundo achando que a menina é, tá na dele, é, é isso? Ah. Não, e ele, que ele tá flertando Ah, e tá, a, tá, e, tá Pô, com a Marimun a galera falou, nossa, certeza o Bento. E a gente foi jantar ah, é porque... com a Marimun depois, conhece mil anos teve... Ele foi jantar depois? Porque hum, claramente não, rolou É porque eles têm essa intimidade, é, né? É. Mas obrigada aí, Samuel, pela é. pergunta eu, eu... Aí, a próxima eu, eu... é o Flávio Massa. Ele mandou 10 eu reais. Não era flerte esse olhar. Foi mal, eu só queria um café. <laughs> é. Café tem. Hein? Ele fala assim: ó, Qual é? Aqui pergunta para Cris Paiva: Se o Yuri tivesse uma arma, se ele teria se machucado assim. Beijo para todos. E? Eu não sei como foi que ele se machucou. Ele não contou. Eu não tenho como responder. Valeu, Galera, que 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 é disso? Que eu vou te falar: O que, que tem a ver. Uma arma com uma oposição política. Eu vou te falar, isso não tem nada a ver, cara. Você é. já levou pra esse lado? Porra. É, porque ele tá querendo. Eu entendi. Eu entendi. Não, não. Foi. foi, foi. Eu, entendi. Eu, entendi. eu entendi que era mais ou menos isso, né? O que, que você entendeu? Que se você tivesse uma arma, é. você ia ter se defendido de quem te agrediu desse jeito. Ah. Entendeu? Ia ser mais fácil. Eu não vou falar nada sobre isso. Chega. Ah, então, ah, tá. por isso que eu falei, eu não tenho como responder porque é. eu não sei o que foi que aconteceu. É. Ah, tá. Sim. É simples é. assim. É. Eu digo que eu tenho um taser e um taco de beisebol. E o taser é só pra eu poder usar o taco de beisebol. Olha Eu desmaio e troft. Eu já tenho 38 também. Queria abrir assim no meu apartamento, um compartimento, sair tch, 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 várias armas. Tipo o assim. Sr. Smith? É, tipo qualquer um desses americanos que tem isso, né? Um porão. <laughs> mas assim, é... não pra usar, mas pra me defender, eu acho maneiro, né? É. E eu não acho maneiro ter arma, não, galera. Mas eu teria. <laughs> é. Mas, mais... é. oh, O Emerson do Recortes Furo é. Ele pergunta assim Cris, você é de uma geração De stand-up que teve o Márcio Ribeiro Como padrinho Você tem alguma história que você tem guardada dele? <laughs> Tenho O Márcio Ribeiro pergunta. O Márcio Ribeiro maravilhoso Ele ele era um tiozão assim, Muito fofo, muito querido Muito doce Mas é, ele tinha um, um jeito de se expressar Agressivo. Então ele era um fofo, tipo, ele era o cara mais doce do mundo, mas ele sempre tava falando. Assim. E eu lembro que assim, todo mundo tem uma história com o Márcio Ribeiro, tem uma história. Eu vou contar, vou dar uma de brinde. Tem uma minha, tem uma que foi com o Murilo Gun, que essa galera toda da comédia ama de paixão. Porque o, o Murilo tava com a Dani, que é a esposa dele, mas na época eles eram namorados, então imagina, novinho. A Dani é maravilhosa até hoje. Então você imagina a Dani ainda na adolescência, uma Barbie linda, perfeita. E aí, eles estavam na plateia. e Aí o Márcio Ribeiro virou e falou assim: Ei, Murilo, posso bater ao poeta pra sua mulher? Aí o Murilo, claro que não, dele. Tarde demais. <risos> <risos> e a minha foi a primeira vez que eu vim pra São Paulo fazer um show, foi no Seleção. E aí eu cheguei no camarim assim, me tremendo de medo, né? Eu já tinha feito alguns open mic, mas aquele era show, tipo, cachê mesmo e tal. E, e aí, eu entrei no camarim o Márcio Ribeiro tava lá e, e eu aqui, né? Tipo, com medo de dar boa noite para as pessoas. E o Márcio Ribeiro virou pra mim e falou assim: eu falava, o, o produtor entrou e falou: oh, gente, isso aqui é a Cris Paiva e tal dele. Paiva, com essa bunda deve ter um bucetão, hein? <laughs> Esse era o Márcio Ribeiro, incapaz <laughs> de matar uma formiga, mas ele era assim, ele era, era o jeito dele, sabe? Não era maravilhoso. Era o padrinho, né, da galera? Maravilhoso e um doce. Assim, as pessoas tinham, com ele. É, as pessoas tinham essa imagem errada dele ser tipo o grosseirão, o escroto. Mas nada, ele era um doce, é porque falava assim todo. É. Ah, então. Na época daquela presa que ela fazia stand-up, você assim, convivia com essa com com, com eles, é, assim, com. Pouco a Rabin, tempo depois. Eu acho que era uma trupe, né? Era a Adnia, Rabin, é, Calabresa. Eu, eu peguei o bastão da Dani, sabe? Tipo, a hora que ela tava parando, eu tava chegando hum, assim e ela tava parando. Okay. E aquela outra as amigas, também também certo. é humorista. Mel, Mel, Mel Maher, Que todo mundo acha é que, que eu sou Maher. eu. Todo mundo acha que é você. Então, Sim. não que a gente se pareça, a gente não se parece. Mas é, ninguém sabe direito quando é uma e quando é outra. Me marcam em áudio que é dela. Ontem no bar a gente tava lá. Um cara chegou pra mim e falou assim: Nossa, eu gosto muito daquela piada e falou uma piada da Mel. Eu falei, é boa mesmo, né? Essa piada, obrigado. É do meu personagem, É do meu personagem, Mel é Mar. Meu personagem, Mel Mar <risos> <risos> Ela também é da, da, da mesma. Sim, tem a uma gente patota? Junto. Tem uma patota. A gente começou com um mês de diferença. Tipo assim, tem uma galera que é meio que a parte, né? Não é? São mais patotas, assim, tipo, Rafinha Bastos, com aquele. Como é que é o nome daquele cara? Oscar, Oscar Filho, Filho, com aquele outro. Rafael Eles não se falam. Acho que, essa, essas, com Oscar. acho que isso era da sua. Essas, mas... essas que existiam na sua época já não existem mais. Eles não falam mais? Não. Não. Olha. Tem é Mas uma, um dia já foi dessa mesma é, Mas é não foi. tem uns o grupos assim <laughs> que se te pitam, que tem, não tô... na verdade. Não, mas claro que tem. E como todo, toda empresa, toda turma, toda faculdade, todo, todo lugar tem. Então, o que eu acho que tem assim: tem a classe dos profissionais que se conhece e se respeita como tal. Mas não quer dizer que a gente ande junto, galera longa em todo mundo, indo tomar sorvete no sábado à tarde. Então, tem as pessoas que a gente é mais próximo. Então, tem a turminha que se reúne porque tem X interesse em comum, outro X interesse em comum. Mas, por exemplo, ontem a gente foi lá no, no aniversário de 10 anos de uma produtora e tava todo mundo lá e todo mundo se adora e é muito bom matar saudade. E pessoas mas, de grupinhos diferentes. De grupinho, mas é, é, é muito menos o não gosto do fulano... Isso é, muito assim, muito pouco. E muito mais o... Que horário se almoça? Sabe? Que a gente tava falando aqui? É tipo... Não dá para combinar todo mundo almoçar, porque ou alguém vai morrer de fome até três da tarde e o outro vai ter que acordar mais cedo para almoçar três da tarde. Então, cara, a galera que almoça meio dia vai e almoça. Beleza. É mais isso do que gostar ou não. É, entendi. Mas isso aqui do podcast é muito chato, né? O okay. quê? <laughs> você tem que sempre dar essa validação que você tá... Ah, você tem que tá a pessoa. resposta, né? É. Mas quando você tá numa conversa normal, eu só tô ouvindo. Uhum. É. Eu não tô. Uhum. <laughs> você sabe uma maneira ótima de encerrar a conversa no WhatsApp? Pois é. Ignorar. Tô... Pois, não. É. pois é, é pois ótimo. É, o pois o é, é, é ótimo. É. Tô... Ah, então porque eu fui no celular, não sei que eu tô. Pois é. A gente é. usa muito. É isso. É isso. Então, então. Para... <laughs> é isso, né? É isso. É, é isso. Cara, é isso. eu odeio no WhatsApp quando alguém começa a falar comigo falando meu nome, escrevendo meu nome. Eu odeio, cara. Quando é primeiro o meu nome e depois a mensagem. Meu, vamos fazer uma terapia. Não, mas tipo assim. Yasmin. Ah, e nada? Não, Yasmin, aí vai outra mensagem. Me responde aqui uma coisa, você não sei o que lá, preciso que você faça não sei o quê. Mas fala logo, você não precisa dizer não, o, o meu o nome que eu me odeia, no começo. Porque eu odeio. Você é tá mandando pra mim a mensagem, que... porra. A pessoa é. que espera a resposta do Tudo bem. É, pra dizer o que quer é. Exato. Aí fica uma interrogação. O, o Kibi outro dia postou que quando a pessoa manda tudo bem sem dizer o assunto, ele bloqueia uma semana que é a é. pessoa Nossa, ficar esperta. Isso, irrita. Isso. Agora começar por. Oi, Cris. Ou tipo, Cris, não sei o que no tempo. Ou oh, Yasmin. Você tem eu, problemas eu, com o seu nome? Não, mas. É, é, é pra isso. minha <laughs> mensagem, entendeu? para que que eu. Galera, vamos todo mundo começar ah. a mandar mensagem pro Bento. Bento, Bento. Manda o Pix é só assim, Bento, Bento. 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 É. Bento. Não, e quando a pessoa <laughs> fala também é. Cris, ou Yasmin. É... Me liga, preciso falar com você. Ah, eu não ligo, ah, não. Aí não. Eu, nunca ah, mais. eu não ligo, Aí não. Você não. sabe que eu nunca mais vou não. responder. E uma outra coisa <laughs> também é a pessoa que não tem a menor intimidade. Porque, assim, tem gente que eu já trabalho há muito tempo, já sei como funciona, a pessoa já sabe como é funciona, a pessoa vira e fala. Cris, você tem dia sede? Eu falo, tenho. Tem gente que não tem a menor intimidade comigo. Então, não é tem dia 7. É Cris, olha, no dia 7, estou produzindo <laughs> à noite e tal, vai funcionar dessa <laughs> seguinte maneira, vai é para tantas é. pessoas, o cachê é X. Uhum. Tem interesse? E aí eu analiso uhum. todo o negócio e te respondo. Porque não tem gente exato. que quer saber se você tem livre e te manda por uma cilada. Não, ó, hoje, em dia é. eu, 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 hoje em dia eu não sofro mais. Eu falo, depende. Uhum. Me explica é. o que, que é. É, eu também falo isso. Se não fala assim, cara, assim, ó, hoje em dia tá valendo mais para mim ficar em casa e descansar. É. De boa, assim. Parabéns pelo teu projeto aí, boa sorte. Bom, é isso, viu? Ah, Esse climão bom aqui. É, é isso. É climão é. bom, Pois é, acha. É. Tá pra lançar um, Ô, um áudio Tony, do deu... Adreno Membro. Calma aí, Tony, seu é, áudio, é, tá... Tá, seu áudio tá meio estranho. O meu tá ruim? Tá, tá. É. Aqui, tá é, tá aqui. um pouquinho chiado, mas dá, dá pra. Parece que a gente. É, sabe, caminhou na areia e botou o chinelo? É. é. Tá aqui, isso ó. mesmo. Isso, ó. Pessoal, a gente colocou a mesa nova hoje. É, então, é galera. Aqui é. Muitas coisas. Inclusive, eu não sei nem se, se o áudio vai sair aí. Mas vai sair, vai sair, galera. Que o nosso Adreno membro, o Guilherme, mandou um áudio aqui pra, pro dia de hoje. Então, vou tá soltar bom. aqui. Uhum. É, desculpa se a gente não faz parte do flow. Não entrou, né? Não entrou, não entrou, não entrou. Pera aí, eu vou soltar aqui e vou fazer diferente. Porra, segura, segura aí. Então Deus, pra... entrou uma pedra no sapato agora. Caramba, é. ele com a ansiedade eu tô, eu dele já dava eu... pra ver. Tem visto, podcast, tem visto alguns sinais, é, expressões suas. Eu não quero te expor de maneira nenhuma, nem se tocar assunto que seja tabu, mas acho que é importante você ser sincero com o público, né? É verdade que você fuma maconha? <laughs> a cara dele durante isso. <laughs> não. Eu... É. Óbvio que sim, né, cara? Não tem nem <laughs> que Óbvio que não. Aqui. Eu vou te Eu Tô Eu chateado que isso é. também, né? É uma construção, né? Tem aquele da... Da... É aquele meme da Alessandra Negrini é. que tem a... a pergunta assim na caixinha de pergunta: Alessandra, você fuma maconha? E ela assim, ó. É. <laughs> Mas essa construção é muito chata pé. Tipo, as pessoas têm que parar de fazer. Os humoristas, cara. <laughs> Yeah. Foi o humorista que mandou? Não, não sei, mas é muito usado, né? Que é, tipo. É, a gente está aqui hoje com ela, que é super engraçada, é, gente boa, é, não sei o que é lá e não sei o que. que é a mãe da Cris Pai, que tá, sabe? constrói ah. parecendo que vai falar da pessoa. Entendi. E aí a outra pessoa, não sabe isso, é o Beabá desses tempos. Não, tempo, ok, tempo. mas tem que mil mal. anos. Não, eu construí mal, mas, mas, mas é eu isso Eu entendi sempre. o que você quis dizer. Porra, sim, sim. é o truque mais velho da sim, história, sim, é né? Hora, você já vê isso chegando a mil quilômetros de distância. Agora deu um Mas não chove, é, isso não é pra você, que eu nem sei se você faz isso <laughs> em geral. Ó, vai... oh, Tony, agora tá chiadão, hein? Agora a gente não te ouve não, Tony. A gente não tá te escutando e tá chiado. É, cara. Boa. Agora tem uma mosca dentro do meu ouvido. É. É, galera. Ó, <laughs> oh, Tony. Mas será que a galera tá ouvindo assim também? Eu não sei. Falar oh, gente, oh, Tony, é eu... Aí ó, agora ó, melhorou, ó, só que. Mas a gente não, não te, ouve. te ouve. A gente né? não tá te escutando. Não. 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 Li seus lábios, mas não estou te ouvindo. Isso foi um flirt? Li seus lábios. li seus lábios, mas não estou te ouvindo, Tony. Fala com a voz <laughs> do Google. Ali. Agora você está muito baixo. É. Cabo, cabo. Quer, deixa eu ler uns piques aí, troca o cabo, hein? Beleza, beleza. Vai lá. Ó. O Lucas mandou. Ah, tranquilo. Putz, mas ele... é verdade que você fu... A gente tá dando multa cada vez que ele sai 50 reais. Tô falando sério mesmo. É mesmo? É. E por ele quê? tá firme e forte, assim. Mas por quê? Olha, agora voltou chiado, Tony. Sumiu. Meu Deus do céu. Lê aí pra gente. Porque assim, porque ele, no começo do ano, né, tipo, ele tava saindo muito no ano passado, assim, né, no começo do programa ele não saía quase. Daí começou, e daí chegou, no começo do ano, ele, porra, ele, eu vou parar com esse negócio de fumar, cara, não tá legal, assim que eu falei, porra, maneiro, assim que daí começou o primeiro dia, ele <laughs> tipo, oito vezes. A gente começou a aplicar a multa. Vamos ver. Mas não, não mudou muito, acho que essa multa não vai ser 20, Ele não. só vai pagar a multa. é Sobe Enfim. a multa ó, o Lucas mandou 12, 12, não escreveu nada Leonardo mandou 10 reais, e falou é, eu não vou te responder isso, Leonardo, eu acabei de falar que eu não vou falar nada sobre isso o pessoal tá foda aqui, cara ó, Fernando mandou 5 reais, falou, pergunta se ela hã? se elas acham se acham comunicólogas porque o Bento falou que é, comunicador não é uma profissão e daí na última episódio agora ele falou que ele é um comunicador <laughs> Só se ele acha que ele não tem uma profissão, então, né? É, então, não, que ele fala assim, não, podcast, é tudo profissão inventada. Eu falei, bem, todas as profissões são inventadas. Sim. Todas as profissões. Dinheiro é inventado. inventado. É. Uhum, Ué, é o comunicador, É, faz é, o é muito. oferta, procura, necessidade. É? Uhum. É, é o que eu falei, é o novo bobo da corte, porque a corte é. mudou. Sim. Então. É que ele fica irritado, assim, porra, a SMR, isso é uma profissão agora? Tipo, é, as pessoas estão ganhando dinheiro com Bom, qualquer se tem, coisa que você ganha. Você tem espectador que tá é. assistindo e a pessoa ganha com o um número de views. tem quem consome. Views. Exatamente Sim. isso, então é, é profissão. Mas, Mas com... a comunicação é uma grande parte, uma vertente da arte aí, do entretenimento, é, é... do jornalismo, que como que não é uma profissão? É, eu falei, eu falei, cara, existe faculdade de comunicação, Bento. Exato. E agora no último ele falou, não, eu não sou humorista, sou comunicador. Ah, então é ele se... De polaridade, polaridade, né? Ele discorda dele ontem. É, é vamos lá. A Fátima perguntou: Estou ansiosa esperando um show aqui em SSA. O que, que é SSA? Salvador. Salvador. É, Salvador. Ab... é que SSA ah. é a sigla do aeroporto. Ah. É, então tem milhares de grandes é. profissionais na Deep Web, na Dark ah, Web. Porque tem. tem o dinheiro vendendo, traficando bonecas humanas. Então... Sim. Mas você vai comparar então, a produção... comunicação com não, cara sim, da Deep Web, inteiro, irmão? Assim, é... qualquer coisa pode ser batizada tá, com a profissão o dinheiro em cima da coisa. Só porque você ganha dinheiro é uma profissão? Na Esse verdade, é a... ela, ela passa a ser qualquer coisa é uma atividade. Ela passa a ser uma, uma profissão quando ela é mas regulamentada. É abrigar, abrir caixa de produtos é uma profissão? Não, Você está ganhando você dinheiro é com criador uma atividade? conteúdo na internet. Você é criador de conteúdo na internet? roupa de batizar uma coisa. Você... é porque é assim, é imagina o existe. seguinte, imagina o seguinte. Hoje você está questionando essa atividade. Imagina quando surgiu o massagista, por exemplo. Porra, você ir lá e apertar uma pessoa é profissão? Não, mas Chris. Não, então, mas volta. É isso que eu tô falando. Imagina cada profissão quando surgiu. Não, mas sim, mas massagista nunca teve. Ninguém teve uma, uma dúvida quanto a veracidade. Ué, não sei. Ué, é, da... sei. Não sei, você tava lá. Não, mas... Pintar unha é uma profissão? Em que momento você começou a pintar unha só na hospital da verdade? Só pintar a unha? Ué? tirar então, cutícula e não, pintar unha fazer todas as coisas né não, que aí seja, é uma profissão pintar porque... mas você entende que em tentar. algum momento da humanidade não existia esmalte nem ninguém tirando cutícula eu estou achando assim para é. você ter uma profissão você precisa ter alguma habilidade né alguma habilidade real para você mas se aquela pessoa abre uma caixa e apresenta o produto como outra Só pessoa... Uma habilidade. Claro Só que é. Abre uma caixa... Claro que filmar. é. Qualquer um... Você fa... é é uma... já viu os vídeos é da É um Yacht? sorteio maluco... Não. Você já viu <laughs> os vídeos <laughs> da é... é um sorteio maluco de personalidade. Qual personalidade a gente... é? quer é ficar investindo mais. E aí as pessoas ficam usando como pretexto que ela tem uma profissão. Mas, na verdade, elas gostam da personalidade da pessoa. Que seja. É, mas aqui isso não é uma profissão... Tem gente que ganha dinheiro com a bunda, por que, que a outra não pode ganhar com a personalidade? Porque então, a bunda é profissional do sexo, né? Não, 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 assim. eu tô falando assim. A, a, a dançarina, hum. ela vai lá e dança. Beleza, isso é uma profissão? Dan dançarino, ela é uma dançarina. Ué? Não, abrir o caixa, você é um abridor. Não, você não precisa estudar <laughs> nada. Você não precisa fazer nada. Você só precisa ligar uma câmera e ficar abrindo uma caixa. Você precisa querer, você precisa ter a câmera. Ah, parem. De... Acho Editar, vocês apostar. entenderam no âmbito o que eu estou querendo dizer, né? Não. Que, tipo, não. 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 Que qualquer coisa, se der algum dinheiro, é transformado numa profissão. Mas não é, cara. É uma só atividade que ele faz unboxing. Então, eu é simplesmente. Marca, se forem mandar presentes pro Bento, mandem em sacolas. Você não gosta de abrir é, cara. Não, eu, não, eu não, abro, manda com, não manda com o nome dele, não, viu? Ele ah, não gosta. Sim. Manda pro Vênus que a gente abre caixas muito bem. Não, a gente abre também. <laughs> eu abro, acho que eu recebo. Você tá mas... gostando de fazer o um podcast? Claro né? que eu gosto. Eu adoro conversar com as pessoas. Saber mais sobre elas, né? Uh -huh. As pessoas que conversam. a <laughs> Três é. verdades e uma mentira. Claro, Exatamente. Claro. Exatamente. Essa é a mentira. É. Vai. Se essa é a sua primeira vez, <laughs> bem, desespenhou. Não, <laughs> óbvio. Adora a Yasa e a Cris, aprendi com você a gostar de alguém que pensa tão diferente de mim. Boa noite. Ah, Valeu, como chama essa pessoa? É, Fátima Uani. Fátima, um beijo pra um você. Um beijo, Fátima. Obrigada pelo carinho. Ó, oh. <laughs> essa aqui é boa. É, Bruno Gabriel mandou e Falou: Cris e o que vocês acham do clássico A Rocha de 1996? Um é filme, filme com o Sean Connery. Não assisti. Também não. É. É porque a gente brigou vocês por causa gostam desse filme. gostam de ver filme? filme? Gosto, mas eu a Rocha nunca vi. Sim, devia ver. A Rocha? Porque não é isso. <laughs> então eu sei não, que não é a música. A Rocha. É um filme é. que ele. Indicou, a Rocha, tipo. Porque a gente tem um, um programa que se chama Pix Show aqui, que sou só eu e ele, né? Toda semana. E daí a gente sempre indica um filme. E daí ele indicou um filme que eu achei que ele tava indicando pra me irritar, porque ele ama esse filme. Daí a gente brigou por causa desse filme. Por isso que eles que mandaram é pra, pra saber se vocês ah, iam caldar alguma desconhecida. Que... É gosto, é subjetivo, né? Cada um pode gostar. É. Às vezes Diferente tem só... de profissão, né? É. <laughs> que, que é vontade. Exato. <laughs> Acho que já foi encerrado, né? <laughs> você tem essa fama de querer brigar com os convidados nos podcasts. <laughs> Tô brincando, não sei se você tá... Só vi essa da Titi. Não, não teve briga. E a nossa, né? Vamos sair nos focos daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. Fernando Coelho mandou 10 e 1 e falou: qual música vocês quatro fariam um cover juntos? Hum. Ué, só tinha banco, bancos, estamos em quatro aqui. É. Tem a gata, tem a galinha, tem o cachorro, tem o gato, o, tem o jumento. Backstreet Boys. Quem é o jumento? Ah, não sei. É. Vocês vão ter que ir no banheiro medir. É, tá. <laughs> Vocês viram pra onde ela apontou no vídeo, né? Ninguém apontou pra lugar nenhum. Ah. Não é nada. Não, a, mas a gente sim. pode fazer ruge, Backstreet Boys. <laughs> a gente quer, pode ser... Quer... Qual que você conhece, dentro dessas daí? Hoje eu conheço pô é? Tu então, acho que eu não então conheço não é olha lá é quem vem virando como é que esquina, era aquela Qual que você quer elas falavam várias palavras ah é isso aí. shay hey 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 ah, mas você é musical, né? Eu Tô falando com alguém que é, porra, é um profissional. Zoando, não, não, não. Não. Mas ele fez qual, no um é. é. é é, qual que eu seria um cover? É isso? Cover. Então tem que ser uma que você conheça, né, Pô, você. Acho que a gente Acho que quatro uma... pessoas, dois caras e uma roupa mulher. Nova, seria roupa aquela roupa Spice Girls, né? rebelde. Rebeldes? É. Por que, que isso faz sucesso, né? Faltam quero. um cara e uma menina, mas é só as músicas. São um pessoal lá atuando e fazendo música, meu nome de vida. É não é, meu mal. Isso não é profissão. O nossa, cara isso. vai lá finge que é outra um é, pessoa cara, base, dinheiro, Não, peraí, os caras fazem é um sucesso <laughs> acima da. da do, do entendível, você não acha que eles fazem um sucesso é com Eu tô muito afim é, de te é, perturbar é, agora com toda. É, a pessoa vai lá, relaxa. abre uma cabeça, opera um cérebro e diz que é Na, profissão. Nossa. nossa. Na verdade, é isso que, que eu, eu falo, que é uma das únicas profissões que é. Não, toda claro, se eu falo assim pra uma pessoa, é. Rapidinho, mais dois segundos, se eu falo assim, é. Você é humorista, né? Então. Então, ah, mas a pessoa eu não sou tão boa, ah, mas tudo bem, se apresenta aí, vamos ver o que, que é. Você fala, cara, eu sou um cirurgião de cérebro, mas eu não sou tão bom. Ah, então você não vai operar o meu cérebro, né? Se você não é tão bom. Então tem uma disparidade, assim, no que é. Uma que é piada uma piada do Patrick. Inclusive. Isso é uma piada? Não, o Patrick tem uma piada que ele fala assim, que o eu, eu bom. Isso, não... é uma... Isso é um fato, é uma não, verdade. Certas é <laughs> profissões. Ele, é ele né? fala assim, que guarda, que eu, ó, que a... é. O benefício da nossa profissão, para outras, é que se um médico. Se ele erra uma piada, a pessoa vai fazer. Ah, se o médico erra na hora de cortar, a pessoa vai fazer. Ah, é, exato, isso já dá uma é, cara. É, é muito mais grave o é. negócio. Então, se uma pessoa abre uma caixa <laughs> errado é passivo de ela abrir. E se um cara <laughs> corta uma perna de um jeito errado, acabou. É. Então, é, são profissões é. que devem, sabe? São profissões mesmo. De verdade. Claro, um cirurgião de cérebro, isso é uma profissão. Uma Mas o cara tutor, é tão bom com sempre... bisturi, é. ele pode começar a abrir caixas com um bisturi e fazer muito mais dinheiro. É, pronto. Sempre uma <laughs> E ele sempre fala sobre cirurgião de cérebro. É só... Esse é o único Esse exemplo. Esse é o exemplo. Quer... Eu tenho um amigo é. que é neurocirurgião. Você quer trazer ele aqui para conversar com ele? Pô, seria. Logo É seria... verdade. Agora é. eu falando em estudo, né? De <laughs> A tá falando de profissional mesmo, é, Cris. Não é. seu amigo Não, meu então, não. Falar, não eu a, eu não é porque assim, ele né? opera na Santa Casa que ele vai saber <laughs> conversar. Aqui. Não, ele vai saber, eu sei. Mas eu tô falando assim, um paralelo só na. <laughs> oh, a gente tá é, entendendo aqui. certas profissões, vou te dizer, né? E certas profissões são reais, né? Vou te falar, a gente <laughs> conversou com um cara que é um sniper. <laughs> o cara desce, um barco e mata vários traficantes. No... Pô, isso Ó. Oh. Na que que verdade só uma ideia? parada, né? Porra. O que, que você que acha, acha dessa ideia? Você <laughs> traz aqui é. a Yas e o meu amigo neurocirurgião entrega um cérebro uma caixa para cada um. <laughs> e filma. Vamos ver quem vai se dar melhor. Mas, Colocamos eu... uma blogueirinha e um neurocirurgião para abrir uma caixa. Veja é, só é uma coisa que assim, eu não nada que eu falo é escrito em pedra, mas. Não, é, assim, agora acabou, não, você falou. Acabou, mas acabou, Bento. Às vezes você existe uma certa... Era. É, mas às vezes eu acho que existe uma certa. Eles né? não vão no Vênus. Acabou. <laughs> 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 Tô... Olha, é aí é não tinha ninguém bloqueado da lista até Acabou, hoje. Acabou, eles não vão. Acabou. Pois é. Por causa da minha petição, pro... né? <laughs> Sobre as profissões, né? Se você não tem profissão, você não vai lá. É, eu não... Eu vou te falar. Eu me você questiono mesmo. Eu sou ator. <laughs> Agora eu entendi tudo. <laughs> é. Na verdade, você tem a síndrome do impostor e projeta não isso. Não tem a síndrome do impostor, eu sei o que <laughs> é. Que é tudo sobre projeção. É. bem. Não, não é verdade. Mas eu simplesmente acho que ator é uma profissão assim. Qualquer um pode se batizar ator. Qualquer um pode se batizar humorista. Mas pra ter um trabalhar, pra ter DRT. Ah, fala sério, né? <laughs> okay. Qualquer um tira isso pra você é, no mercado. É igual é, carteira não mais, de habilitação né? para dirigir. Qualquer um compra, é igual um DRT. Se o cara quer você no trabalho, ele tira em meia hora em algum... Mercado Negro te dá um DRT. Tanto tem várias Você moldes. conhece uma galera bem. Ah, <laughs> não, mas não é. Pô, isso é, isso é. O meio é assim. Ah, não é possível que você não. Eu você tem. Você, t, você, fez, você fez. Você estudou teatro? Você tirou o DRT? Não, peça? eu provei com horas. Ah, com horas. É. Então tem coisa mais é, subjetiva do que isso, que horas, né? O de palco! Flyer é, de que show. Você é. pode provar isso de verdade. Meu Deus! <laughs> você tem que provar. Como que você tirou seu DRT? Alguém tirou pra mim. Ah, não. Eu fiz umas peças. Aham. Uh -huh. E aí alguém. Eu fiz várias. Que peças? <laughs> Muito subjetivos. Milhares. Nelson Rodrigues. Então, mas agora a pessoa é ir lá. E aí chama vai lá e finge não, que chama Rodrigues é a profissão. Não, mas eu sei que isso acontece. <laughs> Brincando. Não, você tá. Não, mas sério, você tá com. Você tem um ator e o cara é escalado por algum motivo para tal coisa. E as pessoas tiram o DRT pra ele. Não é tipo assim, ah, você foi escolhido, você não vai trabalhar porque você não tem DRT. Não mas se ele foi escolhido é porque tem talento. Sim, mas não tem do de cara, repente não Ele não é. teve oportunidade e ele é um segregado da vida que não pode cursar um curso de ator. Então aí ele merece uma oportunidade. É. <laughs> Beleza. Não, eu, agora eu estou só tentando te provocar. Essa, essa reta é. final aqui, ó, é só. A galera tá achando que a gente tá super levando uhum. você a sério que a gente não tá gostando de você. Ah, é? Mas a gente passou de flertando a te odiando? Eu não entendi qual, qual é a tua eu, é. eu não vou ficar aqui sentando aqui. Ó, 50 reais. Vai sair de novo? É. Você falou que era a última. Eu falei, é, falou. Era a Falou. <laughs> vai lá, próxima. Vamos lá. Olha, é. eu querendo mandar na ordem das perguntas aqui. Pois é. Ó, oh, o Hudson mandou. Pois, on... é. <laughs> foi... pois, é. pois é, vamos lá. <laughs> pois é, é verdade. Você acaba, né? Não, brincadeira. Ó, oh, o Hudson mandou R$11,00 e falou: pede pra Cris me mandar um abraço. Conheci ela no primeiro podcast dela com o Arthur Petri. Desde lá acompanho tudo, sou muito fã. Que, que caramba. Massa. E o primeiro podcast com o Petri foi um que a gente gravou no. Num um flat que ele tinha alugado, tipo, nem foi em estúdio. Caramba. Ele tinha vindo para São Paulo passar 15 dias aqui, ver qual é que era da cidade, assim, porque ainda tava morando no sul. Era o saco cheio? Era. E aí ele veio e a gente a gente gravou um negócio junto. Ah, foi daí a história. Sim. Que a gente tinha se conhecido na Jovem Pan, no programa do Maurício Meirelles. E aí ele falou: pô, vamos gravar um negócio lá comigo e tal, eu tô num flat, achei que ia dar, cara. Mentira. Aí, a gente, <laughs> aí ele falou: ó, oh, tô, tô gravando um negócio lá, mas é no flat. Ele, ele trouxe, ele gravava com... Ele mesmo botava o celularzinho, uhum. botava o, o microfoninho, assim, bem caseirão, sabe? Ele sempre foi muito é, desbravador nesse nesse ramo, assim. Eu lembro que nesse dia, depois a gente... Eu tinha achou no Comedians, e aí ele acabou indo para assistir, era ali próximo. E eu lembro que a gente tava subindo Augusta, ele me contando... Tipo, eu fiz um planejamento assim, eu posto tanto, só que, por eu tenho tantas pessoas assinando e tal. Eu falei, cara, esse cara é um gênio. Tipo, ele bolou um negócio para ele. Uhum, que sim. não é profissão, obviamente, mas. <laughs> mas as assinaturas davam. Davam um pra criança ele. Ele tinha um salário. Ele tinha um salário, ele Até hoje ele tem, sim, né? Eu acho muito foda. A tigrada lá eu que... admiro demais a, essa essa empreitada que ele. Porque ele fez sozinho, né? Ele é, criou achei, sozinho é, essa, ele... essa base de fãs. Muito obrigada, Hudson, por ter escutado esse e o outro e tá com a gente até hoje. Achei o Petri um cara muito maneiro. Eu então não ele sabia é. muito o que esperar, porque eu não conhecia muito dele, assim. E ele tem meio jeito de ser meio marrento, assim, quando você vê de fora. Sim. Um cara é muito boa, muito né? Muito gente boa. E e ele é? tem mais esse ele, jeito. Ele tem. Desse podcast, inclusive, se for esse que ele uhum. tá falando, é... A, a, o nosso papo foi muito legal pro público dele, porque o público dele tá acostumado a ver ele é extremamente pessimista. O copo uhum. meio, vazio, meio vazio, sempre. Uhum. E eu cheguei com um discurso de gratidão e copo meio cheio. E aí a gente ficou... E ele espantado, assim, tipo... Caralho, tu é otimista mesmo, né? Você acredita mesmo em coisa boa, né? Eu sim, eu acredito. E aí ficou meio aquele... Aquela balança, o tempo todo oscilante, assim. E aí foi, foi um papo muito legal. É, que no começo ele chegou, ele começou falando, ele... É, eu faço uns podcasts, esse negócio aí pra não meter uma bala na minha cabeça. Falei, caralho, começou assim. <laughs> é, o cara falou isso. Mas né? depois só foi, depois ficou bem pra cima, assim. É. Ele é assim. É, ele é meio deprê, mas é. Não acho que ele é deprimido, não. Só acho que ele é, sei lá, mais realista, né? Às vezes. Isso traz depressão. Às Sim. Vezes, né? Não oh, sei. Ó, tá vendo? Concordamos. É. Caraca. É, porque... É. <laughs> quê? É? É... Não, eu tô brincando. Você tinha tô então, brincando. vocês estão discordando com o podcast. Cara, mas dele. como é que você acha que. É? Eu não acho, não. <laughs> não. Acho que a gente tá... É brincadeira, cara. Mas, cara, é... cara é meme. Mas como é que você vê que acha que vai progredir as coisas daqui pra frente? Eu acho que, porra, pra humor, assim, é meio ruim, cara. Até pra música, né? Até pra... Porque, porra, você não pode falar sobre as coisas. As pessoas têm medo, também, de tentar as coisas, assim. O humor, não... Você tem que tentar e errar, né? Você tem que fazer uma tentativa, e aí não tem graça, você errou, você tenta outra, aí você acerta, tenta outra. Às faz a música também, você pode fazer uma letra. Aquele cara não fazia várias letras, tinha duplo sentido. Né? Chico Buarque. Cálice, não sei o que lá. Ele até falou Acho que não que vai cantar. Elche, né? Não. <laughs> é <que> ele <risos> falou <risos> que não ia mais cantar É, tem uma do... que ele falou que não ia mais cantar, daí fizeram uma lista de várias músicas dele que tem é, machismos e é. preconceitos. Uhum. Que... Aquela de a Pedra, na Genia. Por exemplo. Mas não era uma mulher. Alguém me falou isso. Foi <laughs> Era uma homossexual. Uma mas eu te falo. Você não. quer a lista? Mas é não... Ué, mas é bom tacar pedra então? Não, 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 mas eu só falei assim: todo mundo <laughs> acha ver. que era uma mulher. Ah, bom. Mas não era, não foi isso. Ah, eu, tá. acho divertido, né? <laughs> eu falei assim, pô, mas na verdade todo mundo acha que é uma mulher, mas eu acho que é um uhum. homossexual, mas eu não sei também, porque eu não sou um super conhecedor do Chico Buarque, uhum. assim, entendeu? Você deve ser, né? O super conhecedora do Chico, não, mas a, a Geni não, não era uma mulher trans? Isso. Atriz. Uma mulher trans. A Geni não era uma não mulher sei. trans? Não sei. Ah, tá. Eu não também sei. não sei. Eu ouvi. Quem me falou foi o Tony, aliás. Eu acho, né? Não foi ele que falou. Foi você que falou isso pra gente da última não, vez. Não, eu falei que essa era pior, talvez estacar pedra numa, numa mulher, na Geni. é pior <laughs> do que a outra, que eu não conheço mas também. As duas são péssimas. É. Eu não sei, não tem algum duplo sentido que ele estava fazendo uma crítica ao governo nessas músicas, assim, não era necessariamente ao pé da letra para você interpretar. Não tinha alguma coisa sempre que era um uma coisa da ditadura, meio escondida, uma uhum. mensagem subliminar. Né? Nessa música, no caso, ele não tava mandando tacar pedra na genia. dentro da história que apedrejavam a geninha Então era um ato de ta, joga pedra na Genie, entendeu? Era o um que as pessoas faziam. Ele estava uhum. relatando. As pessoas faziam isso ele estava relatando. Faz parte da ópera do malandro, não é isso? Tá, então, mas se isso é ruim, então? O quê? Se ele tá fazendo uma crítica coisa. Se ele tá relatando através da música. Ele, não, ele tá fazendo uma crítica. Não, não, é, não era... é ruim. É, mas era, e era uma coisa. Assim, a pessoa gosta de ficar encanando com tudo, né? Tipo, é óbvio que é uma, um drama que ele tá fazendo uma música, que não é ele, né? Não é ele. Eu, não eu. é ele, ele, ó, mas... ele não fala, eu, Chico Buarque, vou dar então, mas... pedra nessa pessoa. A outra, então, era? É. A que ele é. deixou de cantar? Eu não sei qual é. Qual é essa da Açúcar, né? Não, então, mas é que, assim, o que eu tô dizendo. Eu não, também é. não sei qual é. O que eu tô dizendo é, é que meio que não importa. Se a gente é. tá defendendo que é uma obra e que a obra tá falando de algo fictício e que ele tá contando uma história que, se for algo ruim. É uma, é uma alerta, mais do que um... Mais do que um... Uma, como fala? é Uma aprovação do ato. Ah. É, porque essa, então, eu não canto mais e essa eu continuo cantando. Tem outras letras dele que tem mensagens subliminares de machismo pra caramba. Sim. De, entendeu? Então, assim... Por, então, essa... Essa era a verdade quando ele falava aquilo? Sim, entendi. É um, meio que um... Acho que na real, né? Tô, tipo assim, na real, acho que é só ele querendo fazer médico com a galera, que é o público dele, assim, né? A galera fica enchendo o saco e fala, ah, beleza, parte, cantar, sabe? Mas. Não, então, mas aí, tá. aí, aí eu, tô, eu é. tô dizendo que é. todas as e... outras não são. Eu vou dar o um exemplo do, uh -huh. do, do. Vou voltar na fritada. Por exemplo, a gente acabou a fritada. Aí eu fiz piada com todo mundo, zoei, eu to, zoei todo mundo. Aí eu viro pra Yas e falo assim, Yas, olha, aquela piada que eu fiz com você era brincadeira, tá? Então, todas as outras eram sério? Eu realmente acho. É, aí, tá. Entendeu? Por é. que eu pedi desculpa por essa? Cara, minha, a, a minha opinião sobre essas coisas, tipo, você nunca tem que falar nada sobre isso, não tem que se desculpar. partir do momento que é arte, é, é, não é verdade? É, não é um fato? É, tipo, você a... tá contando uma história, uhum. você tá ou criticando, ou o que quer que seja uma história? Relatando, relatando uma história. uma história. Até então, como eu acredito que possa ser. Tipo, assim, eu tô contando isso porque isso é um absurdo. para que se cante esse absurdo e não se esqueça que esse absurdo aconteceu. Beleza. Mas então não para de cantar. É, Mantém acho... esse absurdo na memória das pessoas, sabe? Enfim. Não é? Sim. é senão Entendi. começa a ficar uma maluquice. Uma esquizofrenia tipo, total, né? Lembra quando a galera começou a ficar protestando porque tinha cena de estupro no Game of Thrones? Você fala, cara, vocês estão loucos, tá ligado? Tipo assim, é uma obra de ficção. Sabe, assim, e existe estupro no mundo, eles estão fazendo uma história que tem isso. Sabe? O que você pode Pô, fazer é colocar é, um e, alerta de que terão, terão cenas de violência sexual para que e, ninguém se e assim, tipo assim não, não é um negócio que tem um estupro porra, maneiro, estupro é maneiro. Sabe, é horrível na série também, sabe? Tipo Sim. Assim, não, e é? o, o, a grande questão é não fazer mal. <laughs> Pra alguém que emocionalmente fique abalado com a cena. Sim. Agora, acreditar que isso vai fazer uma pessoa achar isso bom é, é meio maluco. Você é assim, imagina o cara que é super legalzão ali, trabalhador, ok, cumpridor dos seus deveres, ótimo. Ele tá aqui vivendo a vida dele de boa, ele veio e fala. Caralho, não tinha pensado nisso. Não, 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 não sabe. Mas eu acho que é mais uma então questão vamos... de nunca querer ofender ninguém, né? Nunca querer fazer não, Do ninguém Halloween isso. também, no É, filme. nunca querer fazer nenhum grupo, nenhum, nada, oh. nunca se sentir mal, entendeu? Isso é impossível. O filme do Halloween teve isso também, né? É, teve um filme. Isso é impossível. Né? Os bombeiros são mortos, aí a galera bombeiro queria que tirasse a cena. É, tipo assim, que o assassino então, do Halloween tava matando tá matando um monte de bombeiros, tá errado. Então, aí que tá, se, se a gente começa nisso, é. É, alguma coisa sempre vai ofender alguém. Sempre, uhum. sempre. Hoje, se eu fizer uma piada do pintinho sem cu, amanhã tem uma ONG Ou dos no pintinhos de analmente desfavorecidos que vão Sim. me processar, porque você sabe como é difícil a vida do pintinho sem cu? É, você é, já é, parou é. pra pensar em como é difícil? É. Sabe? Então, assim. É... bateu. Bati aqui, ah, aqui, Eu toquei aqui. Eu achei que, uma eu achei que, que não. o Tony colocou não. uma música de suspense é. assim um... <laughs> Pronto, parou. Não parecia. É, isso. Né? Seria maneiro. Então, tá. eu acho que essa dor é sempre subjetiva. A dor física é subjetiva. Tanto é que a única coisa que quando você chega para ser atendido no hospital, o médico não mede, ele pergunta. Quanto tá de 0 a 10? E quem decide é você. Você fala para ele, 6, 7, 10. Quem decide a tua dor é você. É a única coisa que ele não consegue medir. Ele, ele olha teu sangue, tua urina, tuas fezes, raio-x, tudo que você quiser, ressonância, ele faz. A dor, ele te pergunta. A dor é subjetiva. E a dor emocional, ela também é subjetiva, tanto quanto. Então, assim. É... Se a brincando pra mim fala assim, ai Cris, como você é idiota, eu vou, vou rir. Se uma pessoa que eu não gosto fala, bem, sou idiota, eu vou ficar puta. Então, assim, é o idiota que me ofende? Não. É o idiota que me dói? Não. É o contexto? É a pessoa? É o que que me dói? Quem é capaz de medir essa dor? Quem é que vai julgar e cobrar isso judicialmente para que isso pare ou não de acontecer? Que direito eu tenho de impedir a outra pessoa de se manifestar? Porque Sim. eu tenho que lidar com a minha dor, sabe? Sim. Então, é, é, é muito complicado você julgar algo subjetivo. Porque aí, beleza, então eu posso processar agora. Me chamou de idiota, eu processo. Tá bom. Nesse dia, era um juiz que acha idiota uma puta ofensa. Nesse dia, não. E aí? Sorteia? E aí, nesse dia, o cara que chamou de idiota se fodeu. No outro dia, a que foi chamada de idiota se fodeu. É, você teve visto, né, de ofender a honra Tudo, tinha, de que né? Tudo assim... tinha que ser máquina. Tudo tinha que ser máquina. Juiz um... tinha que ser uma máquina e <laughs> advogado também. Não, então, tem questionamento a... moral, não é. tem. A nada. grande, a grande questão... Faz um monte de cálculo e decide, você é culpado. A grande questão é julgar algo subjetivo. Como é que eu julgo o quanto te doeu? É. Porque eu posso é. dizer que doeu mais do que doeu de fato, se eu quiser te foder. Eu não claro, gosto de você. Claro. Você falou uma palavra sobre mim que eu nem liguei, de fato. Não. Mas eu quero te foder. Vou arrancar dinheiro desse cara. As palavras são. Elas estão comunicando uma intenção, né, cara? A sim. palavra em si não é o problema. Na maioria das vezes, né? Sim. Então por isso que eu acho perigoso você querer revisitar coisas do passado, às vezes querendo apagar uhum. palavras, é reescrever textos. É... Tirar ah, obras. Tirar obras, revisitar coisas e mudar tudo, mudar desenho animado do passado. Eu acho meio. É, você finge que a realidade não existia. Você começa a reescrever a realidade, não. ninguém é. sabe mais qual é e a realidade. E olha, você né? viu um desenho que tiraram, que eu não vou lembrar exatamente qual era. Mas era, tipo, tinha o, o bonequinho lá, que ele ficava tentando namorar a bonequinha. A Pepe Le Pew. E uhum. a bonequinha sempre dava um fora nele. E isso ele aí. nunca conseguia pegar a, a, a bonequinha. É isso, né? É. Aí tirou-se, por quê? Porque entendia que ele ficava naquela insistência para conseguir ficar com ela. Na minha visão, é, ele conseguiu? Não. Não. Então ensina, usa isso para ensinar assim, olha. Tá vendo? Que, que, não dá certo. Isso não dá é. certo. Essa postura não dá certo. Essa postura não é legal. Você não vai ter resultado Ninguém com essa postura. Quem queria ser o Pepe Lepil? Uhum. Mas na verdade. Olha isso, é Na verdade, a, a, a é. gata, né? Porque ele era um gambá, ela era uma isso, era um gata. Isso, eu lembro disso. E ela queria ficar com ele. E ela tentava, mas só que ele fedia tanto que ela não conseguia. Então ela ficava fugindo dele, porque o fedor dele era insuportável. Ou seja, ensina a criança a tomar banho. É, vem lá. É. Mas todos esses tinham um mexicano também. Um... Ligeirinho, né? eu adorava tem, o acabou, ligeirinho. Acabou o ligeirinho. Todos esses que eram meio estereótipos Sim. de alguma coisa que agora é meio negativa. Tudo, eles... friends, ah, é, negativo. é, friends também. To todo mundo fica. Né, eu acho que isso é um problema pior do que a coisa em si, uhum. entendeu? Você fica. Não tem como as pessoas no passado agirem num conhecimento que elas não tinham. Exato. Né? Para que e... vai mudar o desenho do passado? Ah, é. E eu também acho que a melhor maneira, sabe aquela assim, pra você derrotar o inimigo, você tem que conhecê-lo bem. Se a gente fingir que a coisa não existe, a gente não aprende sobre ela e não aprende como lidar com ela é. também. Então, mostra pra criança que o problema existe. Pelo menos dentro de casa, a minha relação com a minha filha sempre foi isso. Eu lembro a primeira vez, a minha filha tinha 12 anos, a primeira vez que passou uma reportagem pesadíssima sobre é, vazamento de nude. Hum. Minha reação? Vem cá, senta. Vê isso aqui, vê essa reportagem. Olha o que aconteceu, olha o perigo que é. Toma cuidado. Quer, quer fazer? Quer namorar? Quer mostrar? Pessoalmente. Vem aqui em casa e vamos se pegar aqui. Tem que mandar foto, porque a foto vira domínio público. Então, assim, como é que eu ia ter essa conversa com ela? Como é que eu ia prepará-la para isso que é um problema atual, se eu não boto ela em contato com o problema? Eu vou fingir que eu vou ser a mãe da FIB? Que corta o final dos desenhos pra ela não, é, não pra sofrer? É, eu me lembro disso. Então, episódio. Eu, eu sou muito a favor de, tipo, mostra sim. Mostra o, a cena do. Claro, não tem que pegar a criança de 4 anos e vem aqui assistir Game of Thrones essa é. cena de estupro, mas no, no limite do possível, vai inserindo o problema pra que a, a criança, o adolescente, o jovem possa entender. Porque também se você. Olha só, você bota numa caixinha, não ensina nada, não explica nada. Amanhã ou depois o adulto tá passando a mão nela não sabe que aquilo é um problema. Ela não sabe nem reclamar, porque ela não entendeu que aquilo é um problema. Yeah. Ela tem que entender. Isso não pode. Isso aqui é feio. Minha mãe conversou comigo e me explicou que isso não pode. Vocês recebem nude? Não recebo, não. Nunca? Já recebi, mas não recebo com, com frequência, graças a Deus. Ah. Tu recebe nude? Com baixíssima frequência. Ah. E é... a reação é o quê, quando vocês recebem? Nojo. Eu abro e fico Só de assim, curiosidade, mesmo. É porque assim. Não, então, é porque assim. Eu odeio eu não eu não quero receber, eu não quero mandar, eu não quero nada de então, núcleo no a, meu celular. Ainda tem uma diferença biológica que, assim, o interesse do homem ele é visual. O interesse da mulher não é visual. O pau não é bonito. O cara vê uma bunda, vê uma teta, é bonito. Até eu, que sou hétero, eu olho e acho bonito o corpo de uma mulher. O corpo do homem não é bonito. É feio. Não tem nada. A, a mulher se encanta pelo conjunto da obra. Entendeu? É, é o conjunto da obra ali que interessa e aí é legal, é gostoso estar junto, abraço e tal. O pau não é bonito. Então, meninos, saibam, quando vocês mandam pau, a gente dá tá pra gente borboleta no grupo das amigas. Desenha um cacto, entendeu? E com sorte vocês são a parte grande do cacto, porque às vezes é a parte pequena do cacto. Então, é só. o é um cara sarado não é bonito, cara sarado. Eu não acho o cara sarado bonito. O cara que tá em forma. Não, eu gosto dos gordinhos. E... <laughs> Pelo... Ih, <laughs> ele está flertando Não! Ah, é é, mas eu Eu acho que tem essa diferença. O cara acha que vai ter o efeito que tem para ele. Ele imagina assim: se eu recebesse um, um nude, porra, é. eu ia ficar excitado, então eu vou mandar um nude. Não, não tem efeito nenhum, pelo contrário. É, é denunciar e bloque, porque a gente já aprendeu que, que é crime. É e a gente pode pro... o nudes É crime. É. crime. É Porque você sujeita bom, bom a pessoa. Saber, pessoal, vou abrir minha DM aí. É. É sério. Nossa, porque oh. eu, eu, eu já recebi uma época de piroca, de bunda. Então, se você printar e você pegar Nossa, os dados, dá pra denunciar. Não, mas relaxa, tudo bem. Eu não. <laughs> só não. Tá bom. Não. É claro. Eu sei que pra mulher e homem deve ser uma coisa até de olho mas aquilo, que não. eu falo, é, tudo bem, vai. Até quando é mulher, eu não meio. Eu não, é é proporção a dez homens pra, uma, pra duas mulheres, né? Mas mesmo quando era, eu não. Sei lá, legal, né? Não sei nem o que falar. Eu não vou mandar outra minha começar um uhum. joguinho de nudes. Eu não vou fazer Mas, isso. Mas olha, olha como é uma loucura, né? Eu, às vezes, recebo mensagem de menina que já aconteceu, é, de, de menina que gosta de menina, e que me manda mensagem assim, poxa, Cris, eu acho você linda, eu, se você gostar de menina, eu queria te namorar e tal, na. A mensagem é tão carinhosa, ela é tão educada e fofa... Que ela, ela arranca de mim um sentimento mais legal. E, e olha que loucura, eu não gosto de mulher. Mas ela consegue arrancar um sentimento de mim mais legal do que o cara que. Ah, é dele, óbvio. Dele, eu só. Ah! É, e a claro. menina fala assim: poxa, que legal, cara. Olha que, que bacana, sabe? Então é, é, é isso que eu tô falando. É o um não entender como funciona a mente do outro. Uhum. É, um não ent... é você mandar uma poesia pra um cara, ao invés do nude. É o cara mandar o um nude ao invés da poesia. E vocês sairiam com um fã do podcast, assim? Pô, no, no, no momento não sairia, não. Tô, é. Com o meu coração já tá ocupado já. E você sairia com alguém do, que é fã do podcast? Não sei o que lá. Ah, até sim, eu só saí com um fã meu, me envolvido, grandemente, fortemente, assim. Ah, é? É. Mas, é não eu acho que não, Eu acho que a pessoa pra estar com a gente tem que admirar a gente. Né? Então, se ela gosta primeiro é e admira meio chato depois. Depende, como, ver, a só... com... depende como a pessoa lida com, depende como a pessoa lida com isso. Ele nunca... se é, mas ele não, mas é. Mas é alguém que acha tudo lindo que você faz, a Yash. Nossa, a quem é dera é se ele achasse tudo Obrigada. lindo. Escuta, Yash cantar, canta toda hora. Eu quero ouvir você, eu quero saber tudo da Yash, Mas Mas eu não ia ficar com essa pessoa porque essa pessoa é chata, é? é. Não, gente... não é porque eu, gosto ela, eu não gosto, ela pode não ter feito esse combo direto, de ah, pergunta. Tá. Mas a energia dela é essa, entendeu? Tipo de admiração, né? Eu acho super chato alguém que te admira é claro que muito é chato mas é... Põe num é por isso maluco é por isso que a rainha gostava tanto do príncipe Felipe porque ele tratava ela como uma mortal qualquer. A única pessoa do país que podia tratar ela como, ô, oh, pega lá um negócio pra mim ali. Mas eu acho um nível dosado de admiração essencial. Claro. Não, é uma admiração que faz você se sentir atraído pela Exato, pessoa. Não, mas sim. não aquela admiração de fã. Ah, tá. Sacou? Uhum. Que é a pessoa pode ser é bonita, interessante, sim, mas... Bajulando, mas. não fica te não fica bajulando. É, bajulando. Então, ele soube fazer. Ele soube não... fazer. É... Zero bajulação. Eu acho que isso num relacionamento. Você começa e com a pessoa muda, né? Ela tem uma mas você visão... tem que dar uma chance pra isso mudar. É, então, mas, assim, a Aquilo pessoa já é chato no momento que é... bloqueia logo de cara. Se a né? pessoa é muito fã. Ah, mas não precisa ser chata, pode ser só, só muito fã. E daí você vai conhecer a pessoa, ela vai ver que você é um mortal também e vai mudar. Exatamente. Né? É. Exatamente. Fã é só fanático sem sem a lático. outra parte. Né? Só com essa parte, que eu acho, às vezes. Né? Deixa eu levar mais algumas aqui pra. Pô, Caramba, a galera mandou mesmo, tô pô, feliz. Um monte. Claro, pô. É tô o Tony, o Tony, podcast, ainda... pô, o Tony ainda... ur, velho. É. é, diz bem, mas o Tony tá com problema ainda do superchats, eu acho. Ó, Gustavo mandou 13 reais, muito obrigado, falou, as limitações no humor hoje não é porque não é mais aceito fazer piadas preconceituosas. Acho que é aceito, existem soft Park, é Family Guy, ainda depende de como você faz, né? No contexto é. que tá inserido. A... Se a estranheza sobrepõe a graça, uh -huh. aí é o problema. Quando a graça é muito maior do que a estranheza e a pessoa consegue entender que aquilo é muito mais uma brincadeira do que o assunto em si, é, aí o humorista consegue romper essa barreira. Mas aí por isso que eu estou falando, são raros os que conseguem fazer isso com maestria. Eu trago um assunto, esse assunto é pesado, mas eu consigo entregar ele com dez vezes mais graça. Aí tem que distanciamento de tempo. Você não vai fazer piada com uma tragédia que acabou de acontecer. Tem o distanciamento é, geográfico, né? Você fazer piada aqui com uma coisa que aconteceu Lá na Puto que pariu é uma coisa, fazer Sim. piada com teu vizinho é outra. Então tem tudo isso, mas é a estranheza não pode nunca sobrepor a graça. Pra, pro, pro seu público e para você, porque a tua entrega contamina teu público. Não, eu concordo também. Eu concordo, eu concordo com isso. Dave Chapelle é legal, né? Você gosta. Sim. É, ele faz isso bem. Ele pega Sim. uns assuntos meio espinhosos, mas ele, ele faz bem, eu acho ele engraçado. É. E assim. até quando você faz, uh, até isso é isso é, legal. é porque ele conseguiu te bater num lugar importante, sabe? É, eu acho bom. Bruno mandou 10 reais. Falou: ó, Aqui vai um pedido a todos. Seria ótimo ver professores que fazem projetos inovadores de impacto social tendo uma conversa com vocês. Mande aí sua, seu. Mande aí seu bastão de convidados. mas legal. É? Pro entendi, professores. Professores que fazem projetos inovadores de impacto social. Porra, Maneiro, pô. Maneiro é? Claro, demais. É, legal. Só saber quem são, né? Ó, agora essa, essa era pro Bento. Pula essa e volta depois. É, deixa eu ver essa aqui. Aqui, cinco, uh, ó, Fábio mandou cinco reais e Yasmin, se a Cris indicar um filme da década de 90 e cheio de explosões, você não ia gostar? Vocês, vocês vão brigar? Ah, tá usando a referência do é. Arrocha, uhum. né? É. Se eu assistisse e não gostasse, eu ia falar, pô, Cris, não gostei. Filme ruim? É. é. Pô, pois é. Foi meio isso que aconteceu. Por Só que, que eles... você me indicou? É. Tem tanto filme achou é. que tinha é. acho a minha cara? É. É, então, só que... é que pra começar eu teria é. que ter assistido um filme da década de 90 com explosões, explosões. eu não teria assistido. É, então foi isso que aconteceu, <laughs> assim, é, é, é que um, é um contexto grande, eu não vou ficar explicando tudo aqui. Tudo bem. Falar, mas, a mas a gente tudo entendeu bem. que é uma piada é. com vocês dois. É E o, é. O, o, as, as perguntas que ele res, recebeu lá, ele conseguiu mandar pra você, do Nossa. Superchat? Talvez, o Tony deu uma saída, Porque ele pelo fica... que eu vi. Ah, tá agora estão tá... comprometido é eles mas... não estão ouvindo a é, gente não tem ninguém aqui agora, a gente pode fazer o que a gente quiser será que eles foram lá falar mal da gente? Fora. não, acho que o Tony foi resolver alguma coisa onde não tretanto, tem microfone não é... ah. vamos ligar o microfone de fora <laughs> mas, ó, o... tem mais pergunta aí? deixa eu ver uh, tinha uma aqui essa do filme eu não aguento mas é um filme que se chama A Rocha do Michael Bay teve B. mais pergunta disso? não, não, mas você falou assim, isso virou uma coisa na minha vida agora mas é café com rei, você gosta? gosto, obrigada, hein <risos> <risos> tipo assim, o Michael B. É o... da onde surgiu dos isso, velho? um dos piores diretores do mundo pra mim um dos piores diretores do mundo pra mim que fez pô, um monte de filme nada a ver, tipo Pearl *Harbor* Harbor assim. daí tipo eu tenho que falar falando nada a ver Pearl Harbor? você é? gosta? eu lembro que eu assisti quando era menor, mas eu achei ok, né vê de novo tá Cheio. bom <laughs> Mas, enfim, e daí eu tenho que ficar é falando. É com Ben Affleck? É. Pearl Harbor? Per ben Affleck, quem que é o outro mesmo? O Josh Hartnett. Uhum. Tem todos os da época. Que então, era. meu irmão adorava esse filme. É, esse é. filme aí é... Tudo bem. Esse você é gosta? Não. Ah. Mas é porque... Né? Ó, teve uma aqui mandada pra você, Bentô. pra mim. Boa noite a todos. bem se traduza para o inglês uma música brasileira. Obrigado. Ah, cara, não vou fazer isso de novo, né? Pô, a é todo programa eu faço um negócio desse. Não achando que tá é é palhaço, velho. É, então, <laughs> mostra. O não, estão te fazendo de marionete, né? Então, é? mico adestrado, que não, é pior ainda. É. Faz isso. Não, conta igual uma ficar piada. Pedindo, aí. É. Faz uma mágica. É. Isso é uma profissão, <laughs> ficar traduzindo música. <muito. risos> Acho que não. Na real, é. <laughs> só, só, é. É sim, é versionista. Não, é. já que eu comecei <laughs> a ganhar algum dinheiro para fazer, pode ser que seja, né? Pô, é, então. aqui. Mas eu não vou fazer. Por Quer... dinheiro. Tem alguma música só em português, português que querem ver o Bento traduzindo? Não sei, eu não sei nenhuma, quase. Eu sou uma vergonha pra música nacional, cara. Eu só vejo assim, as eu tenho então, algumas só. Hum... Mas eu não queria fazer isso, não, cara. É... Quero Every Step You Take. Isso é já é em inglês, né? Já Every Step You Take. Mas Every isso já é em inglês. Eu tenho eu que passar que alguma brata. do Brasil. É, vai... pra... eu entendi, achei que isso aí ia traduzir do inglês uma. em português. Bom chibom bon, bom bom. É, isso aí é. Bon, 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 bon. Yes, yeah. bon <laughs> chibom, bon, bon. Good shy good. É uh, good shy good, shy good good good. <laughs> the girls. As meninas. Eu não sei. É a, <laughs> mesma. Ah, a mesma música. Ah, é a mesma música. É. Então o pior analyzing this. This chair. Just a hereditary. Um, no, no. chair. this, uh, this uh, prison? hereditary prison? Cadeia, né? Ah, é. Cadeia, né? Não é, é cadeira. É. Caguei. É porque ela não, tava cantando é, a versão... Que... Cadeira, ela, ela é de é praia. De praia. <laughs> Mas é, aparece, né? É que essa música ensina as pessoas a lidarem com o elevador. Porque essa... muita gente não sabe lidar com o elevador. Tá cadeira editária? É. Porque ela dá uma dica maravilhosa pra pessoa aprender a cara dele. Esperando a besteira que eu vou falar. Mas é sério, porque muita gente não sabe lidar com o elevador e aperta os botões assim, sabe? Sim. Então a pessoa tem que aprender que o de cima sobe e o de baixo desce. Olha. Tá, dã, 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 dã. <laughs> tem uma curiosidade é, então. sobre o Tony. Ele não tem retorno de vídeo, ele tá só fingindo que ele tá olhando. Ah. ah e a gente rindo aqui pra ele todo assim. Tá, ele ouve a tá gente. Tá clima, tá ouvindo então, então, porque a hora que eu comecei a falar da teoria é. maluca, ele parou e fez uma cara assim de. É, mas ele ele... atua to... bem. O Tony tem DRT de ator. Olha aí, ele ah. tem DRT de ator. Isso que você tá fazendo aí, que é ler as mensagens, isso é uma profissão? Seu se se me propõe ele, não tá é baixo, hein? ele é diretor, galera. Ele é diretor, sério. Ah, ele dirige, ele corta. Não tá vindo, Tony. Não, não tá, adora. não dá cara. A gente vai ter que acreditar na tua palavra. Tá bem baixinho. É muito baixo tarde inteira hoje. Melhorou? Ah, agora melhorou. Aí tá, indo, opa. tá pra ouvir. Ixi, agora tá vindo um Pode? Chiadaço. Mas eu pode falar, eu... mas fala. Agora vai. é a brisa do mar. Vamos ler mais um superchat é, e daí. E, quais são quem que vai lá? Né? Oh. Ah. Na verdade, tem alguns interessantes, mas vamos ver aqui. Ó. Oh, tá muito chiado né? sim mas... Acho, mas acho que, a que se você poder... abaixar, some tua voz. Tony, faz, faz o seguinte, mas manda essas perguntas que eu faço aqui hoje. De manhã a gente vê isso aí. Tá bom fechou, fechou. Aí, ó, aí, agora, foi, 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 agora, agora foi agora foi é, ah, aí, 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 maravilha Sim. tá vendo é o medo bom, o medo bom. faz o negócio ah, funcionar. milagres milagres estão sendo feitos ah. aqui Renata Vasconcelos mandou cinco reais e ela fala assim ó Olá gostaria de saber o momento marcante que as meninas passaram e perceberam a importância de existir um podcast com representatividade feminina Momento importante? Ah. Era pra gente essa pergunta? <laughs> não, era, era pra gente. As ah, outras não, né? Olha, te, eu, eu vou começar e as vai completando. Foi muito importante pra gente o primeiro momento em que a gente conseguiu aumentar a nossa porcentagem de público feminino. Uhum. Primeiro momento que chegaram pra gente depois de um mês e meio, dois, e falaram, ó, oh, a gente bateu 30% de mulher. A gente... uhum, tipo, foi... Incrível. A gente fez até mais festa do que quando bateu meio a meio, porque o... Lado do pouquinho que era para 30 foi uma conquista muito grande para gente uhum. é... quando a gente recebe relatos é, de mulheres é que é, viram no Vênus uma companhia diária e aí o momento aquele momento que para elas era um momento terrível do dia um momento sem nada para fazer nada para pensar elas utilizam o Vênus para pra preencher, né, esse tédio e tudo mais ou esse momento que não era tão bom antes. E aí as pessoas mandam esse tipo de relato pra gente. E um momento marcante recente foi o nosso um ano, sim, ao vivo no Clube Barbichas que a gente fez semana passada, é. né, que nossa, a plateia era mesmo um mix de do nosso público, nossa, não é? Maravilhoso. Porque tinham. Tinha, acho que tinha 50% de homens, 50% é. de mulheres mesmo. Nossa, foi lindo. E todo demais. mundo muito legal. Vocês começaram a fazer isso agora? Sim. Show ao vivo? Aham. Uh -huh. Então, a gente tinha feito em agosto um show mesmo. Não basta copiar o nosso cenário. Nossa <laughs> ideia também. Vocês fazer só vão show. na sexta. A gente ah? já fez, né? Não, elas fizeram, vocês fizeram em agosto o primeiro show. É, em agosto. É, a gente fez em Cê dezembro o já... primeiro. Ah, tá. foi depois, ó. É, a gente fez Mas, agosto pô, dois shows. Foi pelo tá? primeiro é, ano, brincar, agora o, o primeiro. Mas, do... Mas, e aí a gente ah. é, pretende fazer. porque Qual que foi a nossa ideia sobre isso? É, a gente sempre foi muito festeira. Desde que a gente chegou no Flow, os meninos até brincam com a gente que toda semana tem bolo salgadinho, uhum. porque a gente comemora até. Sabe? É dia do alface, e é, compra bolo, sabe assim? Uhum. É, então a gente resolveu fazer, e muita gente pedia: pô, leva a gente no estúdio para ver, leva a gente no estúdio para ver a gravação. Cabe, não tem como. Não cabe mais uma pessoa lá. Então a gente resolveu fazer, pelo menos uma vez, sei lá, cada dois meses ou um mês, sei lá, dependendo de como fluir, uhum. em um lugar onde as pessoas possam ir assistir uhum. a gravação presencialmente. Sim. E aí a gente optou por começar isso no nosso aniversário, que seria meio assim, ó. Venham pra festa, então. Vocês não queriam, então venham. E aí a gente fez lá. E foi lindo. Foi, foi lindo. emocionante. Deu uma dor de cabeça absurdo. Mas valeu a pena. É verdade. E vai ao ar isso também? Foi ao vivo. Vocês postam no canal? Já, não, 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 não. Foi transmitido. Foi, ao vivo. foi transmitido, ah, foi ao vivo. Tá. Mas tá é. no canal sim. E é no mesmo molde da... da como vocês fazem no A gente levou o estúdio. cenário. Ah, tá. a, gente a gente levou. levou a gente certo. fez nos mesmos moldes, só que a gente é, trouxe mais convidados para ter uma rotatividade maior e a, e a pessoa não ficar entediada. Tem uma interação com o público? Tem. A gente abriu a abriu Principalmente pergunta. antes de abrir a câmera. A gente ficou bastante conversando com a galera, brincando, Sim. interagindo bem, porque a gente entende assim: quem foi até eu lá. Fazer... Claro. Vai lá, Onde é? é? Primeira. Deixa eu abrir Chia. essa porta? Que ela é mais eu não, não tô mais conseguindo puxar minha cadeira pra frente. Você consegue passar? Uh -huh. É. A gente entende assim que a galera que foi lá Isso, é muito fã, ele... né? E a gente já Sim. não tá podendo por conta da, da pandemia e tudo mais uma proximidade tão grande, né? Do, do abraço e tudo mais. Então a gente antes de abrir a gente ia começar às oito a transmissão. Então a gente foi pro palco umas vinte para as oito e aí ficamos lá conversando com a galera, perguntando Sim. o que, que eles gostam, o que, que não gostam, batendo papo mesmo, falando sobre episódios legais e relembrando coisa e eles pedindo co... e a gente brincando. É, e aí entramos no ar e depois que acabou de novo a gente ficou lá um tempo, de novo a gente não tá podendo ainda fazer o atendimento que eu pelo menos adoro tipo, receber todo mundo, abraçar tirar foto, a gente não tá podendo, mas o que a gente fez foi, olha, a gente vai ficar no palco, a gente tava sem máscara, né porque a gente tinha acabado de fazer a apresentação e então tava todo mundo de máscara a gente falou, então vamos fazer assim, a gente continua aqui no palco, vocês podem ir parando aqui na frente e a gente posa Daqui, né? O tanto quanto possível. Meio que uma selfie e a gente de longe. Mas foi o que deu para fazer nesse momento. A gente espera do fundo do coração que em breve as coisas melhorem e a gente possa. É. Não, vai rolar, pô. Depois da Omicron só vai ter mais duas variantes. Enfim. Mas de fato as coisas estão melhorando, né? Eu digo assim: tem muito número ainda, eu sei. Tem aí. Quem não pegou, caiu nessa, né? Quem tava escapando, tipo, Pegou, chegou a pegar? Eu peguei. É? Peguei. Mas então, mas isso que eu tô falando, ah, quem pegou a mais recentemente já vacinado, primeira, segunda dose e tal, não, não sofreu tanto mais, né? Não, sim. É aquela tensão mais... do começo, é, é claro, ultimada, é claro. É assim, claro, é claro. Agora é assim, ai, ah, droga, peguei. É, né? É. Então, um pouco assim, né, é. agora. É. Não, não que... mais, tipo, talvez então, eu morra, né? Então, a, ainda é. existe. Existe o risco. Mas a, a gente conseguiu, é. né? Enfim. Trata isso como um, um problema e não um, um pavor, Sim. né? É um problema ainda, mas aí, antes era apavorante, né? O okay. que? É, o fato de pegar Covid agora. Uhum. Porque eu tava falando da gente não conseguir ainda atender as pessoas, uhum. né? No, no, no show. Mas a gente pegou, Chegou um a pegar Pegou, Yasmin? O okay. quê? Covid. Eu peguei. Covid. Eu peguei. peguei pegou em agosto. Também? Peguei. Em é? agosto do ano passado. E aí, pra vocês foi, foi como? Foi, foi tranquilo. Eu, os meus sintomas foram moderados, então estava tranquilo em relação a isso. Só um, dois dias que eu fiquei malzinha, mas mesmo assim eu participei do Vênus remotamente pelo telão lá da minha casa. Participei, não participava ativamente, né? não ficava interagindo o tempo todo, mas fazia interações pontuais. Aí foi bem legal. Então não ficou com nada, não? Então tive sintomas. Não, depois. A tal da nevoa é, é, o olfato, o É a caralho. única coisa. É, eu perdi. o fato O fato paladar. A única coisa que, do meu olfato que ficou diferente até hoje é que o cheiro ruim para mim, todos têm o mesmo cheiro. O cheiro Até ruim. hoje isso? Sim, o cheiro ruim para o cheiro do rio Tietê tem o mesmo cheiro do Caramba. cocô, que tem o mesmo hum. cheiro da, do lixo, o mesmo idêntico. Caramba. Feideira. Caramba. Mas se fosse identificar esse cheiro, ele seria mais parecido com qual desses? Com o Rio Tietê. É? Infelizmente. Caramba! Tava aquela cratera hein? lá? É? Deve ter esse cheiro aí. <laughs> ah, é? Aquela é. cratera que abriu, né? É. Que bizarro, hein? Cara? É o mesmo cheiro, mesmo Assustador cheiro. Assustador aquele vídeo, cara. Caramba. Tipo, todo cheiro ruim pra mim tem o mesmo cheiro. Isso nunca vai melhorar? Vai, acho que vai, sei lá. O médico falou alguma coisa? Não? Hum. Ué, hum, não, bem, não, que foi assim. não, é. não tem problema, assim. Sim, tudo bem. Ainda bem pelo menos é um mau cheiro só. É, né? eu não é. quero sentir todo. É. Pelo menos é um só agora, né? É. Não quero sentir todo o mau cheiro. Não virá sommelier, né? De é, mau cheiro. É. Exatamente, é exatamente. <laughs> ó, o André Trazi mandou 10 reais e fala assim, ó. Yaz e Cris, admiro vocês demais. Uma dúvida: o que vocês fazem quando estão meio para baixo, mas precisam seguir com o dia? Beijo, boletos: né? olha <laughs> os seus boletos. <laughs> Porque te dá uma motivação. <laughs> nossa, menina. Nossa. É, mas, nossa, direto acontece comigo de eu estar num dia muito cansativo, assim, que eu tô sobrecarregada, sob muita pressão. Só que não existe não, não fazer ah, a, é. uhum. a, as coisas do meu dia. Não existe desistir, entendeu? Então eu falo, vai lá, garota, quem é minha campeã? Fico tentando me <laughs> animar e, e depois eu vejo um... De me reorganizar para que em tal dia eu consiga descansar e colocar todas essas coisas no lugar. Porque não adianta, cara. É o que você gosta, é o que, é o que tá rolando certo para sua vida, então vai e faz, porque você tá tendo uma oportunidade bonita para caramba uma, uma oportunidade de mudar a sua vida. Então, isso aí, essa tristeza é momentânea. Ou você faz uma terapia, ou você se reorganiza aí. Certo. Bom, pra mim tem duas coisas. A primeira é minha filha, que não, não tem. Assim, não tem desânimo, porque a minha motivação é muito maior do que qualquer desânimo. Então, de verdade, assim, é... se eu acordei e tô cansada, eu não tenho tempo de pensar que eu tô cansada, eu só vou. Eu vou cansar. aquela coisa assim: se você der cansado, vai cansada mesmo. É isso, eu Sim. só vou. E a outra coisa é que eu fui professora durante 10 anos e nunca foi o meu dom, nunca foi, eu não gostava de dar aula. E então, eu sempre penso assim, cara, eu trabalhava. Tanto tempo por dia, ganhava X, hum. era infeliz. Hoje eu tô trabalhando dessa forma com o que eu amo, ganhando Y. Então eu não posso reclamar uma vírgula. Sim. Uma vírgula. Uhum. É só agradecer, agradecer, agradecer e trabalhar com um sorriso na cara. Sim. Tá perfeito. Tá lindo, Sim. sabe? Mas claro que, a gente, que se, a gente tem que se permitir também ficar triste em algumas situações, não é? é... Sabe, passar a tristeza por baixo e vamos que vamos, motivação e felicidade. Não, eu, eu, eu tiro um tempo pra ficar sozinha e me permitir sentir o que eu tô sentindo também, senão eu, eu enlouqueço. Mas. Eu já não faço. É mesmo? Não faço. Acho que se eu fizer, eu fico. Ah, fica <laughs> 10 anos! Gente, eu volto! Não, eu faço, eu faço sim, porque senão eu enlouqueço e parece que tá tudo mascarado e tudo perde o propósito, porque. Como assim eu tenho que ser feliz sempre? Eu não tenho que ser feliz sempre. Tem dia que eu chego no Vênus e estou mais quieta, mas na minha. Não tenho que fingir que tô feliz, sabe? Eu sei que você não faz isso, não finge que tá. Mas é mais um negócio de Gente, acho que eu sou meio psicopata. Não me abalo emocionalmente, assim, desse jeito. Eu me abalo. Sociopata. Mas é. Psicopata. Não, mas sociopata, eu acho que é mais uma pessoa que transita normalmente pela sociedade. Não Uma psicopata mata, né? Sem uhum, Me dá a chance. <laughs> ela ela, ela sabe o que ela é. é. Não, mas eu, eu não tenho isso mesmo, não. Eu tenho. Não. É, então, a ausência de sentimentos, assim, de remorso, compaixão. É... Compaixão eu tenho. Não, sim. Eu só tô. Não, eu não tô me não, não. Eu, eu tô, tô, eu tô fazendo um bingo mental. Pode, pode mandar. Eu, tava eu fazendo um tô fazendo um bingo mental. De são. Mas. São mais de psicopatas, quando você analisa um caso que existe alguém. Não quer dizer que você, por ter isso, você é um psicopata, um sucesso, uhum. mas quando você analisa o histórico de psicopatas, alguma coisa, eles têm esses traços tipo, comportamentais. Tipo, todo psicopata é isso, mas nem todo mundo que isso, tem isso é um é, psicopata, é. entendi. Se você gostava de torturar animal. Não, Deus me era livre. Pequeno, Não, tá, nem. Isso é, isso é um sinal clássico, assim, é. de que provavelmente a, a pessoa vai ser, ou tenho algum pé na uhum. psicopatia, entendeu? Uhum. Mas é. é não, meu negócio é esse mesmo. É, eu não sei, pode ser. Agora posso estar tá meio é, poliana aqui, mas eu tenho isso mesmo. Eu falo isso com alguma frequência. Até o dia que eu fui lá no no podcast do JJ eu falei bastante sobre isso. Eu, de fato, sou uma pessoa muito grata. Então eu sempre tendo a olhar o copo meio cheio sempre. Então é, não é que não tem coisas que não me deixam triste. Tem, mas eu sempre tendo a falar assim. Ok, isso é o suficiente. Tipo assim, ó, eu tenho todos esses motivos aqui para estar tá muito feliz. Aí eu olho pra esse motivo e falo, foda-se. Você é muito pequeno. C você uhum. é muito pequeno perto disso tudo aqui. Então é, é, eu acho que é mais por esse lado do que o fato de, de é, não sentir a tristeza, sabe? Uhum. É, é meio que um olhar e falar assim, cara, mas sério, Cris? Você jura? Olha a tua vida. Olha tudo que tá acontecendo. Olha que legal. Olha a tua filha com saúde. Olha a tua casa. Olha que. Seus uhum. amigos. É, isso isso não, não colocando na mesa fatores como doenças psicológicas, depressão, claro, ansiedade, claro, claro. síndrome do pânico, que apesar da pessoa saber tudo o que está acontecendo de bom na vida dela. É, as ela... mentiras do século XXI, né? Essas doenças, né? <laughs> Eu sei que você tá. Ele está afim, a... ele tá afim. Daqui tá a pouco vai quebrar a, a de Ele acha de que a gente não conhece. Vocês tem alguma religião, alguma coisa assim? Não sigo nenhuma religião, mas acredito em Deus. Também. Eu também, eu também. Uhum. Acredito bastante, sério, eu juro. É? é? As coisas que aconteceram na minha vida, eu meio que não. Não acho que é. Sabe? Você vai. Achar que você tá em controle absoluto Nunca de tudo que sorte. acontece na sua Sempre vida e de todos os passos que você dá, você tem um controle absoluto de tudo. Pode não ser Deus, pode chamar de universo, energia cósmica, qualquer coisa, mas alguma força. Eu também acho. Que seja. que não é você exatamente que tem controle de tudo, entendeu? Tem alguma. você delega essa, esse poder para alguém que está acima de você. Se você não tem uma mínima conexão com nada espiritual, para mim é. Não tô dizendo que você pode ser assim, mas eu acho que é uma existência que é meio falha em vários uhum. sentidos assim, então eu não sei. Uhum. -se, só eu. Só assim, pode a ser, ser estético. É, pode ser cético, pode ser, né? Mas é. se você não se conecta com nada, é, aí com já nada é um problema. eu acho meio estranho, entendeu? Mas também Mas existem essas pessoas Então, É. Tudo certo. Mas eu tenho certeza que eu vou lá pro céu. <laughs> Deus assim. <laughs> Dá mais um chuca-chat aqui. Vai lá, Bora. Ó, o Vinícius C mandou 10 reais hum. e fala assim: ó, só queria dizer que a Cris ganha toda e qualquer discussão, <laughs> viu? Bento, <laughs> aprenda a estar errado é ok. <laughs> curva evolua. A mentira é uma merda sempre. Caramba, acho é que isso. Oh, é isso. Como é o nome? Como é o nome? Vinícius C. Vinícius, obrigada pela, pela mensagem, obrigada pelo carinho. Eu não ganho toda e qualquer discussão, não. Às vezes eu abaixo bem a minha bolinha, mas é eu não tenho dificuldade de perceber, de, de admitir quando eu tô errado. É que dificilmente eu tô, mas <laughs> só foi pra você irritar o Beto. Mas... <laughs> Se sentindo para obter informação de uma pessoa que você está torturando para ela não explodir uma bomba num lugar e você tem que mentir, você fala já prendeu todos os meus comparsas, o cara sendo torturado já, cara, você ultimo, te... mas você não prendeu ninguém, mas você tá mentindo para salvar milhares de vidas, tá? O <laughs> <Ele risos> cara foi pra ele outra estava... uma, uma situação em não. que a mentira seja boa. Não, o episódio que a gente tava discutindo isso, a situação que ele inventou, o que que era mesmo, Tony? Era, era inacreditável, se atropelasse alguém, daí você visse para não chamar a polícia. Que ia acabar com a minha vida, chamar a polícia porque eu atropelei uma pessoa. Daí você disse que a pessoa era um pedófilo, e tinha uma carta de uma criança. Eu falei, cara, qual que situação é essa, Bento? Bento assim, colocar... Se eu estiver é. torturando uma pessoa é. para ela me contar uma coisa, é. eu não vou mentir do tipo, é. eu já estou contando. Eu vou cortar um dedo dela de verdade, eu não vou mentir. Eu corto um dedo de verdade, assim, ó. Enfim. Fugindo que você vai cortar. Não. Pra ela confessar, você não precisa ir aos bias de quatro. Não, pra mas eu não quero mentir. ir às vezes de fato. Porra. Bento, eu Cara, quero. Outra sala para. Eu quero ir às vezes de fato, você não está entendendo? Eu sou ruim. Essa foi só para perturbar ele. É, meu Deus. Vai lá, Tony. Vamos lá para a próxima. É... Deixa eu ver aqui. NER mandou cinco reais e fala assim... Boa noite, meus queridões e queridonas. Boa noite. Boa noite. Eu de saber como foi para as duas conversarem com o Toquinho. Vocês ficaram tensas? Amei aquele episódio. Nossa, tensa a gente não ficou, mas a gente ficou muito feliz, é. muito grata de foi ter essa honra. oportunidade. Foi uma honra trazer o Toquinho, um artista desse porte, para poder falar... Da relação dele com a música, explicar o significado das músicas dele. Foi de uma, de foi, uma nobreza, foi. de uma pureza, trazer, poder trocar essa ideia com um toquinho. Eu não tenho nem palavras, às vezes eu olho assim a situação de fora, eu vejo a minha vida, o que está uh -huh. acontecendo de cima, e eu fico, não é possível que você está tendo essas oportunidades não é possível que isso está acontecendo total, mesmo total. eu sou um, eu tô me sentindo muito assim mas sou muito grata por ter tido essa, essa oportunidade de trocar ideia com o Toquinho um cara um, um gênio da música eu tive isso no Pix Show de Halloween também mas foi pelos piores motivos mas eu achei um episódio bom depois que eu saí <laughs> de fora do meu corpo e vi de fora mas enfim vai lá o to... anão to... Toquinho não Toquinho Toquinho Oh, o Pericles Rodrigues fala pro Bento assim Mandou 5 reais e fala assim ó, Bento, opinião é que nem bunda, cara Todos podem dar se quiser Quer responder? É, Você tem a ver comigo, cara Eu já não falei isso 300 vezes aí Na conversa, que opinião cada um pode ter a sua Ué, eu acho que alguém tem que ter a minha opinião Que eu nunca achei isso Nunca disse isso. Não, mas de repente ele falou de um jeito que pode ser um convite É, provavelmente foi isso <laughs> essa frase é uma batida aqui, não sei o que, né? o Gabriel Matos mandou cinco reais e fala assim, ó, por favor, façam uma camisa com a imagem de uma caneca escrito, isso é um copo com alça. Frases geniais do Bento. É. Pra mim, isso não é uma caneca, isso é um o copo com alça. alça. Não, isso tem que ter. Isso tem que não ser Isso Porque tem você, que ter. Você vê a lista de coisas que saem dessa por episódio? Mas olha, Legendais isso vai ter até... Isso é uma caneca. Isso é um copo com alça. Ó o formato, é verdade. É verdade. Isso aqui é um copo. A próxima caneca do manhã vai estar escrito. Isso não é uma caneca, isso é, um é um copo. É um copo com, com alça. alça. Boa ventura. É <laughs> <laughs> temos mais, tem, mais torneios. Temos mais três aqui, ó. Tá. É o Post Rostless Videos. Mandou 10 reais e fala assim: dona dos olhos que roubaram o brilho das estrelas. E escondeu o sol atrás da franja. Mentira, a Cris é linda. Vontade de guardar na prateleira. Manda beijo pra mim. Wallace Oias. Oh yes. O Wallace, um beijo para você. Eu, eu não entendi se foi é, uma ofensa ou um elogio, porque foi tão confuso. Roubou o sol, botou é. não sei o quê. Escondeu atrás, atrás, é. Mas, obrigada. <laughs> Ficou um pouco confuso. Eu achei que era o Bento explicando o que é uma caneca. <risos> <risos> aí, é hater? Né? É, não sei se é por... Não, tô brincando. Obrigado, Wallace, pelo carinho, de verdade uma declaração de a, outro, galera, a galera fala é é, que eu uso. Eu, eu gosto da franja. A galera fala que eu uso franja para esconder a testa grande. Eu falo, gente, não dá para esconder, porque é só você medir o tamanho da franja que dá para saber que a é testa grande. É, não tá, tô escondendo é... a testa grande, entendeu? Eu tô enfeitando. É, não, só. Você é bonita, Cris. Muito pô, obrigada. É, eu não tá acho. flertando comigo? Não, não. <risos> Falando <risos> a verdade, pô, vocês <laughs> duas são bonitas, só que são diferentes, né? São estilos uma beleza, beleza exótica que, que você fala que é, ela eu, eu não falei nada disso eu falei que as duas são bonitas têm estilos de beleza Muito diferente obrigado. igual é laranja e maçã não tem um melhor são duas coisas diferentes igualmente boas mas não dá para comparar entendeu é ótimo <laughs> Oh, o André mandou dois reais e fala assim Bento, sua voz é uma extensão do meu cérebro. Obrigado. Coitado. Oh. Só... <risos> <risos> Obrigado, Yasmin. Que vacilo. Eu... É maravilhoso, cara. É. Essa é muito rápida. Muito, muito. É. E por último aqui, ó, é. hoje o meu irmão, Marco de Laete, oh, É de verdade seu essa. irmão? irmão de verdade. E é irmão do Tony. Ele fala assim, ó, e, ah, se tivesse de escolher uma das opções, seria podcaster, iria para a carreira musica musical ou viveria fazendo as imitações? E pergunta para a Cris também, qual foi o fritada que mais você curtiu fazer? Rapidinho, mas já, já dá para vocês viverem só de podcast, né? Se a gente precisasse parar todo só o resto, daria. Pode? Com certeza. É? Com certeza. Bom, bom parabéns. Bom. Daria bom. sim. Mas... é que não a precisa, ah, sim. É. a gente não precisa porque... para as outras coisas é. que a gente faz. E, e sobre as, as profissões que ele perguntou, a única que eu acho que eu não seguiria é imitando vozes apenas, porque chega uma hora que você não quer mais imitar, né? As, as mesmas vozes. Eu não acho que eu não seria uma imitadora profissional, porque não é a, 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 a a vertente da arte que mais me deixa feliz. Mas em direto, Gui Santana Se ele, se ele é feliz. <laughs> Você def... Não, pra mim, para mim não dá. 80, pra, mim, pra mim não dá. Eu gosto de fazer brincando quando alguém pede, ou se eu te sentir vontade de imitar, imitar uma pessoa, imitar a voz do Google, imitar o Cebolinha imitar personagem, aí sim, mas viver disso, por enquanto, pra mim não é uma. uma nem, não tenho desejo disso, não. Agora, é, ser podcaster e seguir carreira na música, eu, eu toparia fazer os dois ao mesmo tempo. Não, não. Só Ele pediu escolher pra escolher um... uma. Ah, daí eu não quero escolher. Mas No momento, a Yasmin de agora, do dia 3 de fevereiro, meia-noite de 17, escolhe podcaster. Ah, tá. <risos> <risos> Crist... Ele falou pra escolher uma. Escolhe! <laughs> escolhe, ela ou eu? eu estava mentindo <laughs> essa mensagem, não é do irmão do Tony, é do Rick tá. <laughs> <laughs> capaz, capaz, que ele falou que, que só pode ser uma coisa. Se você não se dedicar, Mas a gente... se você não se dedicar 100% é. pra música, você não vai ser um artista da música. A gente já conversou gente... até sobre isso. E sobre a possibilidade, assim, de... É, daqui um tempo, a Yas precisa viajar fazer show, por exemplo. E os shows voltarem de comédia, que não voltou ainda como é normalmente. A gente já conversou sobre isso, assim, cara... O quanto a gente precisar se movimentar nos dias da semana que a gente estiver livre, para que o Vênus continue sendo uma possibilidade Sim. e os nossos sonhos continuem acontecendo, uhum. a gente vai fazer. Então, vamos lá. Vai. Igualmente, o Vênus está sendo um sonho. É. Entendeu? Porque a gente então, sempre quis... Os individuais, né? É, Fora exato. os que a gente tem junto. Então, exato. por exemplo, hoje a gente faz cinco Vênus na semana. A gente não tem tá obrigação de fazer cinco. A gente faz, a gente ama e a gente quer continuar. Mas se se. Se tornar inviável uhum. continuar com cinco, a gente cai para quatro, porque sexta é um normalmente show, sexta, sábado, domingo, uhum. ou, porra, na segunda ou na terça, é mais tranquilo para mim. Vamos aproveitar a terça e gravar sempre de sexta, ou da sexta sempre se gravar. Não tem como a gente prever o como vai estar tipo, porra, e, aliás, pode gravar um, um EP e bombar para caralho e ter show sabe aqueles caras que tem 40 shows no mês que não tem nem dia ah. para ele fazer tanto show? Uhum. A gente vai ter que dar um jeito, a gente vai ter que espremer aí, mudar o vênus de horário, vai para amanhã, alguma coisa a gente vai ter que fazer. Sim. Mas é, nesse ano que a gente passou, surgiu coisa para mim surgiu coisa para Yas que já deu para a gente entender que a gente vai fazer o possível para que cada uma possa continuar realizando aquilo que acredita e a gente vai ser flexionar tanto quanto for possível, ainda que isso signifique gravar dois por dia que a gente já fez. Sim, pô, que bom. É fora, dois por dia é fora, <laughs> né? Voltou a reta. É, é, fazer dois por dia, por dia, dia volta, a gente né? quase fritada ficou maluca. Ah, ou fritada? Ah, é verdade. Ai, gente. É que, assim, não tem um, um que eu gostei muito. Tem piadas que são queridinhas minhas, assim, que, que se espalharam, sabe? Tem uma que. Eu, eu tenho diastema, originalmente. O meu dente de fábrica tem diastema, que é aquele, pra quem não sabe, o dente separado da Madonna, da Laura Paulzini, hum, aquele vãozinho. Não tem mais. Não, porque eu fechei. Ah. Mas eu tinha. E aí, quando a gente foi profetizada <laughs> na TV, porque eu falei, meu dente é de fábrica, ou caceta! Sim, sim, claro. É, quando, eu, quando a gente foi pra TV, eu nunca me incomodei, mas quando a gente foi pra TV, quando a gente começou a gravar e fazer os takes e tal, aquilo me incomodava porque parecia muito maior do que era na TV. E, e, e o vão ficava escurecido no meio, sabe? Porque, né, a boca fechada, é. a boca uhum. ficava, não ficava harmonioso. E eu resolvi fechar. E aí eu era chefe de roteiro, então eu recebia as piadas de todo mundo. E aí o Vilela tinha uma piada comigo. Quando chegou as piadas dele, a, ele mandou as piadas. E eu li que ele tinha uma piada com isso. A piada era muito boa. Eu desmarquei e eu fiz o programa com o dente separado pra ele poder usar a piada. Então, assim... Uhum. Tudo pela piada sempre, até o fim. E a piada era muito boa, porque ele falava assim... É, o vão no dente da Cris Paiva é tão grande que quando o, cara foi quando o cara vai beijar ela, ele ouve uma voz assim... Cuidado com o vão entre o dente e a plataforma. <risos> <risos> eu falei, não dá para perder essa piada. Essa eu acho muito boa. É, teve uma que é a piada mais curta do Fritada, que foi minha com o Diogo. Porque a gente. As piadas com o Diogo é sempre dele tá, velho, dele tá muito velho. Dele tá muito velho, dele tá muito velho, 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 velho. E a gente faz muita piada com isso. E aí ele me sacaneou para me chamar no púlpito. Quando eu cheguei no púlpito, eu fiz assim: Diogo. bença, Diogo. <laughs> Por isso. Tipo, chamando de boa pra caralho. Uhum. É, e tem uma que a gente tem muito orgulho de ter feito, porque a gente fez essa piada pra Bruna Surfistinha falar. E essa piada só cabe ela falando. Porque a Bruna, todo mundo sabe da história dela, né? Ela foi garota de programa. E você entende que, oh, oh, para ela, é, o, o puta não é uma ofensa? Foi uma profissão, né? De, de, ela, ela trabalhou como isso. É diferente de você falar pra alguém que não sim, é, sim. né? Uhum. Então, para ela, essa palavra tem outro sentido. Então, é uma palavra que realmente só caberia a ela falar. Uma, uma, uma piada. Que foi assim: a esposa do Vilela, ela é modelo. Então, a gente fez uma piada pra Bruna que a base da piada era só ironia. Era uma frase e ela dizia assim, a mulher do Vilela é modelo. Modelo, já falei muito isso. <laughs> e acabou. Tipo, ela não disse nada, não teve a, não teve a ofensa. A ofensa tá na tua mente aí, uhum. que entendeu o que eu quis dizer sim, com isso. Sim. Então, são mais pontuais, são piadas queridinhas. Dei três exemplos, é isso. Então, qual vai ser o... Tem alguém que... Grande assim, vamos dizer que tá agendado já para você, alguma entrevista ó, que seja maneira, assim. Todas são, mas algumas um que chamam mais a que atenção. tá prestes a realizar, né? Qual que você disse? Do dia 15. Ah, desse mês? É, é que a gente. Foi um que a gente foi bem atrás, assim, de conseguir. Mas tem os nossos dos sonhos, né? Quem que é? Tem os, os nomes dos sonhos, assim. Quem são esses? Tem os comuns, uhum. que é, por exemplo, Fernanda Gentil, que a gente quer a gente desde. Queria do... muito. É. Ela é uma que a gente quer muito. A Glória Maria, a, a Xuxa. A Ana Carolina. Ana Carolina. titãozinho Chororó. É, eu Mas tem algum Nossa, que vocês falou. possam falar que já tá agendado? Já está agendado. É, é, pra num futuro próximo já. É chato falar de gente que tá agendada. Não pode falar, ué, sabe, o que então, ah, sabe o que acontece? Então, sabe o que acontece? Porque desmarca isso? Não, não, não é nem isso. É porque assim. É... Tem uma surpresa. Tem... Não é nem isso, não. Tem uma galera. Que eu não sei porquê, mas fica meio que mirando e tentando colocar hum, tá antes. Né? Hum, só que... hum. é. Entendeu? Então, assim, tá. é, e de verdade, eu não, eu não veria problema nisso se fosse natural. Porque eu entendo que são programas diferentes. Então, eu sempre dou esse exemplo. Tipo, a Anitta vai na Fátima Bernardes, vai no Faustão, é outro Outra programa. Coisa. Ela vai participar dos. Ela vai fazer uma novela, ela vai fazer não sei o quê. vai ter outro papo com a pessoa. Mas tem gente que parece que fica. Olha a agenda e corre para encaixar antes da data que a gente teria. Se uhum. fosse natural não veria problema, mas não é. Uhum. é. É uma busca pelo ineditismo. E aí ficou, oh, é um isso saco! Vai viver uhum. a tua vida, sabe? É, e gente, tem gente, tem esse sabe. meio esse segredo para não dar. É, esse... Então a gente não fala. Assim, mas espera aí a agenda que, que vai sair. Entendi. Esse mês tem e março tem também. Nossa, muita tem. gente. É? É. Não, hum. muita gente eu sei, mas não muita gente que a gente queria muito. Isso hum, aqui, isso aqui. É. Saquei. é. é. Pô, que bom. Vou ver. Não gostou da nossa história? Gostei, mas ah, Não. Queria saber um nome só. Não, alguém. é que mas eu, tudo eu, bem, eu, relaxa, mas eu expliquei bem. o porquê. Eu acho que eu, falo eu já para entendi. do ar. Não, mas tudo bem. Já entendi. <laughs> tudo bem. Desculpa. Sim. É não, copo. Não, é copo. Eu sei, eu sei. É copo. Isso é um copo. <laughs> mas era só. Era... Só queria saber e se. Pra ele, alguém. pra ele, talvez nem vai fazer sentido, sabe? Ele é. vai falar, É. É, foda-se. <laughs> é, mas, viu, deixa eu te falar. Isso é um copo e mentir é bom. Mentir Mentira, Débora. Tá bom. Obrigado. Esse tá mais, mais aliviado agora. Tô, claro, pô. Sabia <laughs> que mentira era bom. Não <laughs> Não sempre. É, pessoal, chegou aquele momento de vocês pegarem seus copos com alça aí na casa de vocês. Tomar aquele chazinho antes de dormir, né? E a... Pô, muito obrigado por terem vindo aí, de verdade. Foi muito engraçado. Valeu, valeu. E se essa é a, sua primeira... se é a sua primeira vez, desespenhou. Então, estão sempre convidados, oh, voltem. Obrigada, é, cara, obrigada. obrigada é, sim, claro. E a gente vai lá, né? É claro, assim, claro. Então, tá é, marcado? Sim, tá, claro. tá marcado, eu acho. Não, né? A Dani ma tentou marcar, quando estava de férias, ela falou que ia remarcar. Eu acho que agora é março vocês falaram que vai ser sua mulher, né? É, mas então, tem um fevereiro é, inteiro no meio, Antes inteiro, de março, é. tá? É, é, então não. Estamos, Estamos aí, Bom, a gente, receberem é. a gente. o inteiro inteiro não, que a gente, a gente já tem umas datas já fechadas, mas tem, é, não, digo, temos datas agora. Tem um inteiro, né? fevereiro inteiro antes de chegar ao mar. É verdade, é uma Que verdade. humilhação, hein? <laughs> E se inscrevam vocês lá no canal do Vênus, tá Sim. bom? É, Por claro, favor. Pô. Se inscrevam Adão, lá né? que a gente tá rumo aos 700 mil inscritos. A gente faz todo dia, segunda, sexta, às vezes sábado, às vezes, domingo. Então fica de olho também. Às na vezes nossa ao agenda. vivo no teatro? É, então fica de olho que você pode acompanhar ao vivo o Vênus também. Às vezes é lá no arroba o Venus Podcast pra ficar ligado na nossa agenda. É isso. Show. Obrigado, garoto. Ela encerra bem, né? É, não. Você mudou viu? bem. Mas... É, claro, e se inscrevam aqui no, no canal do Ben Yuri, se você não é inscrito. Valeu. Obrigado <laughs> Tá bom? E sigam lá, ó. Yuri M Moraes. Oh, Moraes. Moraes. Yuri Moraes, Moraes. Bento <laughs> Ribeiro. Aquele cara da MTV, né? Aquele lá tá que, que eu via na vida <laughs> da Madalena. <laughs> da padaria. Tá bom. Valeu, galera. É isso. Beijo. Então, vamos pra casa. Beijo. A gente diz com cuidado, hein? Acabou. É isso. Valeu. brasileira mamão